17. Brad estaciona na esquina às dez e cinco e toma o cuidado de colocar moedas o suficiente no parquímetro para a bandeirinha verde com as letras Max aparecer. Afinal, foi uma multa de estacionamento que denunciou o serial killer filho de Sam. Ele pega uma sacola de pano no banco de trás. Na lateral há as palavras Crozier e Recicla. Salve uma árvore! Dentro está a coisa dois, descansando em cima da caixa de sapatos Mephisto. Ele dobra a esquina e anda rapidamente pela funerária Soans. Só mais um cidadão com um compromisso matinal. Seu rosto está calmo, mas o coração está martelando como um motor a vapor. Ele não vê ninguém fora da funerária e as portas estão fechadas, mas ainda há a possibilidade de o ex-policial gordo não estar com as pessoas lá dentro. Ele poderia estar em uma sala nos fundos procurando gente suspeita, em outras palavras, procurando por Brad. Ele sabe disso. Quem não arrisca não petisca, docinho murmura a mãe. É verdade. Além do mais, ele avalia que o risco é mínimo. Se Rhodes estiver comendo a puta loura ou querendo comer, não vai sair do lado dela. Brad da minha volta na esquina mais distante, volta andando e entra no estacionamento da funerária sem hesitar, escuta uma música baixa, alguma merda clássica, vê o Toyota de Rhodes parado perto da cerca nos fundos, de ré, pronto para uma fuga rápida quando as festividades acabarem. O último passeio do velho Dete após. Pensa Brad. Vai ser bem curto, colega. Ele vai para trás do maior dos dois rabecões, e quando o veículo o esconde de qualquer pessoa que possa estar olhando pelas janelas da funerária, ele pega a coisa dois na bolsa de pano e puxa a antena. Seu coração está disparado. Já aconteceu antes, mas só algumas poucas vezes, de o aparelho não funcionar. A luz verde piscava, mas a tranca do carro não abria. Era algum defeito aleatório do programa ou do microchip. Se não funcionar, coloque a caixa de sapatos embaixo do carro, aconselha a mãe. É claro, isso funcionaria do mesmo jeito, ou quase do mesmo jeito, mas não seria tão elegante. Ele aperta o botão. A luz verde pisca. Os faróis do Toyota também. Sucesso! Ele vai até o carro do ex-policial, como se tivesse todo o direito de fazer isso. Abre a porta de trás, pega a caixa de sapatos na bolsa de pano, liga o celular e coloca a caixa no chão, atrás do banco do motorista, fecha a porta e segue em direção à rua, obrigando-se a andar devagar e com firmeza. Quando está dobrando a esquina do prédio, Deborah Ann Hartsfield fala de novo. Você não se esqueceu de nada, docinho? Ele para, pensa, volta até a esquina do prédio e aponta a antena da coisa 2 para o carro de rodes. Os faróis piscam quando a tranca se fecha. 18. Depois das lembranças e de um momento de reflexão silenciosa, para ser usado como vocês desejarem, o clérigo pede a Deus que os abençoe e guarde de paz Há um farfalhar de roupas, programas são guardados em bolsas e bolsos de paletós. Holly parece bem até estar na metade do corredor, mas então seus joelhos cedem. Rod escorre com uma velocidade surpreendente para um homem grande e a pega antes de ela cair. Seus olhos se reviram e por um momento ela fica à beira de perder a consciência, mas logo eles voltam ao lugar e recuperam o foco. Ela vê Rhodes e dá um sorriso fraco. —Rolly, pare com isso! —diz a mãe com severidade, como se a filha tivesse dito um impropério jocoso em vez de quase desmaiar. Rhodes pensa que seria um prazer dar um tapa com as costas da mão na bochecha cheia de pó de tia C. Talvez fizesse ela acordar, pensa ele. —Eu estou bem, mãe —diz Holly. —E para Rhodes, —Obrigada. Você comeu alguma coisa no café da manhã, Holly? Pergunta a ele. Ela comeu aveia, anunciou tia Charlotte. Com manteiga e açúcar mascavo. Eu mesma a preparei. Você adora ser o centro das atenções, não é, Holly? Ela se vira para Janelle. Não precisa ficar esperando, querida. Henry é inútil nesse tipo de coisa. E eu não consigo receber essa gente toda sozinha. Janelle segura o braço de Rodgers e diz. Não estava esperando que você fizesse isso, tia. Tia Charlotte dá um sorriso tenso, sorriso de janela, em resposta é brilhante. E Rhodes conclui que a decisão dela de dar metade da herança para os tios é igualmente brilhante. Depois disso, ela nunca mais vai precisar ver essa mulher desagradável de novo. Não vai nem ter que atender às suas ligações. As pessoas emergem sob o sol matinal. Na calçada, há uma conversa sobre a cerimônia ter sido linda, e as pessoas começam a andar para o estacionamento nos fundos. Tio Henry e tia Charlotte fazem isso com Holly entre os dois. Rhodes e Janelle vão atrás. Quando chegam nos fundos da funerária, Holly, de repente, se solta dos acompanhantes e se vira para Rhodes e Janelle. Posso ir com vocês? Quero ir com vocês. Tia Charlotte, com os lábios comprimidos até quase sumirem, surge atrás da filha. —Já aguentei suas reclamações o suficiente por um dia, mocinha. Olhe, a ignora. Segura uma das mãos de Rodes em um aperto gelado. —Por favor, por favor. —Por mim tudo bem, diz Rodes, se Janelle não se importa... Tia Charlotte começa a chorar. O som é grotesco, gritos roucos de um corvo em um campo de milho. Rod se lembra dela se inclinando sobre a senhora Wharton, dando um beijo nos lábios gelados e uma possibilidade repentina e desagradável lhe ocorre. Ele avaliou Olivia errado. Pode ter avaliado Charlotte Gibney errado também. As pessoas são muito mais do que vemos na superfície, afinal. Holly, você mal conhece esse homem. Janelle coloca a mão bem mais quente no pulso de Rhodes. Por que você não vai com Charlotte e Henry Bill? Tem bastante espaço no carro, você pode ir atrás com Holly. Ela se vira para a prima. Por você, tudo bem? Sim. Holly ainda está segurando a mão de Rhodes. Seria ótimo. Janelle se dirige ao tio. Tudo bem por você? Claro. Ele dá um tapinha jovial no ombro de Holly. Quanto mais melhor. —Isso mesmo. Deem bastante atenção a ela —diz tia Charlotte. —É disso que você gosta, não é, Holly? Ela sai andando para o carro, sem esperar resposta, com os calcanhares, estalando uma mensagem em código morse de pura ira. Hodges olha para Janelle. —E meu carro? —Eu dirijo. Me dê a chave. Quando ele entrega, ela diz. —Só tem mais uma coisa de que preciso. Aham. Uhum. Ela tira o chapéu da cabeça dele, põe na própria e dá a inclinação correta sobre a sobrancelha esquerda. Franziu o nariz para ele e diz, Aham. Uhum. Dezenove. Brad estacionou na rua da funerária, com o coração batendo mais forte do que nunca. Está segurando um celular. O número do aparelho preso à bomba atrás do banco do Toyota está escrito a caneta em seu pulso. Ele vê as pessoas se reunirem na calçada. O ex-policial gordo não tem como passar despercebido. De terno preto, ele parece grande como uma casa, ou um rabecão. Está usando um chapéu ridiculamente antiquado do tipo que se via nos filmes de detetive em preto e branco dos anos 1950. As pessoas estão começando a ir para o estacionamento e depois de um tempo, Rhodes e a puta loura seguem na mesma direção. Brad imagina que a puta loura vai estar com ele quando o carro explodir. Isso vai tornar o trabalho completo. A mãe e as duas filhas têm a elegância de uma equação em que todas as variáveis foram resolvidas. Carros começam a sair, todos na direção de Brad, porque é por onde se tem que passar para chegar a Sugar Heights. A luz do sol inunda os para-brisas, o que não ajuda, mas não há como confundir o Toyota do ex-policial quando ele aparece na saída do estacionamento, faz uma pausa breve e segue na direção dele. Brad nem olha para o chefe de tio Henry quando este passa por ele, Toda a sua atenção está voltada para o carro do ex-policial gordo. Quando passa, ele sente uma decepção momentânea. A puta loura deve ter ido com os parentes, porque não tem ninguém no Toyota além do motorista. Brad só tem um vislumbre, mas mesmo com o brilho do sol, o chapéu idiota do ex-policial gordo é inconfundível. Brad digita os números. Eu falei que você não me viria chegando. Não falei, babaca. Ele aperta o botão verde. 20. Quando Janelle estica a mão para ligar o rádio, um celular começa a tocar. O último som que ela emite na vida. Todo mundo deveria ter essa sorte. É uma gargalhada. Idiota! Ela pensa com carinho. Você esqueceu o celular aqui de novo? Ela estica a mão para o porta-luvas, ouve um segundo toque. O som não está vindo do porta-luvas, está vindo do banco de... não há som. Pelo menos não que ela ouça. Só a sensação momentânea de uma mão empurrando o banco do motorista para a frente com força. E o mundo inteiro fica branco. 21. Holly Gibney, também conhecida como Holly Murmuradora, pode ter problemas mentais. Mas nem as drogas psicotrópicas que toma, nem os cigarros que fuma escondido, a deixaram lenta fisicamente, Tio Henry mete o pé no freio e ela salta do chefe, alugado enquanto a explosão ainda está reverberando. Rhodes vai atrás dela na mesma hora, correndo a toda velocidade. Ele sente uma pontada de dor no peito e pensa que pode estar tendo um ataque cardíaco. Parte dele espera que sim, mas a dor desaparece. As outras pessoas estão se comportando como sempre fazem quando um ato de violência abre um buraco no mundo pacífico a que elas estão acostumadas. Algumas deitam na calçada e cobrem a cabeça, outras ficam paralisadas como estátuas, alguns carros pararam, a maioria acelera e sai de perto imediatamente. Um desses é um subaru marrom. Enquanto Rod corre atrás da prima mentalmente instável de Janelle, a última mensagem do Mr. Mercedes vibra em sua mente como um tambor cerimonial. — Vou matar você! Você não vai nem me ver chegando! Vou matar você! Você não vai nem me ver chegando! Vou matar você! Você não vai nem me ver chegando! Ele dobra a esquina, derrapa na sola lisa do sapato social pouco usado e quase se choca com Holly, que está parada, os ombros caídos e a bolsa pendurada na mão. Ela está olhando para o que sobrou do Toyota de Rhodes. A carroceria se soltou dos eixos e está queimando furiosamente em uma pilha de vidro quebrado. O banco de trás está caído de lado a seis metros de distância, com o um estofamento rasgado, pegando fogo. Um homem cambaleia como bêbado de um lado para o outro na rua, segurando a cabeça ensanguentada. Uma mulher está sentada no meio fio, em frente a uma loja de lembranças, com a vitrine quebrada. E por um momento insano, ele pensa que é Janelle mas a mulher está usando um vestido verde, tem cabelo grisalho, e claro que não é janelle, não pode ser janelle. Ele pensa: Isso é minha culpa? Se eu tivesse usado a arma do meu pai duas semanas atrás ela estaria viva? Ainda há o suficiente de instinto policial nele para afastar a ideia, apesar de ela não partir com facilidade. Uma clareza fria e perplexa surge no lugar. Isso não é culpa dele, é culpa do filho da puta que implantou a bomba, o mesmo filho da puta que dirigiu um Mercedes roubado para cima de um grupo de desempregados no city center. Rodes vê um único sapato preto de salto caído em uma poça de sangue, vê um braço decepado dentro de uma manga fumegante caído na sarjeta, como um lixo descartado de alguém, e sua mente estala e entra em funcionamento. Tio Henry e tia Charlotte vão chegar em breve, isso quer dizer que não há muito tempo. Ele segura Holly pelos ombros e a vira para ele. O cabelo se soltou dos coques de Princesa Leia e cai sobre as bochechas. Os olhos arregalados parecem enxergar através dele. A mente de Rhodes, mais afiada do que nunca, sabe que ela não serve para nada nesse estado. Ele dá um tapa em uma bochecha e depois na outra. Não são tapas fortes, apenas o bastante para fazer as pálpebras dela tremerem. As pessoas estão gritando, buzinas estão tocando, e alguns alarmes de carro soando. Ele sente cheiro de gasolina, borracha queimada e plástico derretido. Role, role, me escute. Ela está olhando, mas será que está ouvindo? Ele não sabe, não há tempo. Eu a amava, mas você não pode contar para ninguém. Você não pode contar para ninguém que eu a amava. Talvez depois, mas não agora, entendeu? Ela assente. Preciso do número do seu celular, e talvez precise de você sua mente afiada espera que não, que a casa em Sugar Hades esteja vazia de tarde, mas ele não acha que vai estar. A mãe e o tio de Holly vão ter que sair pelo menos por um tempo, mas Charlotte não vai querer que a filha vá com eles, porque Holly tem problemas mentais. Holly é delicada. Rode se pergunta quantos colaptos é era... Oh meu Deus. Rod se pergunta quantos colapsos ela já teve e se houve alguma tentativa de suicídio. Esses pensamentos cruzam sua mente como estrelas cadentes. Aparecem um momento e somem no seguinte. Ele não tem tempo para pensar na condição mental de Holly. Quando sua mãe e seu tio forem para a delegacia de polícia, diga que não precisa que ninguém fique com você. Diga que vai ficar bem sozinha. Você consegue fazer isso? Ela assente, embora seja quase certo que não faça ideia do que eles está dizendo. Uma pessoa vai ligar para você. Talvez seja eu ou talvez seja um jovem chamado Jeremy. Jeremy, você consegue se lembrar desse nome? Ela sente, abre a bolsa e pega a caixa dos óculos. Isso não está funcionando, pensa Rhodes. As luzes estão acesas, mas não tem ninguém lá dentro. Mesmo assim, ele precisa tentar. Ele segura os ombros dela. Role. Quero pegar o cara que fez isso. Quero fazê-lo pagar. Você vai me ajudar? Ela assente. Não há expressão nenhuma em seu rosto. Diga então. Diga que vai me ajudar. Ela não diz. Só tira um par de óculos de sol da caixa e os coloca no rosto. Como se não houvesse um carro pegando fogo na rua e o braço de Janelle não estivesse na sarjeta. Como se não houvesse gente gritando e o som de uma sirene já se aproximando. Como se isso fosse só mais um dia na praia. Ele a sacode de leve. Preciso do número do seu celular. Ela assente, mas não diz nada. Fecha a bolsa e se vira para o carro em chamas. O maior desespero que Rod já sentiu toma conta dele, provocando um nó no estômago e destruindo os pensamentos que, pelo espaço de trinta ou quarenta segundos, ficaram perfeitamente claros. Tia Charlotte aparece, correndo na esquina com o cabelo quase todo preto, mas branco nas raízes, voando atrás dela. Tio Henry vem logo depois, o rosto cheio de papadas, está pálido, exceto pelos pontos vermelhos nas bochechas, como uma maquiagem de palhaço. Charlotte, pare! grita Tio Henry. Acho que estou tendo um ataque cardíaco. A irmã não presta atenção. Ela segura o cotovelo de Holly e a puxa para si, abraçando a filha com força, esmagando seu nariz considerável entre os seios. Não olhe, berra Charlotte enquanto olha. Não olhe, querida, não olhe para isso. Não estou conseguindo respirar, anuncia tio Henry. Ele se senta no meio-fio e baixa a cabeça. Deus, espero que eu não esteja morrendo. Mais sirene se juntar à primeira. As pessoas começaram a se aproximar para poder dar uma boa olhada nos destroços em chamas na rua. Um casal tira fotos com os celulares. Rod dispensa explosivo suficiente para explodir um carro, quanto mais ele tem. Tia Charlotte ainda segura Holly com força, gritando para ela não olhar. Holly não está lutando para se soltar, mas está com a mão esticada para trás. Está segurando alguma coisa. Apesar de ele saber que deve ser só o que deseja ver, Holly estorce para que seja para ele. Ele pega o que ela está segurando. É a caixa onde estavam os óculos de sol. O nome e o endereço de Holly estão impressos em dourado, e também o número do celular. 22. Rodis pega o Nokia no bolso interno do paletó, ciente de que ele teria virado plástico e fios derretidos no porta-luvas do Toyota torrado se não fosse a bronca delicada de Janelle. Ele liga para Jeremy e reza para o garoto atender. Jeremy atende. Sr. Rogers? Viu? Acho que acabamos de ouvir uma grande explosão. Calha a boca, Jerome. Escute, ele está andando pela calçada cheia de vidro. As sirenes estão mais próximas agora, em pouco tempo vão chegar ali, e ele só tem a própria intuição para guiá-lo, a não ser que seu subconsciente já esteja fazendo as ligações. Já aconteceu antes, ele não conseguiu tantas medalhas à toa. Estou ouvindo, disse Jerome. Você não sabe nada sobre o caso do City Center, não sabe nada sobre Olivia Trilawney nem sobre John L. Patterson. É claro que os três jantaram juntos no Demásios, mas ele acha que os policiais não vão chegar tão longe na investigação por um tempo. Se é que vão chegar. Eu não sei de nada, disse Jerome. Não há desconfiança nem hesitação em sua voz. Quem vai perguntar à polícia? talvez mais tarde primeiros serão seus pais porque a explosão que você ouviu foi o meu carro Janelle estava dirigindo trocamos no último minuto ela morreu meu Deus Bill você tem que contar para o seu amigo seu antigo parceiro Rhodes pensa nela dizendo ele é nosso ainda concordamos sobre isso não é certo pensa ele ainda concordamos sobre isso Janelle ainda não Agora vou resolver isso e preciso que você me ajude. Aquele verme a matou. Quero foder com ele e pretendo conseguir. Você vai me ajudar? Vou. Nada de não quero me meter nesse tipo de confusão. Nada de isso poderia acabar com minhas chances de ir para Harvard. Nada de me deixe fora disso. Só vou. Que Deus abençoe Jeremy Robinson. Você tem que entrar no Debs Blue Umbrella se passando por mim e mandar uma mensagem para o cara que fez isso. Você se lembra do meu nome de usuário? Lembro? Kermit Sapo 19. Vou pegar uma... mapa. Não temos tempo. É só você se lembrar do essencial e só escreva daqui a pelo menos uma hora. Ele tem que saber que eu não mandei a mensagem antes da explosão. Ele tem que saber que ainda estou vivo. Pode falar. Diz Jeremy. Rodges dita a mensagem e desliga, sem nem se despedir. Enfia o celular no bolso da calça junto com a caixa dos óculos de Holly. Um caminhão de bombeiros dobra a esquina, seguido de dois carros de polícia. Eles passam disparados pela funerária Soames, onde o agente funerário e o clérigo da cerimônia de Elizabeth Wharton estão na calçada, protegendo os olhos contra o brilho do sol e do carro em chamas. Rodes tem um plano pela frente, mas precisa fazer uma coisa mais importante antes. Ele tira o paletó, se ajoelha e cobre o braço na sarjeta. Sente lágrimas se formarem nos olhos e se força a parar, vai poder chorar depois. No momento, lágrimas não se encaixam na história que ele tem para contar. Os policiais, dois jovens patrulhando sozinhos, estão saindo dos carros. Rhodes não os conhece. "Policiais", chama ele. "Tenho que pedir para você liberar o local, senhor", diz um deles. "Mas se testemunhou a explosão?", ele aponta para os restos em chamas do Toyota. "Preciso que fique por perto para que alguém possa pegar seu testemunho." "Eu não só vi como devia estar dentro." Rhodes pega a carteira e abre para mostrar a identificação da polícia, com um aposentado carimbado em vermelho. Até o outono passado, meu parceiro era Pete Huntley. Vocês precisam ligar para ele o mais rápido possível. Era seu carro, senhor? Questiona o segundo policial. Era. Então, quem estava dirigindo? Pergunta o primeiro. 23. Brad chega em casa bem antes do meio-dia, com todos os seus problemas resolvidos. O velho Sr. Benson, do outro lado da rua, está de pé no gramado. Você ouviu? Ouvi o quê? Uma explosão enorme em algum lugar do centro. Teve muita fumaça, mas já sumiu. Eu estava com o rádio bem alto, responde Brad. Acho que aquela velha fábrica de tinta explodiu, é o que eu acho. Bati na porta da sua casa, mas acho que sua mãe deve estar dormindo. Os olhos dele brilham com o que ficou implícito. Dormindo para passar a ressaca. Talvez. Ele não gosta de pensar no velho punheteiro bisbilhotando sua casa. A ideia que Brad Harsfield tem de bons vizinhos seria não ter vizinho nenhum. Tenho que ir, Sr. Benson. Mande um oi para sua mãe. Ele abre a porta, entra e tranca. Farejoar. Nada. Ou, talvez, não exatamente nada. Talvez um leve cheirinho desagradável, como o odor de uma carcaça de frango esquecida durante alguns dias na lixeira debaixo da pia. Brad vai até o quarto dela, puxa a colcha e expõe o rosto pálido e os olhos vidrados. Não se incomoda mais tanto com isso. E daí que o Sr. Benson é um xereta? Brad só precisa manter tudo no lugar por mais alguns dias. Então, foda-se o Sr. Benson. Fodam-se os olhos vidrados dela também. Ele não a matou, foi ela quem se matou, do mesmo jeito que o ex-policial gordo tinha que se matar, e daí que não fez isso ele já era agora então foda-se o ex-policial gordo o dete está definitivamente após descanse em paz detetive Rhodes eu fiz uma mãe diz ele eu consegui e você me ajudou só na minha cabeça mas só que ele não tem certeza absoluta disso talvez tenha sido mesmo a mãe quem o lembrou de trancar as portas do carro do ex-policial gordo de novo ele não tinha pensado nisso de qualquer modo, obrigado, termina ele sem jeito. Obrigado por tudo. E que pena que você está morta. Os olhos continuam o encarando. Ele estica a mão com hesitação e fecha os olhos dela, da forma que as pessoas às vezes fazem no cinema. Funciona por alguns segundos, mas logo ele se abrem novamente, janelas velhas e cansadas, e o olhar vidrado reaparece. O olhar de Você me matou, docinho. É um tremendo balde de água fria e Brad cobre o rosto dela. Ele desce e liga a TV pensando que pelo menos um dos canais deve estar transmitindo cenas do local, mas nenhum está. É muito irritante. Não reconhecem um carro bomba nem quando um explode na cara deles? Aparentemente não. Rachel Ray preparando a porra do bolo de carne favorito dela parece ser mais importante. Ele desliga a porcaria da TV e desce para a sala de controle, dizendo Caos para ligar os computadores e Hebreu para desligar o programa Suicida. Ele faz uma dancinha, sacode os pulsos sobre a cabeça e canta o que se lembra de Ding Dong, a bruxa morreu, só que trocando bruxa por policial. Ele acha que isso vai fazê-lo se sentir melhor, mas não faz. Entre o Sr. Benson enfiando o nariz onde não é chamado e os olhos vidrados da mãe, sua sensação é boa. A sensação pela qual trabalhou tanto, a sensação que merecia, está desaparecendo. Não importa. Tem um show chegando e ele precisa se preparar. Ele se senta à mesa comprida. As bilhas que ficavam dentro do colete suicida agora estão em três potes de maionese. Ao lado tem uma caixa de saquinhos plásticos com capacidade para meio litro. Ele começa a enchê-los sem encher demais. Com as bilhas de aço, o trabalho a calma e as sensações boas começam a voltar. Quando ele está terminando, um apito de barco a vapor toca. Brad levanta a cabeça e franzia a testa. É um aviso especial que ele programou no número 3. Toca quando recebe uma mensagem no Blue Umbrella, mas isso é impossível. A única pessoa com quem ele estava se comunicando pelo Blue Umbrella é Kermit William Hodges, também conhecido como ex-policial gordo, também conhecido como Det permanentemente após. Ele desliza na cadeira do escritório, empurrando-a com os pés e olha para o número 3. O ícone do Blue Umbrella agora mostra um número 1 em um pequeno círculo vermelho. Ele clica nele e encara com os olhos arregalados e a boca aberta a mensagem que aparece na tela. Kermit Sapo 19 quer conversar com você. Você quer conversar com Kermit Sapo 19? S.N. Brad gostaria de acreditar que a mensagem foi enviada na noite anterior, ou naquela manhã, antes de Rhodes e de a puta loura terem saído da casa dele, mas sabe que não foi. Ele acabou de ouvi-la chegar. Reunindo toda a coragem, porque isso é bem mais assustador do que olhar nos olhos da mãe morta, ele clica no S e lê a mensagem. Errou. Carinha sorridente. E eis aqui uma coisa para você lembrar, babaca: sou como um espelho retrovisor, sabe como é? os objetos estão mais próximos do que podem parecer. Sei como você entrou no Mercedes dela e não foi com a chave do manobrista, mas você acreditou em mim quando escrevi aquilo, não foi? Claro que acreditou, porque você é um idiota. Tenho uma lista de todos os outros carros que você roubou entre 2007 e 2009. Tenho outras informações sobre as quais não quero entrar em detalhes agora, mas eis uma coisa que vou compartilhar. É bandido, não bendito. Por que estou dizendo isso? Porque não vou mais achar você e entregá-lo para a polícia. Porque eu deveria. Não sou mais policial. Eu vou matar você. Vejo você em breve, filhinho da mamãe. Mesmo com o choque e a descrença, é para a última linha que os olhos de Brad ficam voltando. Ele anda até o armário com as pernas tão rígidas que parecem de pau. Quando abre a porta, começa a gritar e a bater com os punhos nas prateleiras. Em vez do cachorro da família de crioulos, ele matou a própria mãe, e isso foi ruim. Agora matou outra pessoa em vez do policial, e isso foi ainda pior. Provavelmente foi a puta loura, a puta loura usando o chapéu do Dert após, por algum motivo esquisito que só outra loura poderia entender. De uma coisa ele tem certeza, esta casa não é mais segura. Rhodes deve estar blefando quando fala que está perto, mas talvez não esteja. Ele sabe sobre a coisa dois, sabe sobre os roubos, diz que sabe sobre outras coisas também. E vejo você em breve, filhinho da mamãe. Ele tem que sair dali, logo, mas tem uma coisa para fazer primeiro. Brad volta para andar de cima, para o quarto da mãe, mas mal olha para a forma debaixo da colcha, entra no banheiro dela e remexe nas gavetas debaixo da pia até encontrar o barbeador elétrico e então volta ao trabalho. 24. Hodges está na S14 de novo, sua sala de interrogatório da sorte, mas dessa vez está do lado contrário da mesa, de frente para Pete Huntley e para a nova parceira dele, uma mulher linda com cabelo ruivo comprido e olhos cinzentos e nevoados. O interrogatório é cordial, mas isso não muda os fatos. Seu carro explodiu e uma mulher morreu. Outro fato é que um interrogatório é um interrogatório. Isso tem alguma coisa a ver com o assassino do Mercedes? Pergunta Pete. O que você acha, Billy? É o mais provável, você não acha, considerando que a vítima era a irmã de Olivia Trelawney. Aí está, a vítima, a mulher com que ele dormiu, depois de ter chegado a um ponto da vida em que achava que jamais transaria com outra mulher. A mulher que o fez rir e o consolou. A mulher que foi sua parceira em última investigação, tanto quanto Pete Lantley já tinha sido. A mulher que franziu o nariz e debochava do aham, dele. Nunca quero ouvir você chamá-los de vítimas, disse Frank Sledge no passado. Mas no momento ele tem que engolir. Não vejo como pode ter a ver, diz ele com tranquilidade. Sei o que parece, mas às vezes um charuto é só um charuto. E uma coincidência é só uma coincidência. Como você... começa Isabelle Jennings, mas balança a cabeça. É a pergunta errada. Por que você a conheceu? Você estava investigando a história do City Center por conta própria? Estava bancando o tiozão com mania de grandeza, é o que ela não diz. Talvez em deferência a Pete. Afinal, é um antigo parceiro dele que está interrogando. Esse homem corpulento, de terno amassado e camisa branca, com respingos de sangue, com a gravata que ele colocou esta manhã, agora puxada até a metade do peito largo... Posso tomar um copo de água antes de começarmos? Ainda estou abalado. Ela era uma moça boa. Gianelli era muito mais do que isso, mas a parte afiada da mente dele, que por enquanto está mantendo a parte irracional presa em uma jaula, lhe diz que é o caminho certo, a rota que vai levá-lo ao resto daquela história, assim como um acesso estreito leva a uma avenida de quatro pistas. Pete se levanta e sai. Isabelle não diz nada até ele voltar, só fica olhando para Rhodes com aqueles olhos cinzentos e nevoados. Rhodes bebe metade da água no copo de papel em um só gole, depois diz: Certo, começou naquele nosso almoço, no Demásios Pete, lembra? Claro. Eu perguntei sobre os casos em que estávamos trabalhando, os casos grandes de quando me aposentei, mas o que me interessava mesmo era o massacre do City Center. Acho que você sabia disso. Pete não diz nada, mas abre um sorriso tímido. Lembra que perguntei se você se questionava sobre a senhora Trilawney, especificamente se ela estava dizendo a verdade sobre não ter uma chave reserva? Lembro. O que eu queria saber mesmo era se demos um tratamento justo a ela, ou se nossa visão ficou limitada por causa da personalidade dela. O que você quer dizer com a personalidade dela? Pergunta Isabel. Um pé no saco. Tensa e arrogante, se ofendia facilmente. Para ter um pouco de perspectiva, mude o foco um minuto e pense em todas as pessoas que acreditaram em Donald Davis quando ele alegou ser inocente. Por quê? Porque ele não era tenso nem arrogante e não se ofendia facilmente. Ele conseguia transmitir a sensação de marido de luto e perturbado e tinha boa aparência. Eu ouvi no Channel Six uma vez e aquela âncora loura bonita estava praticamente apertando as pernas uma na outra. Que nojo, diz Isabelle, mas fala com um sorriso. É, mas é verdade. Ele era encantador. Olivia Trilaume, e por outro lado era o completo oposto. Então comecei a me perguntar se fomos justos com ela. Talvez, nós fomos, de Pete seco. Talvez. De qualquer modo, ali estou eu, aposentado, com muito tempo ocioso nas mãos, tempo demais, e um dia pouco antes de eu convidar você para almoçar, Pete, eu digo para mim mesmo, suponhamos que ela estivesse falando a verdade. Nesse caso, onde estava aquela segunda chave? E por isso, e foi logo depois do nosso almoço, entrei na internet e comecei a pesquisar. E sabe o que descobri? Uma geringonça chamada Chupa Cabra. Um casal tira fotos com os celulares. Rode e expensa. Explosivo suficiente para explodir um carro. Quanto mais ele tem? Tia Charlotte ainda segura Holly com força, gritando para ela não olhar. Holly não está lutando para se soltar, mas está com a mão esticada para trás. Está segurando alguma coisa. Apesar de ele saber que deve ser só o que deseja ver, Holly estorce para que seja para ele. Ele pega o que ela está segurando. É a caixa onde estavam os óculos de sol. O nome e o endereço de Holly estão impressos em dourado. E também o número do celular. 22. Rodis pega o Nokia no bolso interno do paletó, ciente de que ele teria virado plástico e fios derretidos no porta-luvas do Toyota torrado se não fosse a bronca delicada de Janelle. Ele liga para Jeremy e reza para o garoto atender. Jeremy atende. Sr. Rogers? Viu? Acho que acabamos de ouvir uma grande explô. Calha a boca, Jerome. Escute, ele está andando pela calçada cheia de vidro. As sirenes estão mais próximas agora, em pouco tempo vão chegar ali, e ele só tem a própria intuição para guiá-lo, a não ser que seu subconsciente já esteja fazendo as ligações. Já aconteceu antes, ele não conseguiu tantas medalhas à toa. Estou ouvindo, disse Jerome. Você não sabe nada sobre o caso do City Center. Não sabe nada sobre Olivia Trelawney, nem sobre John L. Patterson. É claro que os três jantaram juntos no Demásios, mas ele acha que os policiais não vão chegar tão longe na investigação por um tempo, se é que vão chegar. Eu não sei de nada, disse Jerome. Não há desconfiança nem hesitação em sua voz. Quem vai perguntar? A polícia? Talvez mais tarde. Primeiro serão seus pais, porque a explosão que você ouviu foi o meu carro. Janelle estava dirigindo. Trocamos no último minuto. Ela morreu. Meu Deus, Bill, você tem que contar para o seu amigo, seu antigo parceiro. Rhodes pensa nela, dizendo: Ele é nosso. Ainda concordamos sobre isso, não é? Certo, pensa ele. Ainda concordamos sobre isso, Janelle. Ainda não. Agora vou resolver isso e preciso que você me ajude. Aquele verme a matou. Quero foder com ele e pretendo conseguir. Você vai me ajudar? Vou. Nada de não quero me meter nesse tipo de confusão. Nada de isso poderia acabar com minhas chances de ir para Harvard. Nada de me deixe fora disso. Só vou. Que Deus abençoe Jeremy Robinson. Você tem que entrar no Devs Blue Umbrella, se passando por mim, e mandar uma mensagem para o cara que fez isso. Você se lembra do meu nome de usuário? Lembro? Kermis Sapo19. Vou pegar um mapa. Não temos tempo. É só você se lembrar do essencial. E só escreva daqui a pelo menos uma hora. Ele tem que saber que eu não mandei a mensagem antes da explosão. Ele tem que saber que ainda estou vivo. Pode falar. Diz Jeremy. Rodges dita a mensagem e desliga, sem nem se despedir. Enfia o celular no bolso da calça junto com a caixa dos óculos de Holly. Um caminhão de bombeiros dobra a esquina, seguido de dois carros de polícia. Eles passam disparados pela funerária Sowans, onde o agente funerário e o clérigo da cerimônia de Elizabeth Wharton estão na calçada, protegendo os olhos contra o brilho do sol e do carro em chamas. Rodis tem um plano pela frente, mas precisa fazer uma coisa mais importante antes. Ele tira o paletó, se ajoelha e cobre o braço na sarjeta, sente lágrimas se formarem nos olhos e se força a parar, vai poder chorar depois. No momento, lágrimas não se encaixam na história que ele tem para contar. Os policiais, dois jovens patrulhando sozinhos, estão saindo dos carros. Rhodes não os conhece. "Policiais", chama ele. "Tenho que pedir para você liberar o local", senhor, diz um deles. "Mas se testemunhou a explosão?", ele aponta para os restos em chamas do Toyota. "Preciso que fique por perto para que alguém possa pegar seu testemunho." "Eu não só vi como devia estar dentro." Rhodes pega a carteira e abre para mostrar a identificação da polícia, com um aposentado carimbado em vermelho. Até o outono passado, meu parceiro era Pete Huntley. Vocês precisam ligar para ele o mais rápido possível. Era seu carro, senhor? Questiona o segundo policial. Era. Então, quem estava dirigindo? Pergunta o primeiro. 23 Brad chega em casa bem antes do meio-dia, com todos os seus problemas resolvidos. O velho Sr. Benson, do outro lado da rua, está de pé no gramado. Você ouviu? Ouvi o quê? Uma explosão enorme em algum lugar do centro, teve muita fumaça, mas já sumiu. Eu estava com o rádio bem alto, responde Brad. Acho que aquela velha fábrica de tinta explodiu, é o que eu acho. Bati na porta da sua casa, mas acho que sua mãe deve estar dormindo. Os olhos dele brilham com o que ficou implícito. Dormindo para passar a ressaca, talvez. Ele não gosta de pensar no velho punheteiro bisbilhotando sua casa. A ideia que Brad Harsfield tem de bons vizinhos seria não ter vizinho nenhum. Tenho que ir, Sr. Benson. Mande um oi para sua mãe. Ele abre a porta, entra e tranca. Farejoar. Nada. Ou, talvez, não exatamente nada. Talvez um leve cheirinho desagradável, como o odor de uma carcaça de frango esquecida durante alguns dias na lixeira debaixo da pia. Brad vai até o quarto dela, puxa a colcha e expõe o rosto pálido e os olhos vidrados. Não se incomoda mais tanto com isso? E daí que o Sr. Benson é um xereta? Brad só precisa manter tudo no lugar por mais alguns dias. Então, foda-se o Sr. Benson. Fodam-se os olhos vidrados dela também. Ele não a matou, foi ela quem se matou. Do mesmo jeito que o ex-policial gordo tinha que se matar. E daí que não fez isso? Ele já era agora, então, foda-se, o ex-policial gordo. O Dete está definitivamente após. Descanse em paz, detetive Rhodes. Eu fiz uma mãe, diz ele. Eu consegui, e você me ajudou, só na minha cabeça, mas só que ele não tem certeza absoluta disso. Talvez tenha sido mesmo a mãe quem o lembrou de trancar as portas do carro do ex-policial gordo de novo. Ele não tinha pensado nisso. De qualquer modo, obrigado, termina ele sem jeito. Obrigado por tudo. E que pena que você está morta. Os olhos continuam o encarando. Ele estica a mão com hesitação e fecha os olhos dela, da forma que as pessoas às vezes fazem no cinema. Funciona por alguns segundos, mas logo ele se abre novamente, janelas velhas e cansadas, e o olhar vidrado reaparece. O olhar de Você me matou, docinho. É um tremendo balde de água fria e Brad cobre o rosto dela. Ele desce e liga a TV pensando que pelo menos um dos canais deve estar transmitindo cenas do local, mas nenhum está. É muito irritante. Não reconhecem um carro bomba nem quando um explode na cara deles? Aparentemente não. Rachel Ray preparando a porra do bolo de carne favorito dela parece ser mais importante. Ele desliga a porcaria da TV e desce para a sala de controle, dizendo Caos para ligar os computadores e Hebreu para desligar o programa Suicida. Ele faz uma dancinha, sacode os pulsos sobre a cabeça e canta o que se lembra de Ding Dong, A bruxa morreu, só que trocando bruxa por policial. Ele acha que isso vai fazê-lo se sentir melhor, mas não faz. Entre o Sr. Benson, enfiando o nariz onde não é chamado, e os olhos vidrados da mãe, sua sensação é boa. A sensação pela qual trabalhou tanto, a sensação que merecia está desaparecendo. Não importa. Tem um show chegando e ele precisa se preparar. Ele se senta à mesa comprida. As bilhas que ficavam dentro do colete suicida agora estão em três potes de maionese. Ao lado tem uma caixa de saquinhos plásticos com capacidade para meio litro. Ele começa a enchê-los, sem encher demais, com as bilhas de aço. O trabalho acalma e as sensações boas começam a voltar. Quando ele está terminando, um apito de barco a vapor toca. Brad levanta a cabeça e frase a testa. É um aviso especial que ele programou no número 3. Toca quando recebe uma mensagem no Blue Umbrella. Mas isso é impossível. A única pessoa com quem ele estava se comunicando pelo Blue Umbrella é Kermit William Hodges, também conhecido como ex-policial gordo, também conhecido como Det permanentemente após. Ele desliza na cadeira do escritório, empurrando-a com os pés, e olha para o número 3. O ícone do Blue Umbrella agora mostra um número 1 em um pequeno círculo vermelho. Ele clica nele e encara com os olhos arregalados e a boca aberta a mensagem que aparece na tela: Kermit Sapo 19, quero conversar com você. Você quer conversar com Kermit Sapo 19? S/N Brad gostaria de acreditar que a mensagem foi enviada na noite anterior ou naquela manhã, antes de Rhodes e de a puta loura terem saído da casa dele, mas sabe que não foi. Ele acabou de ouvi-la chegar, reunindo toda a coragem, porque isso é bem mais assustador do que olhar nos olhos da mãe morta. Ele clica no S e lê a mensagem. Errou. Carinha sorridente. E eis aqui uma coisa para você lembrar, babaca. Sou como um espelho retrovisor. Sabe como é? Os objetos estão mais próximos do que podem parecer. Sei como você entrou no Mercedes dela e não foi com a chave do manobrista, mas você acreditou em mim quando escrevi aquilo, não foi? Claro que acreditou, porque você é um idiota. Tenho uma lista de todos os outros carros que você roubou entre 2007 e 2009. Tenho outras informações sobre as quais não quero entrar em detalhes agora, mas eis uma coisa que vou compartilhar. É bandido, não bendito. Por que estou dizendo isso? Porque não vou mais achar você e entregá-lo para a polícia. Porque eu deveria. Não sou mais policial. Eu vou matar você. Vejo você em breve, filhinho da mamãe. Mesmo com o choque e a descrença, é para a última linha que os olhos de Brad ficam voltando. Ele anda até o armário com as pernas tão rígidas que parecem de pau. Quando abre a porta, começa a gritar e a bater com os punhos nas prateleiras. Em vez do cachorro da família de crioulos, ele matou a própria mãe, e isso foi ruim. Agora matou outra pessoa em vez do policial, e isso foi ainda pior. Provavelmente foi a puta loura. A puta loura usando o chapéu do dirt após, por algum motivo esquisito que só outra loura poderia entender. De uma coisa ele tem certeza: esta casa não é mais segura. Rhodes deve estar blefando quando fala que está perto, mas talvez não esteja. Ele sabe sobre a coisa dois, sabe sobre os roubos, diz que sabe sobre outras coisas também e, vejo você em breve, filhinho da mamãe. Ele tem que sair dali logo, mas tem uma coisa para fazer primeiro. Brad volta para o andar de cima, para o quarto da mãe, mas mal olha para a forma debaixo da colcha, entra no banheiro dela e remexe nas gavetas debaixo da pia até encontrar o barbeador elétrico e então volta ao trabalho. 24. Rogers está na S14, de novo, sua sala de interrogatório da sorte, mas dessa vez está do lado contrário da mesa, de frente para Pete Huntley e para a nova parceira dele, uma mulher linda com cabelo ruivo comprido e olhos cinzentos e nevoados. O interrogatório é cordial, mas isso não muda os fatos. Seu carro explodiu e uma mulher morreu. Outro fato é que um interrogatório é um interrogatório. Isso tem alguma coisa a ver com o assassino do Mercedes? Pergunta Pete. O que você acha, Billy? É o mais provável. Você não acha, considerando que a vítima era é a irmã de Olivia Trilawney? Aí está, a vítima, a mulher com que ele dormiu, depois de ter chegado a um ponto da vida em que achava que jamais transaria com outra mulher. A mulher que o fez rir e o consolou. A mulher que foi sua parceira em última investigação, tanto quanto Pete Lantley já tinha sido. A mulher que franziu o nariz e debochava do arran, dele. Nunca quero ouvir você chamá-los de vítimas, disse Frank Sledge no passado. Mas no momento ele tem que engolir. Não vejo como pode ter a ver, diz ele com tranquilidade. Sei o que parece, mas às vezes um charuto é só um charuto. E uma coincidência é só uma coincidência. Como você... Começa Isabelle Janis, mas balança a cabeça. É a pergunta errada. Por que você a conheceu? Você estava investigando a história do City Center por conta própria? Estava bancando o tiozão com mania de grandeza, é o que ela não diz. Talvez em deferência a Pete. Afinal, é um antigo parceiro dele que está interrogando. Esse homem corpulento, de terno amassado e camisa branca, com respingos de sangue, com a gravata que ele colocou esta manhã agora puxada até a metade do peito largo... Posso tomar um copo de água antes de começarmos? Ainda estou abalado. Ela era uma moça boa. Gianelli era muito mais do que isso, mas a parte afiada da mente dele, que por enquanto está mantendo a parte irracional presa em uma jaula, lhe diz que é o caminho certo, a rota que vai levá-lo ao resto daquela história, assim como um acesso estreito leva a uma avenida de quatro pistas. Pete se levanta e sai. Isabelle não diz nada até ele voltar. Só fica olhando para Rodges com aqueles olhos cinzentos e nevoados. Rodges bebe metade da água no copo de papel em um só gole. Depois diz. —Certo. Começou naquele nosso almoço, no Demásios, Pete. Lembra? —Claro. Eu perguntei sobre os casos em que estávamos trabalhando, os casos grandes de quando me aposentei. Mas o que me interessava mesmo era o massacre do City Center. Acho que você sabia disso. Pete não diz nada, mas abre um sorriso tímido. Lembra que perguntei se você se questionava sobre a senhora Trilawney, especificamente se ela estava dizendo a verdade sobre não ter uma chave reserva? Lembro. O que eu queria saber mesmo era se demos um tratamento justo a ela, ou se nossa visão ficou limitada por causa da personalidade dela. O que você quer dizer com a personalidade dela? pergunta Isabel, um pé no saco. Tensa e arrogante se ofendia facilmente. Para ter um pouco de perspectiva, mude o foco um minuto e pense em todas as pessoas que acreditaram em Donald Davis quando ele alegou ser inocente. Por quê? Porque ele não era tenso nem arrogante e não se ofendia facilmente. Ele conseguia transmitir a sensação de marido de luto e perturbado e tinha boa aparência. Eu ouvi no Channel Six uma vez e aquela âncora loura bonita estava praticamente apertando as pernas uma na outra. Que nojo, diz Isabelle, mas fala com um sorriso. É, mas é verdade. Ele era encantador. Olivia Trilaune e por outro lado era o completo oposto. Então comecei a me perguntar se fomos justos com ela. —Nós fomos, disse Pete, seco. —Talvez. —De qualquer modo, ali estou eu, aposentado, com muito tempo ocioso nas mãos. Tempo demais. E um dia pouco antes de eu convidar você para almoçar, Pete, eu digo para mim mesmo, suponhamos que ela estivesse falando a verdade. Nesse caso, onde estava aquela segunda chave? —E por isso, e foi logo depois do nosso almoço, entrei na internet e comecei a pesquisar. E sabe o que descobri? Uma geringonça chamada chupa-cabra. —O que é isso? —pergunta Isabelle. —Ah, cara —diz Pete—, você acha mesmo que um gênio dos computadores roubou o sinal da chave dela? E por acaso encontrou a chave reserva guardada no porta-luvas ou debaixo do banco? A chave reserva que ela esqueceu que existia? É forçado demais, Bill, principalmente quando você acrescenta o fato de que a foto da mulher poderia estar junto à personalidade tipo A no dicionário. Calmamente, como se não tivesse usado o paletó para cobrir o braço decepado da mulher que ele amava menos de três horas atrás, Rhodes resume o que Jeremy descobriu sobre o chupacabra, apresentando como se ele mesmo tivesse pesquisado. Ele conta que foi até o apartamento da Lake Avenue para entrevistar a mãe de Olivia Trelawney, se ela ainda estivesse viva, pois eu não tinha certeza. E encontrou a irmã de Olivia, Janelle, morando lá. Ele deixa de fora a visita à mansão de Sugar Heights e a conversa com Rodney Peoples, o segurança da vigilante, porque isso poderia levar a perguntas que ele teria problemas em responder. Vão acabar descobrindo, mas está perto do Mr Mercedes agora. Sabe disso? Só precisa de um pouco mais de tempo. Ele espera que sim. A Sra Patterson me contou que a mãe estava em uma clínica a 50 quilômetros daqui, Saniacres. Ela se ofereceu para ir até lá comigo e fazer as apresentações para eu poder fazer algumas perguntas. Por que ela faria isso? pergunta Isabelle. Porque ela achava que na época podíamos ter deixado sua irmã muito nervosa e que isso podia ter feito com que ela se suicidasse. Isso é ridículo, disse Pete. Não vou discutir isso agora, mas você entende a lógica, não é? E a esperança de inocentar a irmã? Pitt faz um sinal para ele prosseguir. Rhodes continua falando depois que termina de beber a água. Ele precisa sair dali. O Mr. Mercedes já deve ter lido a mensagem de Jeremy. Se leu, pode ser que fuja. Rhodes não viria problema nisso. Um homem em fuga é mais fácil de ser encontrado do que um homem escondido. Eu interroguei a velha senhora e não descobri nada. Só consegui deixá-la chateada. Ela teve um derrame e morreu logo depois. Ele suspira. A senhora Patterson, Janely, ficou arrasada. Ela ficou irritada com você? Pergunta Isabelle. Não, porque até então ela também tinha achado uma ótima ideia. E aí, quando a mãe morreu, ela não conhecia ninguém na cidade exceto a antiga enfermeira da mãe, que já está com uma idade avançada também. Eu tinha dado o número do meu celular para ela e ela me ligou. Disse que precisava de ajuda, principalmente com os parentes que estavam chegando e que ela mal conhecia, e eu estava disposto a ajudar. Janelle escreveu o obituário e eu tomei as outras providências porque ela estava no seu carro quando ele explodiu. Hodges explica o surto de Holly. Não menciona o fato de que Janelle se apropriou do chapéu novo no último momento. Não porque vá desestabilizar a história, mas porque dói demais. Certo, diz Isabelle. Você conhece a irmã de Olivia Trelawney, de quem gosto bastante para chamar pelo primeiro nome. A irmã facilita uma conversa com a mãe. A mãe tem um derrame e morre, talvez porque reviver tudo a tenha deixado nervosa. A irmã explode depois do velório dentro do seu carro, e você ainda não vê ligação com o assassino de Mercedes? Rhodes levanta as mãos como se achasse absurdo o que Isabel acabou de dizer. —Como esse cara sabia que eu estava fazendo perguntas? Eu não botei o um anúncio no jornal. Ele se vira para Pete. Eu não falei com ninguém sobre isso, nem com você. Pete, obviamente, ainda ruminando a ideia de que a opinião dele sobre Olivia Trelawney possa ter interferido na investigação, parece mal-humorado. Rhodes não liga muito, porque foi exatamente isso que aconteceu. Não, você só deu uma sondada no almoço. Rhodes abre um sorriso largo. Isso faz seu estômago se dobrar como um origami. Ei, diz ele. Fui eu que paguei, não foi? Quem mais poderia querer explodir você direto para o reino dos céus? Pergunta Isabelle. Você está na lista de crianças malcriadas do Papai Noel. Se eu tentasse adivinhar, apostaria meu dinheiro na família Abácia. Quantos daqueles merdas nós botamos na cadeia por causa daquela história das armas em 2004, Pete? Mais de doze. Mas, é, e pegamos o dobro disso por crime organizado um ano depois. Nós acabamos com eles. E Fabi Narigão disse que eles viriam atrás de nós. Billy, os Abatia não podem pegar ninguém. Fabrício está morto, o irmão está em um hospício onde pensa que é Napoleão ou algo assim, e o resto está na prisão. Rhodes apenas o encara. Tudo bem? diz Pete. É verdade que não pegamos todas as baratas, mas ainda assim é loucura. Com todo o respeito, amigão, você é só um policial aposentado, fora da jogada. Certo. O que quer dizer que eles poderiam ir atrás de mim sem criar uma guerra. Você, por outro lado, ainda tem um escudo dourado, preso na carteira. Essa ideia é ridícula, diz Isabel e cruza os braços embaixo dos seios, como que dizendo e ponto final. Rodges dá de ombros. Alguém tentou me explodir. E não consigo acreditar que o assassino do Mercedes tenha recebido uma mensagem do além avisando que eu estava investigando o caso da chave desaparecida, mesmo que tivesse, porque ir atrás de mim, como isso poderia levar a ele? Ah, ele é maluco, disse Pete, que tal isso para começo de conversa? Claro, mas eu repito, como ele saberia? Não faço ideia. Escute, Billy, você está escondendo alguma coisa? Algum detalhe? Não. Acho que está, diz Isabelle. Ela inclina a cabeça. Ei, você não estava dormindo com ela, estava? Rhodes a encara. O que você acha, Izzy? Olhe para mim. Ela sustenta o olhar dele por uns segundos, mas baixa o rosto. Rhodes não consegue acreditar no quanto ela chegou perto. Intuição feminina, pensa ele. E então, ainda bem que não perdi mais peso, nem passei aquela tinta de merda no cabelo. Olha, Pete, eu quero ir embora, ir para casa, tomar uma cerveja e tentar entender isso tudo. Você jura que não está escondendo nada e isso fica só entre nós? Rogers dispensa a última chance de falar a verdade sem remorso. Nadinha. Pete diz para ele manter contato. Vão querer que compareça no dia seguinte ou na sexta-feira para um depoimento formal. Sem problema. E, Pete, no futuro imediato eu daria uma boa olhada no carro antes de sair por aí, se eu fosse você. Na porta, Pete passa o braço pelos ombros de Rhodes e lhe dá um abraço. Sinto muito por isso tudo, pelo que aconteceu e por todas as perguntas. Tudo bem, você só está fazendo seu trabalho. Pete o aperta ainda mais e sussurra no ouvido do amigo: Sei que você está escondendo alguma coisa, ou acha que eu emburreci? Por um momento Rhodes repensa suas opções, mas lembra-se de Janelle dizendo: Ele é nosso. Ele segura Pete pelos braços, olha nos olhos dele e diz, Estou tão intrigado com tudo isto quanto você. Acredite em mim. 25. Rhodes atravessa o cercado da divisão de detetives, desviando dos olhares curiosos e das perguntas com uma expressão pétrea que só falha uma vez. Cassie Shin, com quem ele trabalhava com mais frequência quando Pete estava de férias, diz, Olhe só para você. Ainda vivo e mais feio do que nunca. Ele sorri, se não é que é rainha do Botox. Ele levanta o braço em um movimento reflexo quando ela pega um peso de papel na mesa e finge que vai lançá-lo. Tudo parece falso e real ao mesmo tempo, como uma daquelas brigas de mulheres nos programas de TV à tarde. No corredor, tem uma fileira de cadeiras perto das máquinas de salgadinhos e refrigerante. Sentados em duas das cadeiras estão Tia Charlotte e Tio Henry. Holly não está com eles, e Hodges instintivamente toca na caixa de óculos no bolso da calça. Ele pergunta a tio Henry se ele está se sentindo melhor. Tio Henry diz que sim e agradece. Rod se vira para a tia Charlotte e faz o mesmo. Estou bem, é com Holly que estou preocupada. Acho que ela está se culpando porque foi por causa dela que, você sabe. Rod sabe, foi por causa dela que Janelle estava dirigindo o carro dele. É claro que Janelle estaria lá dentro de qualquer jeito, mas ele duvida que isso mude o que Holly está sentindo. Eu queria que você conversasse com ela de alguma forma. Você criou um laço com Holly? Os olhos dela assumem um brilho desagradável, assim como criou um laço com Janelle. Você deve ter alguma coisa especial. Vou conversar com ela, diz Rhodes e vai mesmo, mas Jerome vai falar com ela primeiro, supondo que o número na caixa de óculos esteja certo. Claro. Pelo que ele sabe, aquele número pode ser de um telefone fixo em onde mesmo? Cincinnati? Cleveland? Espero que não tenhamos que identificá-la. Tio Harry está segurando um copo de isopor com café. Ele mal tocou na bebida e Rhodes não está surpreso. O café da delegacia é horrível, mas também, como poderíamos? Ela foi explodida em pedacinhos. Não seja idiota, diz tia Charlotte. Não vão querer que a gente faça isso. Não podem. Se alguma vez ela já registrou as digitais por qualquer motivo, e a maioria das pessoas já fez isso, vão identificá-la. Talvez mostrem fotos das roupas ou das joias que ela estava usando. E como saberíamos que joias ela estava usando? grita a tia Charlotte. Um policial comprando um refrigerante se vira para olhar. Eu nem reparei no que ela estava vestindo. Rodis acha que ela calculou o valor de cada centímetro do que Janelle estava usando, mas não comenta. Talvez tenham outras perguntas, algumas sobre ele. Não deve demorar. Tem um elevador ali perto, mas Rhodes prefere ir pela escada. Depois de descer o andar, ele se encosta na parede com os olhos fechados e respira fundo, uma cinco ou seis vezes. As lágrimas chegam agora. Ele as limpa com a manga. Tia Charlotte expressou preocupação com Holly, uma preocupação que Rhodes também sente, mas nenhuma tristeza pela sobrinha explodida em pedacinhos. Ele acha que o maior interesse de Tia Charlotte agora é no que vai acontecer à linda grana que Janelli herdou da irmã. Espero que ela tenha deixado tudo para a porra de um hospital veterinário, pensa ele. Hodges se senta com um grunhido ofegante, usando um dos degraus como mesa improvisada. Ele apoia a caixa de óculos e da carteira, tira uma folha de papel amassada com duas sequências de números anotados. 26. Alô? A voz é baixa e hesitante. Alô? Quem fala? Meu nome é Jeremy Robson, senhora. Acho que Bill Rods avisou que eu ligaria. Silêncio. Senhora? Jeremy está sentado em frente ao computador, segurando o celular com tanta força que a capa está quase se rachando. Senhora Gibney, estou aqui. É quase um suspiro. Ele disse que quer pegar a pessoa que matou minha prima. Houve uma explosão terrível. Eu sei, diz Jeremy. No quarto, no final do corredor, Bárbara põe para tocar pela milésima vez o um novo disco do Round Here, Kisses on the Midway. Ele ainda não enlouqueceu, mas está mais perto a cada vez que a irmã escuta. Enquanto isso, a mulher do outro lado da linha começa a chorar. Senhora, senhora Guidney, lamento muito por sua perda. Eu nem a conhecia direito, mas ela era minha prima e me tratava bem. O senhor Hodges também sabe o que ele me perguntou? Não, se eu tinha tomado café da manhã. Não foi muita consideração. Foi sim. Ele ainda não consegue acreditar que a moça cheia de vida e energia com quem jantou está morta. Ele se lembra de como os olhos dela brilhavam quando gargalhava e de que ela gostava de debochar do jeito de Bill dizer, aham. Uh -huh. Agora ele está ao telefone com uma mulher que não conhece, uma mulher muito estranha, pelo que parece. Falar com ela é como desarmar uma bomba. Senhora, Bill me pediu para ir até aí. Ele vem também? Agora ele não pode, tem outras coisas para resolver. Há um momento de silêncio e então, com uma voz tão baixa e tímida que ele mal escuta, Holly pergunta: "Você é de confiança? Porque eu me preocupo com as pessoas, sabe? Eu me preocupo muito. Sim, senhora, eu sou de confiança. Quero ajudar o senhor Hodges. Quero ajudar a pegar o homem que fez aquilo. Ele deve ser maluco, você não acha? Ah, acho", diz Jeremy. No fim do corredor, outra música começa a tocar e duas garotinhas, Bárbara e amiga Hilda, dão gritinhos alegres, quase agudos, o bastante para estilhaçar vidros. Ele pensa em três ou quatro mil Bárbaras e Hildas, todas gritando ao mesmo tempo amanhã à noite e agradece a Deus por ser a mãe, a pessoa que vai encarar essa tarefa. Você pode vir, mas não sei abrir a porta, diz ela. Meu tio programou o alarme quando saiu e eu não sei a senha. Acho que ele trancou o portão também. Isso tudo já está resolvido, diz Jeremy. Então você vem? Chego aí em meia hora. Se você falar com o Sr. Hodges, pode passar um recado para ele? Claro. Diga que eu também estou triste, ela faz uma pausa, e que estou tomando meu Lexapro. 27 no fim daquela tarde de quarta-feira, Brad faz check-in em um hotel furreca, perto do aeroporto, usando um dos cartões de crédito que tem no nome de Ralph Jones. Está com uma mala e uma mochila. Na mochila há uma única muda de roupa, que é tudo o que ele precisa para as poucas dezenas de horas de vida que ainda lhe restam. Na mala está almofada estacionamento de bunda, o saco de urina, um porta-retratos, vários detonadores feitos em casa. Ele só espera precisar de um, mas é melhor prevenir do que remediar. A coisa dois, vários saquinhos plásticos cheios de bilhas e explosivo suficiente para explodir o hotel e o estacionamento adjacente. Ele volta até o subaru, pega um item maior, com certo esforço, nem cabe direito no porta-malas, carrega para o quarto e o apoia na parede. Ele se deita na cama. A sensação da cabeça no travesseiro é estranha, nua e de certa forma meio sexy. Ele pensa, já tive muito azar, mas superei tudo e ainda estou de pé. Ele fecha os olhos. Em pouco tempo está roncando. 28. Jeremy estaciona o Wrangler com a grade quase encostada no portão fechado do número 729 da Lilac Drive. Sai do carro e aperta o botão do interfone. Se alguém da patrulha de segurança de Sugar Heights parar para questioná-lo, ele dirá o motivo de estar ali, mas só vão acreditar se a mulher lá dentro confirmar, e ele não tem certeza de que pode contar com isso. A conversa com a senhora Gibney sugeriu que ela tem alguns parafusos a menos. De qualquer modo, ninguém o aborda. E depois de um momento de pé ali, tentando se inserir no ambiente, essa é uma daquelas ocasiões em que ele se sente muito negro. Holly atende. Alô? Quem é? É Jerome, senhora Gibney, o amigo de Bill Hodges. A pausa é tão longa que ele está prestes a apertar o botão de novo quando ela diz: "Você tem o código do portão? Tenho. Tudo bem. E se você é amigo do Sr. Hodges, pode me chamar de Holly." Ele digita o código e o portão se abre. Ele passa e espera que feche. Até o momento, tudo vai bem. Holly está esperando na porta da frente, espiando por uma das janelinhas laterais, como uma prisioneira em uma área de visitação de segurança máxima. Está usando um roupão com uma calça de pijama de flanela. O cabelo está todo desgrenhado. Um cenário horrível passa pela mente de Jeremy. Ela aperta o botão de pânico no painel do alarme que é quase certo que fique ao lado de onde ela está. E quando os caras da segurança chegam, ela o acusa de ser um ladrão ou um possível estuprador com fetiche por flanela. A porta está trancada. Ele aponta para a maçaneta. Por um momento, Holly fica ali, como um robô, sem bateria. E então gira a tranca. Um som agudo começa a apitar quando Jeremy abre a porta. E ela dá vários passos para trás, cobrindo a boca com as duas mãos, não quero problemas, não quero problemas. Ela está bem mais nervosa do que ele. E isso tranquiliza Jeremy. Ele digita o código do alarme, o apito para. Holly desaba em uma cadeira decorada e entalhada que parece ter custado bastante para pagar um ano de uma boa faculdade. Mas talvez não Harvard, com o cabelo caindo no rosto. Ah, esse foi o pior dia da minha vida, diz ela. Pobre Janelle, pobre Janelle. Pobre. Lamento muito, mas pelo menos não é minha culpa. Ela o encara com um olhar desafiador e frágil, digno de pena. Ninguém pode dizer que foi eu não fiz nada. Claro que não, afirma Jeremy. O tom com que ele diz isso é seco, mas ela dá um sorrisinho, então talvez esteja tudo bem. O Sr. Hodges está bem? Ele é um homem muito, muito, muito legal, apesar de minha mãe não gostar dele. Ela dá de ombros, mas de quem ela gosta? Ele está bem, diz Jeremy, apesar de duvidar que seja verdade. Você é negro, comenta ela, regalando os olhos ao dizer isso. Jeremy olha para suas mãos. Sou mesmo, não é? Ela cai na gargalhada. Me desculpe, isso foi grosseria. Não tem problema você ser negro. Ser negro é maneiro, diz Jeremy. Claro que é muito maneiro. Ela se levanta, morde o lábio inferior e estica a mão com um esforço óbvio. Aperte aqui, Jeremy. Ele aperta. A mão dela está úmida. É como apertar a pata de um animal pequeno e assustado. Temos que ir logo. Se a minha mãe e meu tio Henry voltarem e pegarem você aqui, estou encrencada. Você? Pensa Jeremy. Imagina o garoto negro, então. A mulher que morava aqui também era sua prima, não era? Era Olivia Trelawney. Eu não a via desde a época da faculdade. Ela e minha mãe nunca se deram bem. Ela olha para ele solenemente, mas tive que largar a faculdade. Eu tinha problemas. Jeremy aposta que tinha, e ainda tem. Mesmo assim, se tem alguma coisa nela de que ele gosta, sabe lá o que. Obviamente, não é daquela gargalhada que parece uma unha arranhando um quadro negro. Você sabe onde fica o computador? Pergunta a ele. Sei, vou mostrar. Você acha que vai ser rápido? É melhor que sim, pensa Jeremy. 29. O computador da falecida Olivia Trilauna, e é protegido por senha, o que é uma besteira. Porque quando ele vira o teclado, encontra Otter Law escrito lá com caneta permanente. Holly, de pé na porta e mexendo na gola do roupão com nervosismo, murmura uma coisa que ele não entende. — Hã? — Eu perguntei o que você está procurando. — Você vai saber se eu encontrar. Ele abre a ferramenta de busca e digita bebê chorando no campo. Nenhum resultado. Tenta a criança chorando. Nada. Digita mulher gritando. Nada. Pode estar escondido. Dessa vez ele a ouve claramente porque a voz soou ao lado do seu ouvido. Ele dá um pulinho de susto, mas Holly não percebe. Ela está inclinada com as mãos nos joelhos cobertos pelo roupão, observando o monitor de Olivia. Experimente arquivo de áudio. É uma boa ideia. Então ele faz isso, mas não dá em nada. Certo, diz ela. Vai em preferências do sistema e procure som. Role, isso só controla a entrada e a saída, coisas assim. Dan, tente mesmo assim. Ela parou de morder o lábio. me faz o que ela pede. Em saída, o menu lista, alto-falantes internos, fones de ouvido e driver de som do LogMeIn. Em é entrada, há microfone interno e entrada de linha. Nada que ele já não soubesse. Mais alguma ideia? Pergunta Jeremy. Abra efeitos sonoros, ali à esquerda. Ele se vira para ela. Ei, você entende disso, não é? Fiz um curso de computação, de casa, pelo Skype. Foi interessante. Anda, olhem em efeitos sonoros. Jeremy faz isso e pisca para ver se está enxergando direito. Além de sapo, vidro, ping, pop e pur, os efeitos de sempre. Tem um item listado como Spox. Nunca vi esse. Nem eu. Ela continua sem olhar diretamente para o rosto dele. Mas a sua postura mudou muito. Ela puxa uma cadeira e se senta ao lado, prendendo o cabelo opaco atrás das orelhas. E conheço todos os programas do Mac. Isso aí, garotas, diz Jeremy. Levanta a mão. E conheço todos os programas do Mac. Isso aí, garota, diz Jeremy. Levanta a mão. Ainda olhando para a tela, Holly dá um high five na mão dele. Toque, Sam. Ele sorri. —Casa Casablanca. É, já vi esse filme 73 vezes. Tenho um caderno de filmes. Anoto tudo o que vejo. Minha mãe diz que tem o toque. A vida é feita de toques, diz Jeremy. Sem sorrir, Holly responde. Isso aí, garoto. Jeremy seleciona Spocks e aperta Enter. Na ca... Nas caixas de som do computador de Olivia Trilawney, um bebê começa a chorar. Holly não se abala, mas segura com força o ombro de Jeremy quando a mulher grita, Por que você deixou ele matar meu bebê? Merda, grita Jeremy e segura a mão de Holly. Foi um movimento involuntário, mas ela não se afasta. Ele se olhando para o computador como se o aparelho tivesse ganhado dentes e tentado mordê-los. Há um momento de silêncio e o bebê começa a chorar de novo. A mulher grita de novo. O áudio se repete uma terceira vez e para. Holly finalmente olha para Jeremy, com olhos tão arregalados que parece que vão saltar a qualquer momento. Você sabia que isso ia acontecer? Meu Deus, não. Que alguma coisa ia acontecer? Talvez se não Bill não teria me pedido para conferir, mas aquilo? Você consegue descobrir alguma coisa sobre o programa, Holly? Como, quando foi instalado, se você não puder, tudo chegue para lá. Jeremy é bom com computadores, mas role desliza pelo teclado como se estivesse tocando um piano Steinway. Depois de alguns minutos pesquisando, ela diz, parece que foi instalado no dia 1 de julho do ano passado, instalaram um monte de coisas nesse dia. —Pode ter sido programado para tocar em determinados momentos, não é? Para três vezes e parar, por exemplo? Ela lançou o olhar impaciente para o garoto. —É claro. Então por que não está tocando mais? Vocês estão hospedados aqui, já teriam ouvido? Ela clica loucamente no mouse e encontra outra coisa. Já ouvi falar disso. É um programa de acesso remoto, escondido nos contatos de e-mail. Aposto que Olivia não sabia que estava aí. Se chama Looking Glass. Não dá para usar para ligar o computador, pelo menos eu acho que não. Mas se o computador estiver ligado, dá para controlar tudo do seu próprio computador abrir arquivos, ler e-mails, ver histórico de busca ou desativar programas. Como depois que ela morreu, diz Jeremy. Hum... Holly faz uma careta. Mas por que o cara que me instalou deixou isso aí? Por que não apagou tudo? Não sei. Talvez tenha esquecido. Eu esqueço coisas toda hora. Minha mãe diz que eu esqueceria a cabeça, se não estivesse presa ao corpo. É, a minha também diz isso. Mas quem é ele? De quem estamos falando? Ela pensa no assunto. Os dois pensam. Depois de uns cinco segundos, os dois falam ao mesmo tempo. O técnico do computador, diz Jeremy. O nerd que consertava o computador dela, afirma Holly. Jeremy começa a olhar as gavetas da mesa do computador de Olivia em busca de um recibo, de uma notinha com carimbo de pago ou de um cartão de visitas. Tem que haver pelo menos uma dessas coisas, mas não encontra nada. Ele fica de joelhos e procura debaixo da mesa. Também não tem nada lá. —Olhe na porta da geladeira, diz ele. Às vezes as pessoas colocam as coisas lá, presas por imãs. —Tem um monte de imãs, diz Holly, mas nada na geladeira, exceto um cartão da imobiliária e um da companhia de segurança vigilante. Acho que Gianelli deve ter tirado tudo e jogado fora. —Tem cofre aqui? —Deve ter. Mas por que minha prima colocaria o cartão do cara no, do computador lá dentro? Não vale dinheiro nem nada. Verdade, diz Jeremy. Se estivesse aqui, estaria junto do computador. Ela não esconderia, afinal ela escreveu a senha debaixo do maldito teclado, uma coisa bem burra de se fazer, diz Jeremy. Totalmente. Só agora Holly parece reparar como os dois estão próximos. Ela se levanta e vai até a porta, começa a mexer na gola do roupão de novo. O que você vai fazer agora? Acho melhor ligar para o Bill. Ele pega o celular, mas antes de fazer a ligação, ela o chama. Jeremy olha para ela, de pé na porta, parecendo perdida nas roupas largas e confortáveis. Deve ter, tipo, uns um milhão de caras que consertam computadores nesta cidade, diz ela. Não chegam a tantos, mas são muitos. Ele sabe e Rhodes também, porque foi Jeremy quem falou para ele. 30. Rodes escuta com atenção tudo o que Jeremy tem a dizer, fica satisfeito com os elogios que Jeremy faz a Holly e espera que Holly também fique satisfeita se estiver ouvindo, mas profundamente decepcionado por não haver nenhuma forma de descobrir quem era o responsável pela manutenção do computador de Olivia. Jeremy acha que Gianelli jogou fora o cartão do técnico. Rhodes, que tem a mente treinada para ser desconfiada, acha que o Mr. Mercedes deve ter cuidado para que Olivia não tivesse o cartão. Só que isso não faz sentido. Você não pediria um se o cara fizesse um bom trabalho? Não o deixaria a mão? A não ser que ele pede para Jeremy passar o telefone para Holly. Alô? Diz a mulher tão baixo que ele precisa se esforçar para ouvi-la. Holly, tem alguma agenda de contatos no computador de Olivia? Só um minuto. Ele ouve cliques leves. Quando ela volta, a voz está intrigada. Não. Isso lhe parece estranho? É, parece. O cara que plantou os sons de fantasma poderia ter apagado a agenda de contatos? Ah, claro, é fácil. Estou tomando meu lexapro, Sr. Rogers. Que ótimo, Holly. Você consegue saber com que frequência Olivia usava o computador? Claro. Me deixe falar com Jeremy enquanto você pesquisa. Jeremy assumiu a ligação e lamenta não ter conseguido descobrir mais. Não, não, você foi ótimo. Quando revirou a mesa dela, não encontrou uma agenda de contatos física? Não, muita gente não tem mais isso. As pessoas guardam os contatos nos computadores e nos celulares. Você sabe disso, não é? Rhodes acha que deveria saber, mas o mundo está mudando rápido demais para ele. Ele não sabe nem como gravar seus programas de TV favoritos. Espere um minuto, Holly quer falar com você de novo. Você e Holly estão se dando bem, não é? Estamos. Vou passar para ela. —Olivia tinha todo tipo de site nos favoritos, diz Holly. Usava muito o Hulu e o Rufpo, e o histórico de busca. Me parece que ela passava mais tempo na internet. E olha que passo muito tempo online. —Holly, por que uma pessoa que depende muito do computador não teria um cartão de visita do técnico à mão? —Porque o cara entrou aqui e pegou depois que ela morreu, responde Holly na mesma hora. Pode ser, mas pense no risco, principalmente com o serviço de segurança do bairro de olho em tudo. Ele teria que saber o código do portão, o código do alarme e mesmo assim precisaria da chave da casa. Ele para de falar. Sr. Rhodes, você ainda está aí? Estou, e pode me chamar de Bill, mas ela não chama. Talvez não consiga. Sr. Rhodes, ele é um mestre do crime, que nem James Bond? Acho que é só um maluco. E porque ele é maluco, o risco talvez não tenha importado para ele. Veja o risco que ele correu no city center partindo para cima daquela multidão. Ainda não parece certo. Passe para Jeremy de novo, por favor. Ela passa. E Rhodes diz para ele que é hora de sair antes que tia Charlotte e tio Henry voltem e o peguem xeretando o computador com Holly. O que você vai fazer, Bill? Ele olha para a rua onde o crepúsculo começou a escurecer. As cores do dia são quase sete da noite. Dormir e decidir amanhã, diz ele. 31. Antes de ir para a cama, Rodes passa quatro horas na frente da TV vendo programas cujas imagens até entram pelos olhos, mas se desintegram antes de chegarem ao cérebro. Tente esvaziar a mente, porque é assim que se abre a porta para que a ideia certa entre. A ideia certa sempre chega como resultado da conexão certa. E há uma conexão esperando para acontecer, ele sabe, talvez mais do que uma. Ele não deixa a janela entrar em seus pensamentos. Mais tarde, sim, mas agora ela só vai atrapalhar a investigação. O computador de Olivia Trilaune é o cerne da questão. Tinha sons assustadores plantados, e o suspeito mais provável é o técnico do computador. Mas porque ela não tinha o cartão dele e ele podia pagar a agenda de endereços do computador dela à distância. E Rhodes aposta que foi isso que ele fez. Mas será que invadiu a casa dela para roubar o maldito cartão de visitas depois que ela morreu? Ele recebe uma ligação de um repórter do jornal depois de um cara do Channel Six, depois da terceira ligação de alguém da imprensa Rhodes desliga o telefone. Ele não sabe quem vazou o número de seu celular, mas espera que a pessoa tenha recebido uma grana alta pela informação. Outra coisa fica pipocando em sua mente, uma coisa que não tem nada a ver com nada. ela acha que eles estão entre nós. Uma olhada em suas anotações faz com que ele lembre quem disse isso. O Sr. Balfinger, o escritor de cartões. Ele, Balfinger, estavam sentados no jardim e Rod se lembra de ter ficado agradecido pela sombra. Isso foi quando ele estava investigando, procurando alguém que pudesse ter visto um veículo suspeito andando pela rua. Ela acha que eles estão entre nós. Balfinger estava falando da senhora Melbourne, sua vizinha do outro lado da rua. A senhora Melbourne, que pertence a uma organização de doidos por ovnis chamada NICAP, o Comitê Nacional de Investigação de Fenômenos Aéreos. Ele decide que isso é só um eco, como um trecho de música pop que fica se repetindo em uma mente estressada. Ele tira a roupa e vai para a cama. Então Janelle chega, Janelle franzindo o nariz e dizendo aham... E pela primeira vez desde a infância, Rod chora até dormir. Rod acorda na madrugada de quinta-feira, vai ao banheiro e volta para o quarto, mas no meio do caminho para, arregalando os olhos. O que estava procurando, a conexão, surge de repente do tamanho do mundo. Ninguém guarda um cartão de visitas e se não precisa. Digamos que o cara não fosse um técnico independente que trabalha de casa, mas alguém que trabalha para uma empresa. Se esse fosse o caso, seria possível ligar para a empresa sempre que se precisasse, porque seria uma coisa fácil de lembrar, como 555-9999, ou qualquer outra simples assim. Se o cara trabalhasse para uma empresa, faria as visitas técnicas usando o carro da empresa, Rhodes volta para a cama, certo de que não vai conseguir dormir, mas não é o que acontece. Ele pensa: se ele tinha explosivo suficiente para explodir meu carro, deve ter mais, e dorme de novo. Ele sonha com Janelle. Pasta 5 Kisses on the Midway 1. Um. Rodis acorda às seis da manhã na quinta e prepara um café da manhã caprichado: dois ovos, quatro fatias de bacon e quatro torradas. Não está com fome, mas se obriga a comer tudo, dizendo para si mesmo que é gasolina para o corpo. Ele talvez tenha oportunidade de comer de novo hoje, mas não tem certeza. Desde o banho até agora, enquanto encara com determinação o café da manhã caprichado, não tem mais ninguém para tomar conta do peso dele. Um pensamento fica voltando à sua mente, o mesmo com o qual ele foi dormir na noite anterior. É como uma obsessão. Quanto de explosivo exatamente? Isso leva a outras considerações desagradáveis. Por exemplo, como o sujeito, o bendito, pretende usá-lo? E quando? Ele toma uma decisão. Hoje é o último dia. Ele quer encontrar o Mr. Mercedes e enfrentá-lo. Matá-lo? Não, isso não. Provavelmente não. Mas dar uma surra nele seria excelente. Por Olivia, por Janelle, por Janice e Patricia Cray, por todas as outras pessoas que o Mr. Mercedes matou e feriu no City Center no ano anterior. Pessoas tão desesperadas por um emprego que se levantaram no meio da noite e ficaram esperando na névoa úmida que as portas se abrissem. Vidas perdidas, esperanças perdidas, almas perdidas. Então, sim, ele quer pegar o filho da puta, mas se isso não puder pegá-lo hoje, vai entregar a história toda para Pete Huntley. Então sim. Ele quer pegar o filho da puta, mas se não puder pegá-lo hoje, vai entregar a história toda para Pete Huntley e Easy James e encarar as consequências. O que ele sabe pode levá-lo a ficar um tempinho atrás das grades. Não importa, ele já tem muita coisa na consciência, mas acha que consegue aguentar mais um pouco de peso, mas não outro assassinato em massa. Isso destruiria o pouco dele que restou. Cordes decide se dar até às oito da noite. Esse é o limite. Ele é capaz de fazer tanto nessas treze horas quanto Pete Easy, provavelmente mais, porque não está limitado pela rotina e pelos procedimentos. Hoje ele vai levar a MP.38 do pai e o Porrete Feliz também. O porrete entra no bolso da frente da jaqueta esportiva e o revólver debaixo do braço esquerdo. No escritório, ele pega a pasta do Mr. Mercedes, bem gorda agora, e a leva para a cozinha. Enquanto relê tudo, liga a TV no noticiário, fica quase aliviado de ver que um guindaste virou na margem do lago e afundou parcialmente uma barca cheia de produtos químicos. Ele não quer o lago mais poluído do que já está, supondo que isso seja possível. Mas o vazamento empurrou a história do carro-bomba para segundo plano. É uma boa notícia. A ruim é que ele foi identificado como o detetive, agora aposentado, que liderava a força-tarefa de investigação do massacre do City Center. E a mulher morta na explosão é identificada como irmã de Olivia Trilaunei. Tem uma foto dele de janela de pé em frente à funerária Soames, tirada por só Deus sabe quem. A polícia não disse a ligação entre o assassinato em massa do ano passado no City Center e a explosão, diz o apresentador com seriedade. Mas é importante citar que o criminoso ainda não foi capturado. Ainda no assunto crimes, Donald Davis deve ser acusado. Rogers não poderia ligar menos para Donald Davis agora. Ele desliga a TV e volta para as anotações no bloco amarelo. Ainda está relendo tudo quando o telefone toca. Não o celular, embora hoje o aparelho esteja com ele, mas o fixo é Pete Huntley. Você acordou com as galinhas? Diz Pete. Excelente trabalho investigativo. Como posso ajudar? O interrogatório de ontem com Henry Ciroy e Charlotte Gibney foi interessante. O tio e a tia de Janelle Patterson, sabe? Rhodes fica esperando. A tia era especialmente fascinante. Ela acha que Izzy estava certa e que você e Patterson eram bem mais do que conhecidos. Ela acha que eram bons amigos. Diga o que quer dizer, Pete. Que estavam afogando o ganso, dando uma cacada, botando a jurupoca para piar, escondendo o croquete, molhando o biscoito. Acho que entendi. Vou dizer uma coisa sobre a tia Charlotte, está bem? Se ela visse uma foto do Justin Bieber conversando com a rainha Elizabeth, diria que o garoto estava traçando a coroa. Dá para ver nos olhos deles, ela diria. Então vocês não estavam? Não. Vou aceitar isso por enquanto, principalmente em nome dos velhos tempos. Mas ainda quero saber o que você está escondendo, porque isso não está me cheirando nada bem. Me escuta, não estou escondendo nada. Pete fica quieto. Ele está esperando que Rhodes se sinta desconfortável e quebre o silêncio, esquecendo que foi o próprio Rhodes que lhe ensinou esse truque. Finalmente ele desiste. Acho que você está cavando a própria cova, Billy. Meu conselho é que largue a pá antes que esteja fundo demais para sair. Obrigado, parceiro. É sempre bom ouvir lições de moral às sete e quinze da manhã. Quero interrogar você de novo hoje à tarde. Dessa vez, talvez eu tenha que ler para você. O que quer dizer que o ex-parceiro lerá os direitos dele? Fico feliz em ajudar. Ligue para o meu celular. É mesmo. Desde que você se aposentou, nunca uso o celular. Estou com ele hoje. E estava mesmo, porque nas próximas doze ou 14 horas ele não estará aposentado. Ele encerra a ligação e volta para as anotações. Umedecendo a ponta do indicador toda vez que vira a página, ele circula um nome, Rodney Piplis, o cara da serviço de segurança vigilante com quem ele conversou em Sugar Heights. Se Piplis estiver fazendo minimamente o trabalho dele, talvez seja a chave para encontrar o Mr. Mercedes. Mas não tem como ele não se lembrar de Rhodes, não depois de Rhodes ter pe pedido a identificação da empresa e tê-lo interrogado. E ele vai saber que hoje Rhodes está nos noticiários. Há tempo para pensar em como resolver o problema. Ele não quer ligar para a Vigilante antes do horário comercial, porque a ligação tem que parecer uma coisa comum, de rotina. A próxima ligação que ele recebe dessa vez no celular é de Tia Charlotte. Rodis não fica surpreso, mas isso não quer dizer que esteja feliz. —Não sei o que fazer! —grita ela. —Você tem que me ajudar, Sr. Rodis. —Não sabe o que fazer sobre o quê? —O corpo! O corpo de Janelle! Nem sei onde está! Rodis ouve um bip e verifica o número que está ligando. —Senhora Gibney, estou recebendo outra ligação que preciso atender. —Não sei porque você não pode. Janelle não vai a lugar nenhum. Então espere. Ligo depois. Ele a interrompe no meio de uma reclamação e atende Jeremy. Achei que você poderia precisar de um chofer hoje, diz Jeremy, considerando sua situação atual. Por um momento Rhodes não sabe do que o garoto está falando, mas lembra que o Toyota foi reduzido a fragmentos queimados. O que sobrou dele está sob custódia do departamento de perícia da polícia, onde mais tarde homens de jalecos brancos vão examinar tudo e determinar que tipo de explosivo foi usado para mandá-lo pelos ares. Na noite anterior, ele voltou para a casa de táxi e vai precisar de carona. Ele também percebe que Jeremy pode ser útil de outra forma. Seria ótimo, diz ele, mas e a escola? Tiro notas boas, diz Jeremy com calma. Também trabalho para Citizens United e dou aula de computação para um grupo de garotos carentes. Posso matar um dia de aula? E já conversei com minha mãe e meu pai, eles só me pediram para perguntar se mais alguém ia tentar explodir você. Na verdade, não posso afirmar com certeza. Espere um segundo. De longe ele ouve Jeremy gritando. Ele disse que ninguém vai fazer isso. Apesar de tudo, Rhodes sorri. Chego aí rapidinho, diz Jeremy. Não ultrapasse o limite de velocidade. Nove horas está ótimo. Use o tempo até lá para treinar suas habilidades dramáticas. É mesmo. Que papel vou interpretar? De assistente de escritório de advocacia, diz Rhodes. E obrigado, Jeremy. Ele desliga, vai até o escritório, liga o computador e procura um advogado chamado Jerome. É um nome incomum. E ele encontra sem dificuldade. Anota o nome da firma e o primeiro nome de Jerome, que por acaso é George. Em seguida, volta para a cozinha e liga para a tia Charlotte. Rogers, diz ele, pode falar. Não gosto que desligue na minha cara, Sr. Rogers. Tanto quanto eu não gosto que você diga para o meu antigo parceiro que eu estava comendo sua sobrinha. Ele a ouve prender a respiração, quase torce para que ela desligue. Como não faz isso, ele diz o que ela precisa saber. Os restos de Janelle vão estar no necrotério do condado de Huron. Você não vai poder retirá-los hoje, provavelmente nem amanhã. Terão que fazer uma autópsia, o que é absurdo, considerando a causa da morte, mas é o protocolo. Você não entende, já comprei as passagens de avião. Rhodes olha pela janela da cozinha e conta lentamente até cinco. Sr. Rhodes ainda está aí? Então você tem duas escolhas, Sra. Gibney. Uma é você ficar aqui e fazer a coisa certa. A outra é usar sua passagem, voltar para casa e deixar que a cidade o faça. Tia Charlotte começa a choramingar. Eu vi como você olhava para ela e como ela olhava para você. Só respondi às perguntas da policial. E com grande furor, não tenho dúvida. Com o quê? Ele suspira. Deixa para lá. Sugiro que a senhora e seu irmão visitem o necrotério pessoalmente. Não liguem antes. Deixe que vejam seus rostos. Fale com o Dr. Galworth. Se Galworth não estiver lá, fale com o Dr. Patel. Se vocês pedirem a eles para acelerarem as coisas, se pedirem com gentileza, eles vão ajudar o máximo que puderem. Usem meu nome. Conheço os dois desde o início dos anos noventa. —Teríamos que deixar Holly em casa de novo, diz tia Charlotte. Ela se trancou no quarto, fica mexendo naquele laptop e não quer sair. Rhodes descobre que está puxando o cabelo e se obriga a parar. —Quantos anos sua filha tem? —Uma longa pausa. —Quarenta e cinco. —Então acho que dá para dispensar a babá. Ele tenta sufocar o que vem em seguida, mas não consegue. —Pense no quanto vai economizar. Não espero que você entenda a situação de Holly, Sr. Rhodes. Além de ser mentalmente instável, minha filha é muito sensível. Rhodes pensa: isso deve tornar aturar você especialmente difícil para ela. Dessa vez ele consegue se segurar. Sr. Rhodes, ainda estou aqui. Você por acaso sabe se Janelle deixou um testamento? Ele desliga. Dois. Brad passa muito tempo no chuveiro do hotel, com a luz apagada. Ele gosta do calor de útero e do som ritmado. Também gosta da escuridão, e isso é bom, porque logo ele vai ter toda que sempre desejou. Ele gostaria de acreditar que vai haver uma reunião carinhosa entre mãe e filho, talvez até no estilo mãe e amante, mas no fundo não acredita. Ele pode fingir, mas não. Só a escuridão. Ele não está preocupado com Deus nem em passar a eternidade sendo assado lentamente em um espeto pelos crimes que cometeu. Não existe céu nem inferno. Qualquer pessoa com um pouco de cérebro sabe que essas coisas são mera invenções. A quanto um ser supremo teria que ser cruel para fazer um mundo fudido como este, mesmo que o Deus vingativo dos evangélicos e padres católicos pedófilos da TV existisse, como esse lançador de raios poderia culpar Brad pelas coisas que ele fez? Brad Hartsfield pegou a mão do pai e colocou no fio desencapado que o eletrocutou? Não. Enfiou o um pedaço de maçã na garganta de Frank? Não. Ficava falando que o dinheiro ia acabar e que eles teriam que ir morar na rua? Não. Preparou um hambúrguer envenenado e disse, coma isso, mas está delicioso? Ele pode ser culpado por atacar um mundo que o fez ser como é. Brad acha que não. Ele reflete sobre os terroristas que derrubaram o World Trade Center. Brad pensa neles com frequência. Aqueles palhaços achavam mesmo que iam para o paraíso, onde viveriam em uma espécie de hotel de luxo por toda a eternidade, sendo servidos por belas e jovens virgens. É engraçado. E sabe qual é a melhor parte? Eles eram a piada. Não que os caras soubessem. O que eles conseguiram foi uma visão momentânea de todas aquelas janelas e um brilho final de luz. Depois disso, eles, seus milhares de vítimas, morreram. Puf! Até logo, jacaré! Tchau para vocês, assassinos e assassinados, para o cenário vazio universal, que cerca um planeta azul, solitário, e todos os seus habitantes ocupados e alheios, toda a religião mente. todo preceito moral é uma ilusão, até as estrelas são miragem. A verdade é a escuridão, e a única coisa que importa é fazer uma declaração antes de se entrar nela, rasgar a pele do mundo e deixar uma cicatriz. É disso que se trata a história, afinal. Cicatrizes. 3. Brad se veste e dirige até uma farmácia 24 horas perto do aeroporto. Já viu no espelho do banheiro que o depilador elétrico da mãe deixou muito a desejar? Sua cabeça precisa de mais manutenção. Ele compra giletes e creme de barbear. Compra mais pilhas, porque nunca é demais. Também compra um par de óculos sem grau que encontre um suporte giratório. Escolhe uma armação grossa e retangular, porque dá um ar estudantil, ou é que parece aos olhos dele. A caminho do caixa, ele para em um display de papelão com os quatro garotos do Round Here, o texto diz: Compre seus acessórios para o grande show dia 3 de junho. Só que alguém riscou 3 de junho e escreveu hoje embaixo. Apesar de Brad normalmente comprar camiseta tamanho M, pois sempre foi magro, ele escolhe uma GG e coloca com o resto das compras. Não tem fila, cedo daquele jeito, ele é o único cliente. Vai ao show hoje? Pergunta a garota do caixa. Brad abre um grande sorriso. Claro que vou. A caminho do hotel, Brad começa a pensar no carro, a se preocupar com o carro. O nome falso de Ralph Jones é ótimo, mas o Subaru está registrado no nome de Brad Harsfield. Se o Det após descobrir o nome dele e entregá-lo para a polícia, isso pode ser um problema. O hotel é seguro. Não pedem mais números de placa de carro, só uma carteira de habilitação. Mas o carro, não. O ex-policial não está perto, Brad diz para si mesmo. Só estava tentando assustar você. Só que talvez não. Esse dete, em particular, resolveu muitos casos antes de passar a ser após, e algumas dessas habilidades ainda parecem estar presentes. Em vez de voltar diretamente para o hotel, Brad vai até o aeroporto, deixa o Subaru no estacionamento e paga pelo dia. Vai precisar dele esta noite, mas por enquanto está bom onde está agora. Ele olha para o relógio e vê que são oito e cinquenta, onze horas até o início do show, pensa ele. Talvez doze horas até a escuridão, talvez menos, talvez mais, mas não muito mais. Ele coloca os óculos novos e carrega as compras pelos oitocentos metros de distância até o hotel, assobiando. 4. Quando Rhodes abre a porta da frente, a primeira coisa que Jerome nota é o ponto trinta no coldre de ombro. Você não vai atirar em ninguém com isso, vai? Duvido. Pense nisso como um amuleto da sorte. Era do meu pai. E tenho permissão para carregar escondida, se é essa a sua preocupação. Minha preocupação, diz Jeremy, é se está ou não com balas. Claro que está. O que você acha que eu faria se precisasse usar? Jogaria na cabeça de alguém? Jeremy suspira e mexe no cabelo. Isso está ficando pesado. Quer pular fora? Se quiser, pode ir. Agora mesmo. Ainda posso alugar um carro. Não, tudo bem, estou pensando em você. Isso aí embaixo dos seus olhos não são bolsas, são malas. Vou ficar bem. Hoje é o último dia para mim, de qualquer modo. Se eu não conseguir pegar esse sujeito até a noite, vou me encontrar com meu antigo parceiro e contar tudo para ele. Você vai estar muito encrencado? Não sei e não ligo. Eu vou estar muito encrencado? Nem um pouco. Se eu não pudesse garantir isso, você estaria na aula de álgebra agora. Jeremy olha para ele com piedade. Faz quatro anos que não tenho aula de álgebra. Me diga o que posso fazer. Rhodes diz: Jeremy está disposto a colaborar, mas tem dúvidas. Mês passado, —E você tem que prometer que nunca vai contar isso para os meus pais. Um bando de amigos tentou entrar no Punch, em Jude, aquela boate nova no centro, sabe? O cara da porta nem olhou para minha linda identidade falsa. Só acenou para eu sair da fila e falou para eu ir comprar um milkshake. —Não me surpreende, diz Rhodes. Você tem carinha de dezessete anos, mas, felizmente para mim, sua voz é de uma pessoa de pelo menos vinte e cinco. Ele entrega uma folha de papel com o um número de telefone para Jeremy. Faça a ligação. Jeremy diz para a recepcionista das serviços de segurança vigilante, que é Martin Lausberg, advogado assistente da firma Canton Silver, Make Peace e Jackson. Diz que está trabalhando no momento com George Schron, um sócio júnior designado para resolver algumas pontas soltas relacionadas com a propriedade da falecida Olivia Trelawney. Uma dessas pontas soltas tem a ver com o computador da falecida. O trabalho dele do dia é localizar o técnico que trabalhava na máquina. E será que os funcionários da Vigilante, da área de Sugar Heights, poderiam ajudá-lo a encontrar o cavaleiro? Rhodes faz um sinal de positivo para indicar que Jeremy está indo bem e passa um bilhete para ele. Jeremy lê e diz, uma das vizinhas da senhora Trelawney, a senhora Ellen Wilcox, mencionou um segurança chamado Rodney Peeples. Ele escuta e assente. Rodney. Entendi. Que nome interessante. Será que ele poderia me ligar se não for muito incômodo? Meu chefe é meio tirano e estou em uma situação difícil aqui. Ele escuta, ah, é. Que ótimo. Muito obrigado. Ele dá à recepcionista o número do celular dele e do telefone fixo de Rogers, depois desliga e finge que está secando o suor da testa. Que bom que isso acabou. Ufa! Você foi ótimo, garante Rogers. E se ela ligar para Kenton, Silver e sei lá quem para verificar e descobrir que eles nunca ouviram falar de um Martin Lounsbury? O trabalho dela é passar recados, não investigá-los. E se o Tal People's investigar? Hodges não acha que ele vai verificar. Acha que o nome Ellen Wilcox vai impedi-lo. Quando ele conversou com Peoples naquele dia em frente à mansão de Sugar Heights, Hodges teve a forte sensação de que o relacionamento de Peoples com Ellen Wilcox era mais do que platônico. Talvez um pouco mais, talvez bem mais. Ele acha que Peoples vai dar o que Martin Losebury quer para que ele desapareça. O que fazemos agora? Pergunta Joram. O que eles fazem é uma coisa que Rhodes passou pelo menos metade da carreira fazendo? Esperamos. Por quanto tempo? Até Peoples usou algum outro segurança bruta Montes ligar? Porque no momento a serviços de segurança vigilante parece ser sua melhor pista. Se não der certo, eles vão ter que ir até Sugar Heights e entrevistar os vizinhos. Não é uma perspectiva que o agrada, considerando sua fama atual nos noticiários. Enquanto isso, ele se vê pensando de novo no Sr. Balfinger e na Sra. Melbourne, a mulher meio maluca que mora na casa em frente a dele, com o papo sobre os utilitários pretos misteriosos e o interesse em discos voadores. A Sra. Melbourne poderia ser uma personagem coadjuvante excêntrica em um antigo filme de Alfred Hitchcock, ela acha que eles estão entre nós, diz, disse Balfinger, erguendo as sobrancelhas de forma satírica. E por que, em nome de Deus, isso ficava voltando à mente de Rhodes? São dez e dez quando o celular de Jeremy toca. Um pequeno trecho de Hell's Bells do e faz os dois pularem. Jeremy pega o aparelho. Diz Número Desconhecido. O que devo fazer, Bill? Atenda. É ele. E lembre quem você é. Jeremy atende a ligação. Ah, alô? Aqui é Martin Lausbury. Ele escuta. Ah, oi, Sr. Peoples. Muito obrigado por ligar. Rhodes rabisca um novo bilhete e o empurra para Jeremy que lê rapidamente. Aham. Uhum. Sim, a Sra. Wilcox falou muito bem de você, muito bem mesmo, mas meu trabalho tem a ver com a falecida Sra. Trelawney. Não podemos terminar de liberar o imóvel e até conseguirmos inventariar o computador e —Sim, eu sei que já se passaram seis meses. É terrível como essas coisas são lentas, não é? Tivemos um cliente ano passado que teve que pegar cupons de comida do governo, apesar de ter uma herança de setenta mil dólares pendente. —Não me exagere, Jeremy, pensa Rhodes. O coração dele está disparado, no peito. —Não, nada disso. Só preciso do nome do sujeito que consertava o computador dela. O resto é com meu chefe. Jeremy escuta e franze a testa. —Não pode? —Ah, aqui... Pe... Mas Peoples está falando de novo. O suor na testa de Jeremy não é mais imaginário. Ele estica a mão, pega a caneta e começa a rabiscar. Enquanto escreve, mantém um ritmo regular de, aham, uh -huh, e tudo bem, entendo. E finalmente, ah, que ótimo, muito bom. Tenho certeza de que o Sr. Seuron consegue se virar com isso. Você ajudou muito, Sr. Peoples. Então vou, ele escuta mais um pouco. Sim, é uma coisa horrível. Acredito que o Sr. Seuron esteja lidando com alguns, hã? Alguns aspectos do incidente agora mesmo. Mas não sei de nada. É mesmo? Uau! Sr. Peoples, você foi ótimo. Sim, vou falar isso, sem dúvida. Obrigado, Sr. Peoples. Ele desliga e começa a massagear as têmporas, como que para aliviar uma dor de cabeça. Cara, que loucura! Ele queria falar sobre o que aconteceu ontem e me pediu também para dizer aos parentes de Janelle que a vigilante está pronta para ajudar no que for preciso. Que ótimo! Tenho certeza de que ele vai ganhar um tapinha nas costas do chefe, mas ele também disse que conversou com o cara que era dono do carro que explodiu. Ele viu sua foto no noticiário hoje de manhã. Rhodes, não fica surpreso com isso e no momento não se importa. Você conseguiu um nome? Me diga que conseguiu um nome, não do técnico, mas consegui o um nome da empresa para a qual ele trabalha. Se chama Cyber Patrulha. Peoples disse que eles andam em fuscas verdes, diz que vão a Sugar Heights o tempo todo e é impossível não notar. Ele já viu uma mulher e um homem dirigindo os dois na faixa dos 20 anos, provavelmente. Ele disse que a mulher era meio sapata. Rhodes nunca considerou a ideia de que Mr. Mercedes pudesse ser, na verdade, uma senhora Mercedes. Ele acha tecnicamente possível, seria uma solução bem legal para um romance de Agatha Christie, mas isso é na vida real. Ele disse como era o cara. Jeremy balança a cabeça. Vamos para o escritório. Você pode dirigir o computador enquanto fico de copiloto. Em menos de um minuto eles estão olhando uma fileira de três fuscas verdes com um Cyber Patrol impresso na lateral. Não é uma empresa independente, mas parte da Discount Electronics, que tem uma loja grande na cidade. Fica no Birch Hill Mall. Cara, já fiz compras lá, diz Jeremy, várias vezes. Comprei videogames, peças de computador e vários DVDs de artes marciais em promoção. Embaixo da foto dos Fuscas há um link que diz conheça os especialistas. Rod estica a mão por cima do ombro de Jeremy e clica. Três fotos aparecem. Uma é de uma garota de rosto magro e cabelo louro e escuro. O segundo é um cara gorducho usando óculos estilo John Lennon e com expressão séria. O terceiro é um cara normal, nem bonito, nem feio, com cabelo castanho, bem penteado e sorriso vazio. Os nomes embaixo são Fred Lynn Clatter, Anthony Frobisher e Brad Harstfield. E agora, pergunta Jeremy, vamos dar uma volta. Só preciso pegar uma coisa primeiro. Rodis entra no quarto e digita a sequência de números do pequeno cofre que tem no armário. Dentro, junto com duas apólices de seguro e alguns outros papéis financeiros, há uma pilha de documentos plastificados presos com um elástico do mesmo tipo que ele carrega na carteira. Policiais recebe identidades novas a cada dois anos e cada vez que recebeu uma nova ele guardou a antiga ali. A diferença crucial é que nenhuma das antigas tem aposentado, carimbado em vermelho. Ele pega a que expirou em dezembro de 2008, tira a identidade atual da carteira e põe a mais antiga no lugar. É claro que usar o documento é um crime, lei estadual 190.25. Fingir ser policial, um delito de classe E, punível com multa de 25 mil dólares. Cinco anos na cadeia ou as duas coisas. Mas ele já passou do ponto de se preocupar com esse tipo de detalhe. Ele enfia a carteira no bolso de trás, começa a fechar o cofre e pensa de novo: tem mais uma coisa lá dentro que pode ser útil, um pequeno estojo de couro, que parece o tipo de coisa que um viajante frequente poderia usar para guardar o passaporte. Também era do pai dele. Rhodes o põe no bolso junto com o porrete feliz. 5 depois de raspar o restante do cabelo e colocar os óculos novos sem grau, Brad vai até a recepção do hotel e paga por mais uma noite. Em seguida, volta para o quarto e desdobra a cadeira de rodas que comprou na quarta-feira. Foi cara, mas e daí? Dinheiro não é mais problema para ele. Ele coloca a almofada de estacionamento de bunda cheia de explosivos no assento da cadeira, depois corta o forro das costas e enche com vários blocos a mais do explosivo caseiro. Cada bloco ganhou um plugue de detonação de azida de chumbo. Ele junta os fios de ligação com o clipe de metal, as pontas estão desencapadas até a trama de cobre, e esta tarde ele vai trançá-las até formar um único fio principal. O detonador de verdade vai ser a coisa dois. Um a um, ele gruda sacos cheios de bilhas embaixo do assento da cadeira de rodas, usando pedaços cruzados de fita adesiva para segurá-los no lugar. Quando termina, senta-se na beirada da cama e olha solenemente para seu trabalho. Ele não faz ideia se vai conseguir entrar com essa bomba sobre rodas no auditório, mingo, mas também não faz ideia se ia conseguir escapar do city center depois de executar seu plano. Aquilo deu certo, talvez isso dê também, afinal dessa vez ele não vai precisar fugir e isso é metade do trabalho. E mesmo que os seguranças venham atrás dele, o corredor vai estar lotado de gente e dessa vez sua pontuação vai ser bem mais alta do que oito. Uma despedida explosiva, pensa Brad, uma despedida explosiva e foda-se você, detetive Rhodes. foda-se pra caralho. Ele se deita na cama e pensa em se masturbar. Acha que devia fazer isso enquanto ainda tem um pau, mas antes que possa abrir a calça leve já está dormindo. Na mesa de cabeceira há uma foto em um porta-retratos. Frank está sorrindo nela, segurando Sam e o caminhão de bombeiro no colo. Seis. São quase onze da manhã quando Rhodes e Jeremy chegam ao bicho Hill mal. Tem bastante espaço para estacionar e deram-me para o Wrangler em uma vaga... bem em frente à Discount Electronics... onde todas as vitrines exibem grandes cartazes de liquidação. Uma garota adolescente está sentada no meio fio em frente à loja... com os joelhos unidos e os pés separados... inclinada sobre um iPad. Um cigarro solta fumaça entre os dedos na mão esquerda. Só quando ele se aproxima é que Rodes vê fios brancos no cabelo da adolescente... Seu coração despenca, role, chama Jeremy ao mesmo tempo que Rhodes diz, o que é que você está fazendo aqui? Eu tinha certeza de que vocês iam descobrir, diz ela, apagando a guimba e se levantando, mas estava começando a me preocupar. Eu ia ligar se vocês não chegassem aqui até as onze e meia. Estou tomando meu lexapro, Sr. Rhodes. Você falou e fico feliz em ouvir. Agora responda a minha pergunta e me diga, o que está fazendo aqui? Os lábios dela tremem, apesar de ter conseguido manter o contato visual no início da conversa, o olhar agora se desloca para o tênis. Rhodes não se surpreende de ter achado que ela era uma adolescente, pois de muitas formas, Holly ainda é, com um amadurecimento prejudicado devido às inseguranças e ao esforço de se equilibrar na corda bamba emocional que tem sido sua vida. Você está zangado comigo? Por favor, não fique zangado comigo. Não estamos zangados, diz Jeremy. Só surpresos. Estou mais para chocado, pensa Rhodes. Passei a manhã no quarto pesquisando sobre a comunidade local de concerto de computadores. Mas é como pensamos. São centenas. Mamãe e tio Harry saíram para falar com umas pessoas. Sobre Janelle, imagino. Acho que vai ter outro velório, mas odeio imaginar o que vai estar dentro do caixão. Pensar nisso só me faz chorar e chorar. E, de fato, lágrimas grossas rolam pelas bochechas de Holly. Jeremy passa um braço pelos ombros dela. Ela olha para ele com gratidão tímida. Às vezes, tenho dificuldade de pensar quando minha mãe está perto. Parece que ela provoca uma interferência na minha cabeça e isso acaba me fazendo parecer maluca. Não para mim, diz Jeremy. Sinto a mesma coisa com a minha irmã, principalmente quando ela escuta aquelas malditas boy bands. Quando eles saíram, minha casa ficou em silêncio. Tive uma ideia. Voltei ao computador de Olivia e olhei o e-mail dela. Jeremy bate na testa. — Merda! Eu nem pensei em olhar os e-mails. — Não se preocupe. Não tinha nenhum. Olivia tinha três contas. Mac MacMail, Gmail e AOL. Mas as três pastas estavam vazias. Talvez ela mesma tenha apagado tudo. Mas acho que não, porque a área de trabalho e o disco rígido estavam cheios de tralhas, diz Jeremy. Isso mesmo. Ela tem a ponte do Rio Kuai, no iTunes. Nunca vi esse filme. Acho que vou dar uma olhada quando tiver a oportunidade. Rhodes olha para discount Electronics, com o sol batendo na vitrine. É impossível saber se alguém os está observando. Ele se sente exposto ali como um inseto em uma pedra. Vamos dar uma voltinha, diz ele, e os leva na direção da Savoy Shoes, da Barnes Noble, da White's Happy Frog Good Shop. Vamos lá, Holly. Desembucha a pé de Você está me deixando doido. E só faz sorrir, o que faz Holly parecer mais velha, mais próxima da idade dela. E quando eles estão bem longe das grandes vitrines da Discount Electronics, Holly se sente melhor. Está óbvio para ele que Jeremy está satisfeito com a descoberta dela e Rod sente o mesmo, apesar de não querer admitir. Mas é humilhante saber que foi superado por uma neurótica dependente da Lexapro ele se esqueceu de tirar o programa Spock. então achei que se tivesse esquecido de limpar a caixa de spam também, e eu estava certa, ela havia recebido quase 50 e-mails da Discount Electronics. Alguns eram avisos de liquidação, como a que está tendo agora, apesar de eu apostar que os DVDs que sobraram não são tão bons, devem ser coreanos. Os outros eram cupons de 20% de desconto, também tinha um de 30%. Os cupons de 30% eram para a próxima chamada da Cyberpatrulha, ela dá de ombros, e aqui estou eu. Jeremy ficou olhando para ela, perplexo. Você só precisou fazer isso? Dar uma espiada na caixa de Spam? Não fique tão surpreso, diz Rhodes. Para pegar o filho de Sam, só foi preciso uma multa de estacionamento. —Dei a volta na loja enquanto estava esperando por vocês, diz Holly. O site diz que a Cyberpatrulha é formada por três técnicos e tem três fuscas verdes lá atrás. Então acho que o sujeito está trabalhando hoje. —Você vai prendê-lo, Sr. Hodges? Ela está mordendo o lábio de novo. —E se ele resistir? —Não quero que você se machuque. Hodges está pensando. Três técnicos na cyberpatrulha. Frobisher, Hartsfield e Linklater. A loura magrela. Ele tem quase certeza de que vai ser Frobisher ou Hartsfield. E que o cara não vai estar preparado para ver Kermit Sapo XIX entrando pela porta. Mesmo que o Mr. Mercedes não saia correndo, ele não vai poder esconder o choque inicial de reconhecimento. Vou entrar. Vocês dois esperam aqui. —Você vai entrar sozinho? —pergunta Jeremy. —Caramba, Bill, não acho muito inteligente. Vou ficar bem. Tenho um elemento de surpresa a meu favor. Mas se eu não voltar em dez minutos, ligue para a polícia. Entendeu? —Entendi. Rod se vira para Holly. —Fique perto de Jeremy. Chega de investigar por aí sozinha. Olha só quem está falando, pensa ele. Ela sente com humildade e Rod sai andando antes que tentem convencê-lo do contrário. Quando se aproxima da porta da Discount Electronics, desabotou o paletó, o peso da arma do pai contra o peito é reconfortante. 7. Enquanto observam Rod entrar na loja de eletrônicos, uma pergunta ocorre a Jeremy. Holly... Como você chegou aqui de táxi? Ela balança a cabeça e aponta para o estacionamento. Lá, estacionado três fileiras atrás do Range de Jeremy, está um Mercedes cinza. Estava na garagem. Ela repara o choque no rosto de Jeremy e fica na defensiva. Eu sei dirigir, sabe? Tenho habilitação, nunca sofri nenhum acidente e tenho seguro da Allstate. Você sabia que o homem que faz as propagandas da Allstate na TV era o presidente em 24 horas? Aquele é o carro. Ela franziu a testa, intrigada. Qual é o problema, Jeremy? Estava na garagem, a chave estava na cesta do saguão principal. Então qual é o problema? Os amassados sumiram, ele repara. Os faróis e o para-brisa foram substituídos, parece novinho em folha. Ninguém adivinharia que foi usado para matar pessoas. Jeremy, você acha que Olivia se importaria? Não, diz ele, provavelmente não. Ele está imaginando a grade coberta de sangue com pedaços de tecido rasgado pendurados. De primeira não pegou. A bateria estava descarregada, mas Olivia tinha um daqueles carregadores de bateria portáteis e eu sabia usar porque meu pai tinha um. Jeremy, se o Sr. Rhodes não conseguir prender o cara, podemos ir até a loja de iogurte ele quase não a escuta. Ainda está olhando para o Mercedes. Eles o devolveram para Olivia, ele pensa. Ah, claro que devolveram, era a propriedade dela, afinal. Até consertaram tudo. Mas ele aposta que ela nunca voltou a dirigi-lo. Se houvesse fantasmas de verdade, eles estariam lá dentro, provavelmente gritando: Jeremy, terra para Jeremy, hã? Se tudo der certo, vamos tomar iogurte gelado. Fiquei sentada no sol esperando vocês, estou morrendo de calor. Eu pago. Eu adoraria sorvete de verdade, mas ele não escuta o resto. Está pensando em sorvete. O estalo em sua cabeça é tão alto que ele chega a fazer uma careta e de repente sabe por que um dos rostos da Cyberpatrulha no computador de Rodes é tão familiar. Suas pernas ficam bambas e Jerome se apoia em um dos postes para não cair. —Ah, meu Deus! —diz ele. —O que foi? —ela balança o braço dele e morde o lábio freneticamente. —O que foi? —você está passando mal, Jeremy. Mas ele não consegue responder, só repetir. —Ah, meu Deus! 8. Quando entra na Discount Electronics no Bush Hill Mall, Rhodes conclui que só devem restar uns três meses de vida para a empresa. Muitas das prateleiras estão vazias e o estoque que sobrou tem a aparência triste e negligenciada. Quase todos os clientes estão no setor de entretenimento, onde cartazes fluorescentes cor-de-rosa proclamam uau, queima de DVDs, todos os discos com 50% de desconto até Blu-ray. Apesar de haver dez caixas, só três estão funcionando, ocupadas por mulheres, de jalecos azuis com o um logo amarelo da DE. Duas delas estão olhando pela vitrine, a terceira está lendo Crepúsculo. Tem mais dois funcionários andando pelos corredores, fazendo um monte de nada. Rodgers não deseja falar com aqueles dois, mas logo vê duas das três pessoas com quem quer falar. Anthony Frobisher, que usa óculos estilo John Lennon, está falando com um cliente, com uma cesta cheia de DVDs, com desconto em uma das mãos e um bolo de cupons na outra. Sua gravata sugere que, além de cyber-patrulheiro, ele também é o gerente da loja. A garota de rosto fino e cabelo louro e escuro está nos fundos da loja, em frente a um computador. Tem um cigarro preso atrás de uma das orelhas. Rodes anda até o corredor, no meio da queima de DVDs. Frobisher olha para ele e levanta um dedo para dizer, vou atendê-lo já. Rodes sorri e faz um aceno que diz, Estou bem. Frobisher volta sua atenção para o cliente com os cupons. Não houve reconhecimento nenhum ali. Rodges vai até os fundos da loja. A loura olha para ele por um segundo e volta a olhar para a tela do computador. Também não houve reconhecimento da parte dela. Ela não está usando uma camisa da Discount Electronics. A que está usando diz: "Quando eu quiser a minha opinião, dou para você". Ele vê que ela está jogando uma versão moderna de Pitfall, que um quarto de século antes tinha uma versão mais simples que fascinava sua filha Alison. Tudo que vai e volta, pensa Hodges, é um conceito zen, sem dúvida. A não ser que a pergunta seja sobre computadores, fale com Tones, diz ela. Eu só trabalho em visitas. Tones seria Anthony Frobisher? É, o senhor almofadinha ali de gravata. Você é Fred Clatter, da Cyber Patrulha? Sou. Ela pausa o jogo bem quando estava pulando uma cobra enrolada e olha melhor para ele. O que vê é a identidade policial de Rhodes, com o um polegar estrategicamente posicionado sobre o ano de expiração. Ah, diz ela, e estica as mãos com os dois pulsos muito finos juntos. Sou uma menina muito má e mereço ser algemada. Me chicotei, me bata, me faça preencher cheque sem fundo. Rhodes dá um breve sorriso e guarda a identidade. Brad Hartsfield, não é o terceiro integrante do seu grupinho feliz? Não o vejo aqui. Está gripado, foi o que ele disse. Quer saber o que penso? —Manda ver. Acho possível que ele finalmente tenha levado a querida mamãe para a reabilitação. Ele diz que ela bebe muito e que tem que cuidar dela na maior parte do tempo. E deve ser por isso que ele nunca pega mulher nenhuma. Você sabe o que isso quer dizer, não é? —Sei, sim. Ela o examina com interesse intenso e mordaz. Brad está encrencado. E —Eu não ficaria surpresa. Ele é meio, sabe, peculiar. —Só preciso falar com ele. Anthony Frobisher Tones se junta a eles. Posso ajudar, senhor? Ele é policial. Fred abre um grande sorriso para Frobisher, que expõe dentes pequenos, muito necessitados de uma limpeza. Descobriu o laboratório de metanfetamina lá atrás. Chega, Fred. Ela faz um gesto extravagante, fingindo fechar um zíper nos lábios e termina com um giro de uma chave invisível, mas não volta para o jogo. No bolso de Rhodes, o celular toca. Ele o silencia, com o polegar. Sou o detetive Bill Rhodes, Sr. Frobisher. Tenho algumas perguntas para Brad Hartsfield. Ele está gripado. O que foi que ele fez de errado? Tonis é um poeta enrustido, observa Fred Linklater, apesar de os sapatos entregarem porque são Longfell. Cale a boca, Fred. É um último aviso. Você pode me dar o endereço dele, por favor? É claro, vou buscar para você. Posso descalar a boca por um minuto? Pergunta Fred. Rods assente, ela clica em uma tecla. Pitfall é substituído por uma planilha com o título Funcionários da Loja. Pronto, diz ela. Ele mora na 49 Elm Street. Fica em Northside. É, interrompe Rods. Obrigado aos dois. Vocês foram muito gentis. Quando ele sai, Fred grita atrás dele. Aposto que é alguma coisa com a mãe dele. O cara é doidinho por ela. Nove. Hodges mal saiu da loja quando Jeremy quase o derruba. Holly está logo atrás. Ela parou de morder o lábio e passou para as unhas, que parecem bem maltratadas. Eu estava fazendo algumas perguntas. O que deixou você tão nervoso? Hartsfield está lá dentro? Hodges está surpreso demais para responder. É ele, afirma Jeremy. Tem que ser. Você estava certo sobre ele estar de olho em você, e eu sei como. É como aquela história do Hawthorne sobre a carta roubada, escondido à vista de todos. Holly para de roer as unhas pelo tempo suficiente de dizer. Poi escreveu essa história. O que é que você aprendeu na escola? Calma, Jeremy, diz Rogers. O garoto respira fundo. Ele tem dois empregos, Bill. Dois. Só deve trabalhar meio período aqui. Depois disso, ele trabalha para a Lobby. Lobby? É a... Isso, a fábrica de sorvete. Ele dirige o caminhão do Mr. Tustay, o que toca musiquinha. Já comprei sorvete com ele. Minha irmã também. Todas as crianças. Ele passa muito tempo no nosso lado da cidade. Brad Hartsfield. É o vendedor de sorvete. Rod se dá conta de que ouviu aquela musiquinha alegre muitas vezes ultimamente. No auge da depressão, caído na poltrona, vendo os programas vespertinos na TV, e às vezes brincando com a arma agora encostada em suas costelas. Parece que ouvia todos os dias. Ouvia e ignorava, porque só crianças prestam atenção de verdade. No vendedor de sorvete, só que o subconsciente dele não ignorou aquilo completamente. Era isso que martelava na sua mente quando se lembrava de Balfinger e de seu comentário jocoso sobre a senhora Melbourne. Ela acha que eles estão entre nós, disse o Sr. Balfinger. mas não era com alienígenas do espaço que a Sra. Melbourne estava preocupada. No dia em que Rogers fez a pesquisa, era com utilitários pretos e quiropratas e com pessoas da Hanover Street que tocavam música tarde da noite, e também com o cara do Mr. Tasterley. Aquele parece suspeito, disse ela. Nessa primavera parece que ele está sempre aqui. Uma pergunta terrível surge em sua mente, como uma daquelas cobras sempre à espreita em Pitfall. Se ele tivesse prestado atenção na senhora Melbourne, em vez de rotulá-la como uma maluca inofensiva, como ele e Pete fizeram com Olivia Trelawney, será que Janelle ainda estaria viva? Ele acha que não, mas nunca vai ter certeza. E acha que essa pergunta vai assombrar muitas noites insones nas próximas semanas e meses. Talvez nos próximos anos. E olha para o estacionamento. E vê um fantasma. Um fantasma cinza. Ele se vira para Jeremy e Holly, agora lado a lado, e nem precisa perguntar. É, diz Jeremy. Holly veio dirigindo. Os documentos e o adesivo da placa estão um pouquinho vencidos, diz Rolly. Não fique zangado comigo, está bem? Eu tinha que vir, queria ajudar, mas sabia que se ligasse, você diria não. Não estou zangado, afirma Rogers. Na verdade, ele não sabe o que está sentindo. Parece que entrou em um mundo de sonhos em que todos os relógios giram para trás. O que fazemos agora? pergunta Jeremy. Ligamos para a polícia? Mas Rhodes ainda não está pronto. O cara da foto pode ter um caldeirão de maluquice fervendo atrás do rosto neutro. Mas Rhodes já encontrou sua parcela de psicopatas e sabe que quando são pegos de surpresa a maioria desaba como um castelo de cartas. Eles só são perigosos para os desarmados e incautos, como o pessoal sem um tostão furado esperando para se candidatar a vagas de emprego. Naquela manhã de abril de 2009, nós dois vamos fazer uma visitinha à residência do Sr. Hartsfield, diz Rhodes, e vamos naquilo. Ele aponta para o Mercedes Cinza, mas se ele nos vir chegando, não vai reconhecê-lo. Rhodes dá um sorriso mostrando todos os dentes, um sorriso que Jeremy Robson nunca viu. Eu espero. —Espero que sim. Ele estica a mão. —Posso pegar a chave, Holly? Os lábios ressecados se contraem. —Pode, mas eu vou junto. —De jeito nenhum, diz Rhodes. É perigoso demais. Se é perigoso demais para mim, é perigoso demais para você. Ela não olha nos olhos dele, mas a voz está firme. —Você pode me obrigar a ficar. Mas se fizer isso, vou chamar a polícia e dar a eles o endereço de Brad Hartsfield, assim que vocês saírem daqui. —Você não sabe o endereço? Isso soa como um argumento frágil até aos ouvidos dele. Holly não responde, o que é uma cortesia. Ela nem vai precisar entrar na Discount Electronics e perguntar para a Loura. Agora que eles sabem o nome, ela pode conseguir o um endereço de Hartsfield pelo maldito iPad. Merda. Tudo bem, pode vir. Mas eu dirijo. E quando chegarmos lá, você e Jeremy ficam no carro entendido. Sim, Sr. Hodges. Dessa vez os olhos dela pousam no rosto dele e ficam lá por três segundos inteiros. Pode ser um avanço. Com Holly, nunca se sabe, pensa ele. 10. Por causa dos cortes drásticos no orçamento realizados no ano anterior, a maior parte dos carros de patrulha circula com apenas um policial. Mas não é assim em tal. Em Lowntown, cada carro carrega uma dupla de preferência, com um deles sendo negro ou latino, porque em Lowntown as minorias são maioria. Pouco depois, no meio-dia do dia 3 de junho, os oficiais Laverty e Rosário estão percorrendo a Laubrier Avenue, a uns 800 metros de onde Bill Hodges impediu uns valentões de roubarem um menino desprotegido. Laverty é branco, Rosário é latina. Como o carro deles é de número 54, eles são conhecidos no departamento como Todd Muldon, por causa dos policiais de uma comédia antiga chamada Car 54. Where are you? A Marilis Rosário às vezes diverte os colegas de Faro da Azul durante a expensão dizendo, Ahá, Todd, tive uma ideia. Fico muito fofo o sotaque dominicano dela e sempre provoca gargalhadas. Mas, durante a patrulha, ela é a senhora profissional. Os dois são. Em tal, eles têm que ser. Esses garotos nas esquinas me lembram um show aéreo do Blues Angels, que vi uma vez, diz ela. Ah, é? Eles veem a gente chegando e saem andando, como se estivesse em formação. Olhe mais um. Quando ele se aproxima da interseção da Law com a Strike, um garoto com a jaqueta de Cleveland Cavaliers, grande demais e totalmente desnecessário em um dia como aquele, sai da esquina onde estava e segue pela Strike, dando uma corridinha. Parece ter uns treze anos. Talvez ele tenha lembrado que hoje é dia de aula, diz Lavert. Rosário ri. Até parece, cara. Agora eles estão se aproximando da esquina de Laubrier, com Martin Luther King Avenue, é M.L.K., é a segunda principal via da área. E dessa vez seis garotos decidem que têm compromissos inadiáveis. Parece mesmo um voo em formação, comenta Lavert. Ele ri, apesar de não ser realmente engraçado. Escute, onde você quer comer? Vamos ver se aquele carrinho está na Randolph. Estou com vontade de comer taco. —Senhor Taco, então, mas sem feijão, está bem? Temos mais quatro horas neste... Hum, dê uma olhada naquilo, Rose, estranho... À frente da viatura, há um homem saindo de uma loja com uma caixa comprida de flores. É estranho, porque a fachada não é de uma floricultura, é da casa de penhores e empréstimos King Virtue. Além disso, o homem é branco e eles estão na parte mais negra de ou o que atiça a suspeita do policial. O cara está se aproximando de uma van Ecoline branca e suja, parada no meio fio, pintado de amarelo. Multa de 20 dólares. Mas Lovert e Rosário estão com Fome estão pensando nos tacos com aquele molho picante e gostoso que o senhor taco deixa na bancada e talvez deixassem o cara passar. Provavelmente deixariam, mas no caso de David Berkovitz foi uma multa de estacionamento, no caso de Dead Band foi um farol quebrado. Hoje uma caixa de floricultura com a tampa mal encaixada é o bastante para mudar o mundo. Enquanto o cara procura a chave da van velha, nem mesmo o imperador Ming de Mongo deixaria o veículo destrancado em Longtown. A caixa se inclina para baixo. A tampa se abre e uma coisa desliza parcialmente para fora. O cara a segura e empurra para dentro antes que caia na rua. Mas Jason Lavert passou duas temporadas no Iraque e reconhece um lançador de granadas quando vê. Ele acende as luzes da viatura e para atrás do cara... Que olha ao redor com uma expressão assustada. Sua arma, diz ele para a parceira. Pegue agora. Eles voam pelas portas com duas gloques apontado para o céu. Lague a caixa, senhor. Grita Lavert. Lague a caixa e coloque as mãos na van. Incline-se para a frente. Agora. Por um momento, o homem que tem uns quarenta anos, ombros largos, agarra a caixa com força contra o peito, como se fosse um bebê. Mas quando Rose Rosário baixa a arma e aponta para seu peito, ele a larga, a caixa se abre e revela o que Lavert acredita ser um lançador de granadas antitanque Rachim de fabricação russa. Puta merda, diz Rosário. Todd, Todd, tive uma ideia. Policiais, baixem as armas. Lavert mantém o foco no cara do lançador de granadas. Mas Rosário se vira e vê um homem branco, grisalho, de jaqueta azul, está usando um fone de ouvido e também segura uma Glock. Antes que ela possa fazer qualquer pergunta, a rua fica lotada de homens de jaquetas azuis, todos correndo para a casa de penhores e empréstimos King Virtu. Um está carregando um ariete stinger do tipo que a polícia chama de arrombador portátil. Ela vê as letras ATF nas costas das jaquetas e de repente tem aquela sensação inconfundível de fiz merda. Policiais baixem as armas. Agente James Kosinski, da ATF. Será que não é melhor a gente algemá-lo primeiro? Só uma ideia, diz Lavert agentes da ATF se amontou na casa de penhores como compradores indo para o Walmart na Black Friday. Uma multidão está se formando na rua, perplexa demais diante da quantidade de oficiais para começar a gritar xingamentos ou jogar pedras. que suspira. "Fique à vontade", afirma ele. "Agora já era." A gente não sabia que vocês estavam trabalhando nesta área, diz Lavert. Enquanto isso, o cara do lançador de granadas já não está mais com as mãos na van, e sim com os pulsos unidos às costas. Fica bem claro que aquela não é a primeira vez dele. Ele estava destrancando a van e eu vi aquilo na caixa. O que você faria? O que você fez, é claro. De dentro da casa de penhores vem o som de vidro quebrando, gritos e o estrondo do arrombador fazendo seu trabalho. Quer saber. Agora que estão aqui, por que vocês não jogam o Sr. Cavelli aí no carro e vêm com a gente lá para dentro? Vamos ver o que aprendemos aqui. Enquanto Lavert e Rosário levam o prisioneiro até o carro, que anota o número da viatura. E aí, diz ele, qual de vocês dois é Todd e qual é Mudo? Onze. Quando a força de ataque da ATF, liderada pelo agente Kocinski, começa o inventário da área de armazenamento escondida atrás da fachada humilde da casa de penhores e empréstimos King Virtue, um Mercedes cinza para em frente ao número 49 da Elm Street. Rhodes está ao volante, Holly está no banco da frente, porque ela alega, com certa razão, que o carro é mais dela do que deles. —Tem alguém em casa? —ela aponta. —Tem um Honda Civic em péssimo estado na entrada da garagem. Rodis reparem em um homem idoso se arrastando na direção deles, vindo da casa em frente. —Vou falar com o senhor cidadão preocupado. Vocês dois ficam de bico calado. Ele abre a janela. —Posso ajudar, senhor? —Eu achei que talvez pudesse ajudar você —diz o coroa. Os olhos brilhantes estão ocupados avaliando rodes e os passageiros. O carro também, o que não o surpreende, é um carrão. Se você está procurando o Brad, deu azar. Esse carro é da senhora Hartsfield. Está parado aí há semanas. Nem sei se ainda funciona. Pode ser que a senhora Hartsfield tenha saído com o filho, porque não a vi hoje. Normalmente vejo quando ela sai para pegar a correspondência. Ele aponta para a caixa de correio ao lado da porta do número 49. Ela gosta de catálogos. A maioria das mulheres gosta. Ele estica a mão, o nó dos dedos proeminente. Hank Benson. Hodges aperta a mão dele rapidamente e mostra a identidade, tomando cuidado de manter o polegar sobre a data de expiração. —É um prazer, Sr. Benson. Sou o detetive Bill Hodges. Você pode me dizer qual é o carro do Sr. Hatsfield? Marque modelo? —É um Subaru marrom. Não sei o modelo nem um ano. Esses se japas são todos iguais? —É. Tenho que pedir que volte para sua casa agora, senhor. Talvez eu passe lá mais tarde para fazer algumas perguntas. —Brad fez alguma coisa? É só uma visita de rotina, diz Rogers. Volte para sua casa, por favor. Em vez de fazer isso, Benson se inclina para dar uma olhada em Jeremy. Você não é meio novo para ser da polícia? Sou estagiário, diz Jeremy. É melhor fazer o que o detetive Rogers pediu, senhor. Já vou, já vou. Mas ele dá outra olhada no trio. Desde quando policiais da cidade saem por aí em Mercedes? Hodges não tem resposta para isso, mas Holly tem. É um carro da rico. Rico é a divisão que combate o crime organizado. A gente fica com as coisas deles. Podemos usar como quisermos, porque somos da polícia. Ah, sim, claro, faz sentido. Besso parece parcialmente satisfeito e parcialmente intrigado, mas volta para casa, onde logo aparece novamente, dessa vez olhando pela janela. A Rico é do FBI, diz Rhodes, com tranquilidade. Holly inclina a cabeça na direção do homem e há um leve sorriso nos lábios ressecados. Você acha que ele sabe disso? Como nenhum dos dois responde, ela assume uma atitude profissional. O que faremos agora? Se Hastfield estiver lá dentro, vou dar voz de prisão. Se só a mãe dele estiver, vão interrogá-la. Vocês dois vão ficar no carro. —Não sei se é uma boa ideia, diz Jeremy, mas, pela expressão no rosto dele, que Hodges vê pelo espelho retrovisor, ele sabe que a objeção do amigo não dará em nada. —É a única que tenho, retruca Hodges. Ele sai do carro. Antes que possa fechar a porta, Holly se inclina na direção dele. —Não tem ninguém em casa. Ele não diz nada, mas ela sente como se Hodges tivesse respondido. —Você também sente, não é? Continua ela. —Na verdade, ele sente mesmo. 12. Dirigindo-se à casa, Rhodes repara nas cortinas fechadas do janelão da frente, olha rapidamente dentro do ronda e não vê nada de importante. Experimenta a porta do passageiro que se abre. O ar dentro está quente e parado, com um leve cheiro de álcool. Ele fecha a porta, sobe os degraus que levam à varanda e toca a campainha. Escuta a ressoar dentro da casa. Ninguém aparece. Ele tenta de novo, depois bate à porta. Ninguém aparece. Bate com a lateral do punho, bastante ciente de que o Sr. Besson do outro lado da rua está vendo tudo. Ninguém aparece. Ele anda até a garagem e espia por uma das janelas. Há algumas ferramentas, um frigobar, não muito mais do que isso. Ele pega o celular e liga para Jeremy. O quarteirão da Elm Street está muito silencioso. E ele ouve baixinho o toque do ACDC quando a ligação é completada. Vê Jeremy atender. Peça para Holly verificar os registros de impostos no nome do dono do número 49 da Elm Street. Ela consegue fazer isso? Ele ouve Jeremy perguntar a Holly. Ela diz que vai ver o que pode fazer. —Ótimo. Vou dar a volta. Fique na linha. Vou falar com você em intervalos de trinta segundos. Se mais de um minuto se passar sem eu dizer nada, ligue para a polícia. —Você tem certeza de que quer fazer isso, Bill? —Tenho. Faça a Holly entender que não tem problema se ela não conseguir o nome. Não quero que ela fique tensa. —Ela está tranquila, diz Jeremy. Já está digitando loucamente. Mas não deixe de falar comigo. —Pode deixar. Ele dá a volta e passa pelo quintal. É pequeno, mas bem cuidado. Tem um canteiro circular de flores no meio. Rod se pergunta quem a plantou, a mãe ou o filhinho. Ele sobe os três degraus até a porta dos fundos. Tem uma porta de tela de alumínio com outra porta dentro. A porta de tela está destrancada. A da casa não. Jeremy, tudo tranquilo. Ele espia pelo vidro e vê a cozinha. Está arrumada. Tem alguns pratos e copos em um escorredor ao lado da pia. Um pano de prato dobrado está pendurado na maçaneta. Há dois jogos americanos na mesa. Não tem lugar para o papai urso, que se encaixa no perfil que Rhodes desenvolveu no bloco amarelo. Ele bate na porta e depois dá socos. Ninguém aparece. Jeremy, tudo tranquilo? Ele apoia o celular no degrau e pega o estojo de couro, feliz por ter se lembrado dele. Dentro estão as ferramentas de arrombamento do pai. Três hastes prateadas com ganchos de tamanhos variados nas pontas. Ele escolhe o um médio. É uma boa escolha. Entra com facilidade. Rhodes mexe um pouco, vira a haste primeiro para um lado e depois para o outro. Está prestes a largar a peça para falar com Jeremy de novo quando a tranca engata. Ele gira com rapidez e força, como o pai ensinou, e dá um clique quando a tranca gira do outro lado. Enquanto isso, o telefone está chiando seu nome. Ele o pega. Jeremy, tudo tranquilo. Você me deixou preocupado, diz Jeremy. O que está fazendo? Arrombando a porta. 13. Rhodes entra na cozinha dos Hartsfield. O cheiro atinge na mesma hora. É leve, mas está lá. Segurando o celular com a mão esquerda e o ponto 38 do pai com a direita, Rod segue o odor primeiro até a sala, que está vazia, embora o controle remoto da TV e os catálogos espalhados na mesa de centro o façam pensar que o sofá é o ninho da senhora Hartsfield. Depois, escada cima, o cheiro vai ficando mais forte. Ainda não fede, mas está chegando lá. Há outro corredor curto no segundo andar, com uma porta à direita e duas à esquerda. Ele verifica o quarto da direita primeiro. É um quarto de hóspedes, onde nenhum hóspede dorme há muito tempo. Está tão estéreo quanto uma sala de cirurgia. Ele fala com Jeremy de novo antes de abrir a primeira porta à esquerda. É de lá que vem o cheiro. Ele respira fundo e entra rápido, agachado, até ter certeza de que não tem ninguém atrás da porta. Abre o armário e empurra as roupas. Ninguém. Jeremy, tudo tranquilo. Tem alguém aí? Ah, mais ou menos. A colcha da cama está cobrindo uma forma que certamente é de um corpo. Espere um minuto. Ele olha debaixo da cama e só vê um par de chinelos, um par de tênis cor-de-rosa e alguns bolos de poeira. Puxa a colcha e ali está a mãe de Brad Hartfield. A pele está pálida como cera, com um leve tom esverdeado. A boca está entreaberta. Os olhos poeirentos e vidrados giraram para trás. Ele levanta um braço e dobra de leve e solta. O rigor veio e foi embora. Escute, Jeremy. Encontrei a senhora Hartsfield. Ela está morta. Ah, meu Deus. A voz normalmente adulta de Jeremy falha na última palavra. O que você... Espere um minuto. Você já disse isso. Rodges coloca o celular na mesa de cabeceira e puxa a colcha até os pés da senhora Hartfield. Ela está com um pijama de seda azul. A blusa está manchada com o que parece ser vômito e sangue, mas ele não vê buraco de bala nem ferimento de faca. O rosto está inchado, mas não tem marcas de estrangulamento nem hematomas no pescoço. O inchaço é apenas parte do lento progresso de decomposição. Ele puxa a blusa do pijama o suficiente para ver a barriga. Como o rosto está um pouco inchada, mas ele aposta que são gases, ele se inclina para perto da boca, olha lá dentro e vê o que esperava. Uma gosme empelotada na língua e no espaço entre as gengivas e as bochechas, ele acha que ela se embriagou, vomitou a última refeição e morreu como uma estrela do rock. O sangue pode ser da garganta ou de uma úlcera estomacal. Ele pega o celular. Pode ser que ele a tenha envenenado, mas acho que ela mesma é a culpada. Bebida? Provavelmente. Sem autópsia não temos como saber. O que você quer que a gente faça? Fiquem aí. Quer que a gente chame a polícia? Ainda não. Holly quer falar com você. Há um momento de silêncio e ela entra na linha com a voz clara como água. O tom está calmo, mais calmo do que de Jeremy, na verdade. O nome dela é Débora Hartsfield, Débora com H no final. —Bom trabalho. Passe o celular para Jeremy. Um segundo depois, Jeremy diz. —Espero que você saiba o que está fazendo. —Não sei, pensa ele, quando olha o banheiro. Perdi a cabeça e a única forma de consegui-la de volta é deixar isso tudo para lá. Você sabe disso. Mas pense em Janelle dando a ele o chapéu de novo. O Fedora de detetive particular. E sabe que não pode. Não quer. O banheiro não tem nada, ou quase. Tem cabelo na pia. Rhodes olha, mas não dá atenção. Está pensando na diferença crucial entre a morte acidental e assassinato. Assassinato seria ruim, porque matar gente da própria família costuma ser como um maluco começo rompante final. Se foi acidente ou suicídio, talvez ainda haja tempo. Brad pode estar escondido em algum lugar, tentando decidir o que fazer. O que é bem parecido com o que estou fazendo agora, pensa Rhodes. O último quarto é o de Brad. A cama está desfeita, a escrivaninha está lotada de livros, a maioria de ficção científica. Há um pôster de O Exterminador do Futuro na parede, com Schwarzenegger usando óculos escuros e segurando uma arma futurística enorme. Eu vou voltar, pensa Rhodes enquanto observa. Jeremy, tudo tranquilo. O cara do outro lado da rua ainda está de olho na gente. e acha que a gente devia entrar. Ainda não. Quando? Quando eu tiver certeza de que o lugar é seguro. Brad tem o próprio banheiro. Está tão limpo quanto o armário de um soldado no dia da inspeção. Rhodes dá uma olhada rápida e volta para o andar de baixo. Tem uma pequena reentrância na sala com espaço suficiente para uma mesa. Sobre ela, um laptop. Tem uma bolsa pendurada pela alça nas costas da cadeira. Na parede, há uma fotografia emoldurada da mulher no andar de cima, com uma versão adolescente de Brad Hartsfield. Eles estão abraçados em uma praia qualquer, as bochechas coladas, estão com sorrisos enormes e idênticos, parecem mais namorados do que mãe e filho. Rodgers olha com fascinação para o Mr. Mercedes nos seus dias de juventude. Não tem nada no rosto dele que sugira tendências homicidas, mas é claro que quase nunca há. A semelhança entre os dois é leve, o formato do nariz e a cor do cabelo. Ela era uma mulher bonita, quase deslumbrante, mas Rodgers está disposto a apostar que o pai de Brad não era grande coisa. O garoto da foto parece comum, um garoto por quem você passa na rua sem olhar duas vezes, deve ser assim que ele gosta, pensa Rhodes, o homem invisível. Ele volta para a cozinha e dessa vez vê uma porta ao lado do fogão. Ele a abre e encontra uma escada íngreme que desce para a escuridão. Ciente de que está oferecendo uma silhueta perfeita para qualquer um lá embaixo, Rhodes se esgueira para o lado enquanto procura um interruptor. Quando o acha, volta para a entrada do cômodo com a arma apontada. Ele vê uma mesa comprida. Atrás dela, uma prateleira na altura da cintura ocupa toda a parede do aposento. Nela, há uma fileira de computadores. Faz com que ele pense no centro de controle de cabo canaveral. Jeremy, tudo tranquilo. Sem esperar pela resposta do garoto, ele desce segurando a arma em uma das mãos e o celular na outra perfeitamente ciente do quanto isso diverge do procedimento estabelecido pela polícia, e se Brad estiver escondido embaixo da escada com uma arma pronto para arrancar os pés de Rhodes com um tiro no tornozelo, ou se montou uma armadilha. Ele é capaz. Rhodes sabe disso muito bem. Ele não cai em armadilha alguma e o porão está vazio. Tem um armário nos fundos com as portas abertas, mas não há nada lá dentro, só prateleiras vazias. Em um canto, há uma pilha de caixas de sapatos, também parecem estar vazias. Os indícios, pensa Rhodes, mostram que ou Brad matou a mãe ou voltou para casa e deu de cara com ela morta. Seja como for, pulou fora. Se ele tinha explosivos, estavam nas prateleiras do armário, possivelmente nas caixas de sapatos e ele os levou junto. Rodis volta para a cozinha. Está na hora de chamar os novos parceiros. Ele não quer envolvê-los mais do que já estão envolvidos, mas há aqueles computadores lá embaixo, e ele não entende porra nenhuma de computadores. Venho pelos fundos, diz ele. A porta está aberta. 14. Holly entra, funga e diz. É Eca, é da Deborah Hartsfield. É, tente não pensar nisso. Desçam comigo. Quero que vocês vejam uma coisa. No porão, Jeremy passa a mão pela bancada. Ele pode ser muitas coisas, mas também é o senhor, incrivelmente organizado. Você vai chamar a polícia, Sr. Rogers? Holly está mordendo o lábio de novo. Acho que vai, não posso impedir, mas minha mãe vai ficar muito furiosa comigo. Além do mais, não parece justo, já que fomos nós que descobrimos quem ele é. Não decidi o que vou fazer, diz Rhodes. Embora ela esteja certa, realmente não é justo. Mas eu gostaria muito de saber o que há nesses computadores. Pode ser que me ajude a decidir? Ele não deve ser como Olivia, diz Holly. Vai ter uma senha boa. Jeremy escolhe um computador qualquer. É o número 6 de Brad. Não tem muita coisa nele. E aperta o botão na parte de trás do monitor. É um Mac. Mas nenhum som é emitido. Brad odeia aquele barulhinho alegre e desligou de todos os computadores. A tela do número 6 fica cinza e o ícone de inicialização começa a girar. Depois de uns cinco segundos, o cinza muda para azul. Devia aparecer na tela de login, até Rod, sabe? Mas em vez disso, o número 20 ocupa a tela inteira. Depois muda para dezenove, dezoito e dezessete. Ele e Jeremy observa a contagem, perplexo. Não, não, Holly praticamente grita. Desliguem! Como nenhum dos dois se mexe, ela se adianta e aperta o botão atrás do monitor de novo, pressionando até a tela ficar escura. Em seguida, respira aliviada e até sorri. Caramba, essa foi por pouco. O que foi isso? Pergunta Rhodes. Os computadores estão programados para explodir por acaso? Talvez só fiquem travados, diz Rolly, mas aposto que é um programa suicida. Se a contagem regressiva chegar a zero, o programa paga os dados, todos os dados. Talvez só naquele que ligamos, mas possivelmente em todos, se estiverem ligados em rede, e devem estar. E como interrompemos a contagem? pergunta Jeremy com um comando no teclado. Pode ser, pode ser por vós também. O que pode ser por vós? pergunta Rhodes. Um comando ativado por vós? responde Jeremy. Brad diz: biscoito ou cueca e a contagem regressiva para. Holly leva a mão à boca e ri, dando um empurrãozinho tímido no ombro de Jerome. Você é tão bobo, diz ela. 15. Eles se sentam à uma mesa da cozinha com a porta dos fundos aberta para o ar circular. Rhodes está com um cotovelo em um dos jogos americanos e a testa apoiada na palma da mão. Jeremy e Holly ficam em silêncio, deixando que o ex-policial pense. Finalmente, ele ergue a cabeça. Voltei que pedir ajuda. Eu não queria. E se isso fosse só entre mim e Hartfield, eu provavelmente não pediria. Mas tenho que levar vocês dois em consideração. Se for por minha causa, não precisas, diz Jeremy. Se você acha que existe um jeito de seguirmos em frente, eu fico do seu lado. É claro que fica, pensa Rhodes. Você pode achar que sabe o que está colocando em risco, mas não sabe. Quando se tem dezessete anos, o futuro é puramente teórico. Quanto a Holly, antes ele diria que seu rosto era uma espécie de tela de cinema, projetando todos os seus pensamentos, mas no momento é impossível decifrá-la. Obrigado, Jeremy, mas... Mas é difícil entregar tudo de bandeja. É difícil, vai ser a segunda vez que ele terá que abrir mão do Mr. Mercedes, mas... Não somos só nós, entende? Ele pode ter mais explosivos e, se decidir usá-los em uma multidão, ele olha diretamente para Holly, do mesmo jeito que usou o Mercedes de sua prima Olivia. A culpa seria minha? Não vou correr esse risco. Falando pausadamente, pronunciando cada palavra como que para compensar o que deve ter sido uma vida inteira de murmúrios, Holly diz: "Ninguém além de você pode pegá-lo." Obrigado, mas não, responde Rod, gentilmente. A polícia tem recursos, vão jogar o carro dele no sistema, com placa e tudo. Eu não tenho como fazer isso. Parece um bom plano, mas ele não está confiante. Quando não está correndo riscos insanos, como o que ocorreu no City Center, Brad é inteligente. Deve ter largado o carro em algum lugar, talvez em um estacionamento do centro, talvez em um dos estacionamentos do aeroporto, ou quem sabe em um dos infinitos estacionamentos de shopping. O carro dele não é nenhum Mercedes-Benz, é um Subaru discreto, cor de cocô, e não vai ser encontrado nem hoje nem amanhã. Talvez ainda o estejam procurando na semana que vem. E se o encontrarem, Brad não estará por perto. Ninguém, além de você, insiste ela. E só com a nossa ajuda. Rolly, como pode desistir? exclama Holly. Ela tem. Ela. Ela serra a mão e se acerta no meio da testa, deixando uma marca vermelha. Como? Janelle gostava de você? Era até meio que sua namorada. Agora está morta? Como uma mulher lá em cima? As duas estão mortas. Ela se prepara para bater em si mesma de novo, mas Jeremy segura sua mão. Não, diz ele. Por favor, não batem em si mesma. Isso faz eu me sentir péssimo. Holly começa a chorar. Jeremy me abraça meio sem jeito. Ele é negro e ela branca. Ele tem dezessete anos e ela mais de quarenta. Mas aos olhos de Hodges, Jeremy parece um pai reconfortando a filha depois que ela voltou da escola e contou que ninguém a convidou para o baile. Rodges olha para o quintal pequeno e bem cuidado dos Hartsfield. Também se sente péssimo. E não só por causa de Janelle. Embora isso já seja bem ruim, ele se sente péssimo por causa das pessoas do City Center. Ele se sente péssimo pela irmã de Janelle, em quem eles recusaram a acreditar, que foi maltratada pela imprensa e depois levada ao suicídio pelo homem que morava naquela casa. Sente-se péssimo até por não ter dado atenção a senhora Melbourne. Ele sabe que Pete Huntley livraria sua cara nesse caso e isso torna tudo pior. Por quê? Porque Pete não é tão bom detetive quanto ele. Rhodes ainda é. Pete nunca vai ser, nem no seu auge. É um homem bom e dedicado, mas. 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 Mas isso não muda nada. Ele precisa pedir ajuda, mesmo que sinta que isso vai matá-lo. Quando se coloca tudo em perspectiva, só sobra uma coisa. Kermit William Rhodes está em um bico sem saída. Brad Hartsfield está por aí? Pode haver alguma pista nos computadores, alguma coisa que identifique onde ele está agora, quais são seus planos ou as duas coisas, mas Rhodes não tem como acessá-los, não tem nem mesmo como justificar por que manteve em segredo o nome e a descrição do homem que cometeu o massacre do City Center? Talvez Roll esteja certa. Talvez Brad Hartsfield consiga escapar e cometa alguma nova atrocidade. Mas Kermit Sapo 19 está sem opções. A única coisa que lhe restou fazer foi proteger Jeremy e Holly, se puder, a essa altura. Ele talvez não consiga nem isso, afinal de contas, o xereta do outro lado da rua viu os dois. Ele sai pela porta de trás e abre o Nokia, que usou mais hoje do que em qualquer outra ocasião, desde que se aposentou. oh pensa, que merda, e liga para Pete Huntley. 16. Pete atende no segundo toque. Parceiro! grita ele com animação. Rhodes ouve muitas vozes ao fundo e o primeiro pensamento dele é de que Pete está em algum bar, meio bêbado e prestes a ficar completamente bêbado. Pete, preciso falar com você sobre... sei, sei. Eu digo o que você quiser, mas não agora. Quem ligou para você? Easy? Huntley, grita alguém. O chefe vai chegar em cinco minutos, com a imprensa. Onde está a porcaria do PV? PV, porta-voz. Pitt não está em um bar, nem está bêbado, pensa Rod. Só está feliz na vida. Ninguém me ligou, Pitt. O que está acontecendo? Você não sabe, Pitry, a maior apreensão de armas na história da cidade, talvez a maior na história do país, centenas de metralhadoras M2 e HK-91, lança-mísseis, umas porras de uns canhões a laser, caixas de late L35, novinhas em folha, a N9 russas ainda brilhando. Tem o suficiente aqui para armar mais de vinte milícias do leste europeu. E a munição, Cristo, formam pilhas que vão até ao teto. Se a maldita casa de penhores tivesse pegado fogo, lá um tal inteiro teria explodido. Sirenes. Ele ouve sirenes. Mais gritos. Alguém está gritando para outra pessoa tirar os cavaletes do caminho. Que casa de penhores? A casa de penhores e empréstimos. King Virtue. Ao sul da MLK. Sabe onde fica? Sei. E adivinhe quem é o dono? Mas Pete está empolgado demais para dar a ele a chance de adivinhar. Alonso Moretti. Entendeu? Rhodes não entendeu. Moretti. É neto de Fabrício Abatia. Bill! Fab Narigão, as coisas não estão fazendo sentido agora? No começo, não. Porque quando Pete e Isabelle o interrogaram, Rhodes apenas tirou o nome de Abatia do arquivo mental de casos antigos, em que alguém pudesse ter guardado ressentimento. E houve centenas desses casos ao longo dos anos. Pete, o King Virtue tem donos negros, todas as lojas de lá são assim, são o caralho. O nome de Bertone Lawrence está na placa, mas a loja é só fachada. Lawrence é um laranjo e agora está contando tudo. Sabe qual é a melhor notícia? Uma parte da apreensão é nossa, porque dois policiais de patrulha fizeram tudo isso acontecer uma semana antes do que o ATF tinha planejado. Todos os detetives do departamento estão aqui, o chefe está vindo, e a caravana da imprensa que vem com ele é maior do que o desfile de ação de graças da Maciz, os agentes federais não vão levar essa, não mesmo? Dessa vez a gargalhada que ele dá é alucinada. Todos os detetives do departamento, pensa Rodgers. O que sobrou para Mr. Mercedes? Nadinha? Bill, tem que desligar. Isso, cara, isso é incrível. Claro, mas primeiro me diga o que isso tem a ver comigo. O que você disse? A bomba no carro foi vingança. Moretti tentando pagar o débito de sangue do avô. Além de rifles, metralhadoras, granadas, pistolas e outras muitas armas, tem pelo menos quatro dúzias de caixas de Hendrix Chemical Data Sheet. Você sabe o que é isso? Explosivo plástico. Agora as coisas estão começando a fazer sentido. É, são disparados com detonadores de azida de chumbo e já sabemos que foi esse tipo usado para explodir seu carro. Ainda não recebemos a análise química do explosivo em si, mas quando tivermos, vai ser data shit. pode apostar. Você é um filho da puta de sorte, Bill. É verdade, diz Rhodes. Sou mesmo ele visualiza a cena em frente ao King Virtue, policiais e agentes da TF para todo lado, provavelmente já discutindo a jurisdição e mais chegando o tempo todo. Laubria isolado, provavelmente a Avenida M MLK também... Multidões de curiosos se reunindo... O chefe da polícia e outros peixes grandes a caminho... O prefeito não vai perder a oportunidade de fazer um discurso... Além de todos os repórteres, equipes de TV e vans de transmissão ao vivo... Pete está explodindo de empolgação... Como Hodges vai conseguir explicar a ele uma história comprida e complicada sobre o massacre do City Center, uma sala de bate-papo virtual chamada Debs Blue Umbrella, uma mãe morta que deve ter se matado de tanto beber e um técnico de computador fugitivo? Não vou, ele decide. Não mesmo? Hodges deseja boa sorte a Pete e encerra a ligação. 17. Quando ele volta para a cozinha, Holly não está mais lá. Mas ele consegue ouvi-la. A Holly murmuradora se transformou em Holly reverenda, ao que parece. A voz dela está com aquela cadência especial do bom Deus todo-poderoso, pelo menos no momento. Estou com o Sr. Hodges e com um amigo dele, Jeremy, diz ela. Eles são meus amigos, mãe. Nós saímos para almoçar. Agora estamos passeando e esta noite vamos jantar juntos. Estamos falando sobre Gianelli. Posso fazer isso se eu quiser? Mesmo com toda a confusão do momento e a tristeza constante por causa de Janelle, Rhodes fica feliz ao ouvir Holly enfrentando tia Charlotte. Ele não sabe se é a primeira vez, mas por Deus, talvez seja. Quem ligou para quem? Rhodes pergunta para Jeremy. Holly fez a ligação, mas foi ideia minha. Ela estava com o celular desligado para a mãe não poder ligar. Mas aí eu disse que a mãe podia entrar em contato com a polícia e ela se convenceu. —E daí, se eu peguei? —diz Holly agora. —O carro era de Olivia, e eu não o roubei. —Volta à noite, mãe. Até lá. Me deixe em paz. Ela volta para a cozinha, com o rosto vermelho e a expressão desafiadora, parecendo anos mais jovem e até mais bonita. —Você é demais, Holly —diz Jeremy, e estica a mão para um high-five. Ela ignora o garoto. Os olhos, ainda agitados, estão grudados em rodes. —Se você ligar para a polícia e eu me encrencar... Nem ligo, mas a não ser que já tenha feito isso, acho que não deveria. Eles não são capazes de encontrá-lo. Nós somos. Eu sei que somos. Hodges percebe que se, se tem uma pessoa no planeta para quem pegar o Mr. Mercedes é mais importante do que para ele, essa pessoa é Holly Gibney. Talvez pela primeira vez na vida ela esteja fazendo uma coisa importante e com pessoas que gostam dela e a respeitam. Vou esperar mais um pouco, principalmente porque a polícia está bem ocupada esta tarde. O engraçado, ou talvez seja melhor dizer, irônico, é que eles acham que tem a ver comigo. Do que você está falando? Pergunta Jeremy. Rodges olha para o relógio e vê que são quatorze e vinte. Eles já estão ali há muito tempo. Vamos voltar para minha casa. Posso contar no caminho e aí podemos repassar isso tudo. Se não chegarmos a nenhuma conclusão, vou ter que ligar de novo para meu parceiro. Não quero correr o risco de testemunhar outro show de horrores. Mas o risco já existe. E ele vê no rosto de Jeremy e Holly que os dois sabem disso tão bem quanto ele. Entrei naquela saleta ao lado da sala para ligar para minha mãe, diz Holly. A senhora Hartsfield hum. tem um laptop. Se vamos para a sua casa, quero levá-lo. ''Por quê? Talvez eu consiga descobrir como entrar nos computadores dele. Ela pode ter anotado os comandos do teclado ou o comando ativado por voz.'' ''Rolly, isso não me parece provável. Sujeitos doentes mentais como Brad se esforçam ao máximo para esconder de todo mundo o que são.'' ''Eu sei disso,'' diz Holly. ''É claro que sei, porque eu sou doente mental e eu tento esconder.'' Ei, Holly, não diga isso. Jeremy tenta segurar a mão dela. Ela não deixa. Em vez disso, pego os cigarros no bolso. Eu sou e sei que sou. Minha mãe também sabe fica de olho em mim. Ela xereta as minhas coisas porque quer me proteger. A senhora Hartsfield devia ser igual. Ele era o filho dela, afinal. Se a tal Linklater da Discount Eletrônicos estava certa, diz Rhodes, a senhora Hartsfield passava a maior parte do tempo bêbada. —Ela podia ser uma bêbada altamente funcional, retruca Holly. —Você tem uma ideia melhor? Rhodes desiste. —Tudo bem. Leve o laptop. —Por que não? —Agora não, diz ela. Daqui a cinco minutos quero fumar um cigarro. Vou ali atrás. Ela vai até o degrau da porta dos fundos, se senta e acende o cigarro. Pela porta de tela, Rhodes pergunta. —Quando você ficou tão mandona, Holly? Ela não se vira para responder. Acho que quando vi pedaços da minha prima queimando na rua. 18. Às 14:45, Brad sai do quarto no hotel para tomar um pouco de ar fresco e vê um em copo do outro lado da estrada. Ele atravessa e pede sua última refeição, um clucker de Light com molho adicional e salada de repolho. O restaurante está quase vazio e ele leva a bandeja até uma das mesas perto da janela, para poder se sentar ao sol. Em pouco tempo ele nunca mais fará isso, então é bom aproveitar enquanto ainda pode. Ele come devagar, pensando em todas as vezes que levou comida do chicken coop para casa e que a mãe sempre pedia um clucker com salada de repolho extra. Ele pediu a refeição dela sem nem pensar. Isso leva às lágrimas e ele a seca com guardanapo de papel. Coitada da mamãe! O sol é gostoso, mas os benefícios são efêmeros. Brad considera os benefícios oferecidos pela escuridão mais duradouros. Ele não vai ter mais que ouvir as falações lésbicas feministas de Fred Linklater, não vai ter mais que ouvir Tonis Frobisher explicando por que não pode sair em chamadas de atendimento por causa de sua responsabilidade na loja, quando na verdade é porque ele não saberia identificar uma falha de disco rígido nem que mordesse o pau dele. Não vai mais sentir os rins congelando enquanto dirige o caminhão do Mr. Tastei. Em agosto, com o freezer no máximo. Não vai mais bater no painel de Subaru quando o rádio parar de tocar. Não vai mais pensar na calcinha de renda da mãe, nem nas pernas longas dela. Não vai mais ficar furioso por ser ignorado e deixado de lado. Não vai mais ter dores de cabeça. E não vai mais ter insônia. Porque depois de hoje, ele vai dormir para sempre. Sem sonhos. Quando termina de almoçar, ele come tudo o que pediu. Brad esvazia a mesa, limpa uma mancha de molho com outro guardanapo e joga tudo no lixo. A garota do balcão pergunta se ele gostou da refeição. Brad diz que sim e se pergunta o quanto do frango e do molho e do pãozinho e da salada vai ter oportunidade de ser digerido antes de a explosão rasgar seu estômago e espalhar o que sobrou para todo lado. Vão se lembrar de mim. Ele pensa quando para na beira da estrada, esperando o momento certo para poder atravessar e voltar para o hotel. Vou deixar uma marca no mundo, vou entrar para a história. Ele fica feliz por não ter matado o ex-policial gordo. É bom rhodes estar vivo para ver o que vai acontecer hoje. Ele tem que lembrar, tem que viver com isso. De volta ao quarto, ele olha para a cadeira de rodas e para o saco de urina cheio de explosivos, em cima da almofada de estacionamento de bunda, também recheada de explosivos. Ele quer chegar no Mac cedo, mas não cedo demais. A última coisa que quer é se destacar ainda mais, como se o fato de ser homem e ter mais do que treze anos já não bastasse, mas ainda tem tempo. Ele levou o laptop, não por algum motivo em particular, mas por mera força do hábito, e agora fica feliz. Ele o abre, conecta ao Wi-Fi do hotel e entra no Debs Blue Umbrella. Lá, deixa uma última mensagem, uma espécie de apólice de seguros. Depois de resolver isso, ele volta para o estacionamento do aeroporto e pega o subaru. 19. Hodges e seus dois aprendizes de detetive chegam na Harper Road, pouco antes das três e meia. Holly dá uma olhada ao redor, depois leva o laptop da falecida senhora Hartsfield para a cozinha e o liga. Jeremy e Hodges ficam por perto, os dois torcendo para não haver senha. Mas há. Ah, experimente o nome dela, diz Jeremy. Holly digita. O Mac balança a tela. Não. Certo, experimente Debbie, continua Jeremy, com I e no final, e também terminando só com I. Rolle-te numa mecha de cabelo castanho dos olhos para que ele possa ver bem a irritação dela. Encontre outra coisa para fazer, está bem, Jeremy? Não quero você olhando por cima do meu ombro. Odeio isso. Ela volta a atenção para Rhodes. Posso fumar aqui? Espero que sim. Me ajuda a pensar. Cigarros me ajudam a pensar. Rhodes pega um pires para ela. Pode fumar à vontade, Jeremy, e eu vamos para o escritório. Grite se descobrir alguma coisa. A chance disso acontecer é pequena, ele pensa, a chance de qualquer coisa é pequena, na verdade. Holly não presta atenção, está acendendo o cigarro, deixou a voz de reverenda para trás e voltou a murmurar. Espero que ela tenha deixado alguma dica. Tenho esperança de existir uma dica. Esperança de uma dica é o que Holly tem. Ah, caramba, pensa Rhodes. No escritório ele pergunta a Jeremy se ele tem alguma ideia de que dica é essa. Depois de três tentativas, alguns computadores dão uma dica da senha para ajudar a pessoa a se lembrar, mas só se foi programado para isso. Da cozinha vem um grito vigoroso e nada murmurado. Merda, merda dupla, merda tripla. Rodes liga o computador e diz para Jeremy do que precisa. Uma lista de locais onde haverá muita gente reunida nos próximos sete dias. Posso fazer isso, diz Jeremy, mas talvez você queira dar uma olhada nisso primeiro. O quê? Uma mensagem. No Blue Umbrella. Pode clicar. As mãos de Rhodes estão cerradas, mas enquanto ele lê o último comunicado de Assasmerk, elas se abrem lentamente. A mensagem é curta e, apesar de não ser de utilidade imediata, contém um raio de esperança. Tchauzinho, babaca. PS: aproveite o fim de semana. Eu sei que vou aproveitar o meu. Acho que você acabou de receber uma carta de despedida, Bill, diz Jeremy. Rhodes também acha, mas não se importa, está pensando no PS. Ele sabe que pode ser uma pista falsa, mas se não for, eles ainda têm um tempinho. Da cozinha vem o um cheiro de fumaça de cigarro e outro grito vigoroso de merda. Bill, acabei de lembrar de algo ruim. O quê? O show desta noite, aquela boy band Round Here, no Mingo. Minha irmã e minha mãe estarão lá rhodes reflete um pouco. O auditório Mingo acomoda quatro mil pessoas, mas o público desta noite vai ser oitenta cento feminino, praticamente só mães e suas filhas pré-adolescentes. Vai haver homens na plateia, mas quase todos vão estar acompanhando as filhas e as amigas das filhas. Brad Hartsfield é um homem de boa aparência, de uns 30 anos, e se tentar entrar no show sozinho, vai acabar se destacando. Nos Estados Unidos do século XXI, qualquer homem solteiro em um evento direcionado para garotinhas atrai atenção e desconfiança. Além disso, Aproveite o fim de semana, eu sei que vou aproveitar o meu. Você acha que é melhor eu ligar para minha mãe e dizer para ela ficar com as garotas em casa? Jeremy parece consternado diante da perspectiva. Bárbara provavelmente nunca mais vai falar comigo e tem a amiga dela, Hilda, e mais umas duas da cozinha. Ah, sua porcaria! Desista! Antes que Rhodes possa responder, Jeremy continua. Por outro lado, parece que ele tem alguma coisa planejada para o fim de semana. E hoje ainda é quinta-feira. Ou será que ele só quer nos despistar? Rhodes acredita que a provocação seja real. Encontre aquela foto de Hartfield da Cyberpatrulha de novo. A que aparece na página quando a gente clica em Conheça os Especialistas. Enquanto Jeremy faz isso, Rhodes liga para Marlo Everett na divisão de registro policial. —Oi, Marlo. É Bill Hodges de novo. Eu... é, muita agitação em lá um tal. Eu soube por Pete. Metade da força policial está lá, não é? —Aham. Uhum. Ah, não quero atrapalhar você. Você sabe se Larry Windle ainda é o chefe da segurança do MAC? —É isso mesmo. Um massacre humano? —Claro. Eu espero. Enquanto espera, ele conta para Jeremy que Larry Windle se aposentou cedo da polícia porque o Mac lhe ofereceu um emprego pelo dobro do salário que ele ganhava como detetive. Ele não diz que esse não foi o único motivo para o Window dar um fim à vida de policial depois de vinte anos de carreira. Marlo volta. Sim, Larry ainda trabalha no Mac. Ela até tem o número do escritório de segurança de lá. Antes que ele possa se despedir, ela pergunta se há algum problema. —Porque tem um show grande lá hoje. Minha sobrinha vai. Ela é doida por aqueles moleques. —Está tudo bem, Marlo. Só coisa antiga. —Diga para Larry que ele seria útil hoje, diz Marlo. A sala dos oficiais está vazia. Não tem um detetive por perto. —Pode deixar. Rodges liga para a segurança do Mac, se identifica como detetive Bill Rodges e pede para falar com Mindon. Enquanto espera, ele observa Brad Hartsfield. Jeremy ampliou a foto. E ela agora ocupa a tela toda. Rhodes está fascinado pelos olhos. Na versão menor e ao lado dos colegas técnicos, os olhos pareciam simpáticos. Mas agora, com a foto ocupando a tela inteira, isso muda. A boca está sorrindo, mas os olhos não. Os olhos estão frios e distantes, quase mortos. Besteira, Rhodes diz para si mesmo em tom de repreensão. É um caso clássico de ver uma coisa que não está lá baseado em informações novas, como uma testemunha de um roubo de banco que diz: "Achei o meio suspeito antes mesmo de ele sacar a arma". Parece bom, parece profissional, mas Rhodes não acredita. Para ele, aqueles olhos são os olhos de um sapo escondido debaixo de uma pedra ou debaixo de um guarda-chuva azul caído. Window atende. A voz é tão alta que o faz querer segurar o telefone a cinco centímetros da orelha enquanto conversa. E o homem continua falastrão, como sempre. Ele quer saber tudo sobre a grande apreensão daquela tarde. Rhodes conta que é uma apreensão gigante mesmo, mas, fora isso, não sabe de mais nada. Ele lembra Larry que está aposentado. Mas. Mas com tudo isso acontecendo, Pete Huntley me pediu para ligar para você. Espero que não se importe. Jesus, é claro que não. Eu adoraria tomar uma bebida com você, Bill, para conversarmos sobre os velhos tempos, agora que nós dois estamos fora da corporação. Você sabe atualizar as fofocas? Seria ótimo. Na verdade, seria um inferno. Como posso ajudar? tem um show aí hoje, pelo que Pete disse, de uma boy band da moda, do tipo que as garotinhas adoram. Ha, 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 é verdade. Elas já estão formando fila e se aquecendo. Se alguém grita o nome de um dos garotos, todas elas gritam, mesmo se ainda estiverem no estacionamento. Parece um show dos Beatles de antigamente, só que, pelo que eu escutei, esses meninos não são tão bons. Por acaso é uma ameaça de bomba? Me diga que não. As garotas vão acabar comigo e as mães vão comer a Sobras. O que eu tenho é uma dica de que talvez um molestador de crianças apareça hoje. É um sujeito muito mau, Larry. Nome e descrição? Direto e rápido, sem enrolação. O cara que saiu da polícia por ser um pouco agressivo demais com os punhos. Problemas de temperamento na linguagem do psicólogo do departamento. Massacre humano na linguagem dos colegas. O nome dele é Brad Hartsfield. Vou mandar a foto por e-mail. Rogers olha para Jeremy, que assente e faz sinal de positivo. Ele tem uns trinta anos. Se você ouvir, ligue para mim primeiro e depois o prenda. Seja cuidadoso. Se ele tentar resistir, acabe com o filho da puta. Com prazer, Billy. Vou passar a informação para os meus rapazes. Há alguma chance de ele estar com, sei lá, uma barba? Uma adolescente ou uma menina mais nova? É improvável, mas não impossível. Se você ouvir no meio de uma multidão, é melhor pegá-lo de surpresa. Ele pode estar armado. Quais são as chances de ele estar mesmo no show? Ele parecia esperançoso, que era a cara de Larry Wendell. Não muitas. Rhodes acredita piamente nisso, e não só por causa da dica que Hartsfield deixou no Blue Umbrella sobre o fim de semana. Ele deve saber que em uma plateia cheia de meninas não vai ter como passar despercebido. De qualquer modo, você entende porque o departamento não pode mandar policiais, não é? Com tudo o que está acontecendo em tal? Não precisa, afirma o Window. Tenho 35 caras hoje, a maioria policiais aposentados. Sabemos o que estamos fazendo. — Sei que sabem. Lembre-se de me ligar primeiro. Nós, aposentados, não vemos muita ação e precisamos correr atrás do pouco que conseguimos. — Window, ri. Sei muito bem o que você quer dizer. Me mande um e-mail com a foto. Ele dita o e-mail que Hodges anota e entrega para Jeremy. Se nós o virmos, vamos pegá-lo. Depois disso, ele é seu. — Tio Bill. — Vai se foder, tio Larry, retruca Hodges. Ele desliga e se vira para Jeremy. — Acabei de enviar a foto, diz Jeremy. Ótimo! Então Rhodes diz algo que o assombrará pelo resto de sua vida. Se de for tão inteligente quanto penso que é, não vai chegar nem perto domingo. Acho que sua mãe e sua irmã podem ir tranquilas. Se ele tentar entrar no show, os caras de Larry vão pegá-lo antes que chegue à porta. Jerome sorri. Ótimo! Veja o que mais consegue encontrar. Concentre-se no sábado e no domingo. Mas não descarte a semana que vem. Também não descarte amanhã, porque. Porque o fim de semana começa na sexta-feira, saquei. Jeremy começa a procurar. Rod sai da cozinha para ver como Holly está indo. O que vê o deixa surpreso. Ao lado do laptop emprestado há uma carteira vermelha. A identidade, os cartões de crédito e os recibos de Deborah Hartsfield estão espalhados pela mesa. Holly, já no terceiro cigarro, está segurando o um Mastercard e o estudando através de uma nuvem de fumaça azul. Ela olha para Rhodes com medo e desafio. Só estou tentando descobrir a porcaria da senha. A bolsa estava pendurada na cadeira do escritório e a carteira estava bem em cima. Então peguei tudo, porque às vezes as pessoas guardam as senhas na carteira, principalmente as mulheres. Eu não queria o dinheiro dela, Sr. Rhodes. Tenho meu próprio dinheiro. Recebo mesada. Mesada? pensa Rhodes. Ah, Holly. Os olhos dela estão cheios de lágrimas e ela está mordendo o lábio de novo. Eu jamais roubaria. Tudo bem, diz ele. Ele pensa em dar um tapinha na mão dela, mas decide que pode ser uma péssima ideia no momento. Eu entendo. E Deus do céu, qual era a porra do problema? Depois de toda a merda que ele fez desde que aquela maldita carta chegou na sua casa, furtar a carteira de uma morta é fichinha. Quando tudo vier à tona, como certamente vai acontecer, Rhodes vai dizer que foi ele mesmo que pegou. Mas Rolly não tinha terminado. Tenho meu próprio cartão de crédito e dinheiro. Até tenho uma conta bancária. Compro videogames e apps para o meu iPad. Compro roupas, brincos também, porque gosto muito deles. Tenho cinquenta e seis pares e compro meus próprios cigarros, se bem que estão muito caros agora. Você pode não saber, mas na cidade de Nova York, um maço de cigarros custa 11 dólares hoje em dia. Tento não ser um peso porque não posso trabalhar, e mamãe diz que eu não sou, mas eu sei que sou. Role, pare. Você pode conversar sobre tudo isso com seu terapeuta, se você tiver um. É claro que tenho. Ela dá um sorriso triste para a tela teimosa de senha no laptop da Sra. Hartsfield. Eu sou toda fodida. Você não reparou? Hodges decide ignorar isso. Eu estava procurando uma folhinha de papel com a senha, continua ela, mas não encontrei nada. Então tentei o número da identidade, primeiro na ordem normal e depois ao contrário. A mesma coisa com os cartões de crédito, até tentei usar os códigos de segurança dos cartões. Mais alguma ideia? Algumas, agora me deixe sozinha. Quando ele sai da cozinha, ela diz: Me desculpe pela fumaça, mas o cigarro me ajuda mesmo a pensar. 21. Com Holly trabalhando na cozinha e Jeremy fazendo o mesmo no escritório, Rod se acomoda na poltrona da sala e olha para a TV desligada. É um lugar ruim para ele estar. Talvez o pior. A parte lógica de sua mente compreende que tudo o que aconteceu é culpa de Brad Hartsfield. Mas ao se sentar na poltrona onde passou tantas tardes em soças vendo TV, sentindo-se inútil e distante do seu eu essencial, que ignorou durante toda a vida profissional, a lógica perde o poder. O que começa a tomar o lugar dela é uma ideia apavorante. Ele. Kermit e William Hodges cometeu o crime de trabalho policial fajuto, o que acabou ajudando e incitando o Mr. Mercedes. Eles são os astros de um reality show chamado Bill e Brad Matam Algumas Mulheres. Isso porque, quando Hodges examina o passado, muitas das vítimas parecem ser mulheres. Janelli, Olivia, Trilawney, Janice Cray e a filha Patrícia, além de Deborah Harsfield, que pode ter sido envenenada em vez de se envenenado. E pensa, ele, eu nem acrescentei Holly, que provavelmente vai sair disso com a mente ainda mais fudida do que já era, se não conseguir descobrir a senha, ou se descobrir, e não houver nada no computador da mãe de Brad que possa nos ajudar a achar o filhinho. E qual é a probabilidade disso? Sentado na poltrona, sabendo que devia se levantar, mas ainda incapaz de se mover, Rhodes pensa que seu registro destrutivo com mulheres não é de hoje. Sua ex-esposa é ex por um motivo. Anos de bebedeira que beiravam o alcoolismo eram parte do problema, mas para Corine, que gostava de um drink ou três na época e ainda devia gostar, não eram o principal motivo. Foi a frieza que penetrou pelas rachaduras no casamento e acabou enfraquecendo o relacionamento. Foi como ele a isolou, dizendo para si mesmo que era para o bem dela, porque boa parte do que ele fazia era horrível e deprimente. O fato de ele ter deixado claro, de diversas formas, algumas maiores, outras menores, que em uma corrida entre ela e o emprego, Corine e sempre chegaria em segundo lugar, também pesava. Quanto à filha, bem. Caramba, ele nunca deixa de mandar cartões no aniversário dele e no Natal. Embora os do Valentine's Day tenham parado uns dez anos atrás, e quase nunca deixa de bater o ponto na ligação da noite de sábado, mas não vai visitá-lo há uns dois anos. E isso diz tudo que precisa ser dito sobre como ele detonou esse relacionamento. A mente dele se perde nas lembranças do quanto ela era bonita quando criança, com as sardas e o cabelo ruivo, sua cenourinha. Ela disparava pelo corredor na direção do pai quando ele chegava em casa e pulava sem medo, sabendo que ele largaria qualquer coisa que estivesse segurando para pegá-la. Janelle mencionou que era doida pelos Bay City Rollers e Ali também tinha seus favoritos, seus queridinhos. Ela comprava os CDs com a própria mesada. Quem eram os cantores? Ele não consegue lembrar, só sabe que uma das músicas ficava falando sobre every move you make e every step you take, era Banana Narama ou Thompson Twins? Ele não sabe, mas sabe que nunca levou a um show, apesar de Corey talvez tê-lo levado para ver Cindy Lauper. Pensar em Ali e no amor dela por música pop gera um novo pensamento. Um pensamento que o fazia empertigar todo com olhos arregalados e as mãos agarrando os braços ao colchoados da poltrona. Ele teria deixado Ali ir ao show de hoje? A resposta é de jeito nenhum. Não mesmo. Rhodes olha no relógio e vê que já são quase quatro da tarde. Ele se levanta com a intenção de ir até o escritório dizer para Dior... Ele se levanta com a intenção de ir até o escritório, dizer para Jeremy ligar para a mãe e mandar que não deixe as meninas chegarem perto do Mac, por mais que elas gritem e esperneiem. Ele ligou para Larry Window e tomou precauções, mas que se danem as precauções. Ele jamais deixaria a vida de Ali nas mãos do massacre humano. Nunca! Antes que ele possa dar dois passos na direção do escritório, Jeremy grita, Bill! Holly, venham aqui. Acho que descobri uma coisa. 22. Eles ficam atrás de Jeremy Rodgers, olhando por cima do ombro esquerdo e Holly do direito. Na tela do computador de Rodgers há um comunicado à imprensa. Synergy Corp, Citibank e três cadeias de restaurante vão montar a maior feira de empregos no verão no Embassy Suites. Para a divulgação imediata, empresários e veteranos militares devem comparecer na maior feira de empregos do ano este sábado, dia 5 de junho de 2010. O evento que pretende acabar com a recessão vai acontecer no Embassy Suites do Centro na Synergy Square. Não é necessário se registrar antecipadamente. Você vai encontrar centenas de empregos interessantes e com bons salários no site do Citibank, no McDonald's, Burger King e Chicken Cop da cidade, ou no www.sinergy.com. Os empregos disponíveis incluem atendimento ao cliente, venda, segurança, encanador, eletricista, contador, analista financeiro, caixa ou telemarketing. Você vai encontrar atendentes treinados e prestativos e seminários úteis em todas as salas de conferência. Não é cobrada nenhuma taxa. As portas se abrem às oito horas. Leve seu currículo e se vista para o sucesso. Lembre-se de que o registro antecipado acelera o processo e aumenta suas chances de encontrar o um emprego que tanto sonhava. Juntos vamos vencer a recessão. O que você acha? Pergunta Jeremy. Acho que você descobriu. Uma onda enorme de alívio toma conta de Rhodes. Não vai ser no show de hoje nem uma boate lotada no centro, nem no jogo de beisebol da liga infantil dos Groundhogs. Contra os mudens, na noite seguinte, vai ser nessa coisa, no Embassy Suites. Só pode ser, e é perfeito demais para que não seja. Há um método na loucura de Brad Hatfield. Para ele, alfa é igual a ômega. Hartsfield quer encerrar a carreira de serial killer da mesma maneira que começou, matando os desempregados da cidade. Rod se vira para ver como Holly está encarando tudo isso, mas ela não está mais ao lado dele. Ela voltou para a cozinha e se sentou em frente ao laptop de Deborah Hartsfield, encarando a tela. Os ombros estão caídos. No pires, ao lado, um cigarro queimou até o filtro, deixando um cilindro perfeito de cinzas. Dessa vez, ele arrisca tocar nela. Está tudo bem, Holly. Essa senha não importa agora que temos o local. Vou me encontrar com meu antigo parceiro em umas duas horas quando essa novidade do Launtown tiver passado um pouco e vou contar tudo para ele. Vou enviar um alerta sobre Hattsfield e o carro dele. Se não, pegarem antes da manhã de sábado, vão pegá-lo quando se aproximar da feira de empregos. Não tem nada que a gente possa fazer hoje. Estou pensando. Tem uma coisa, mas é um tiro tão aleatório que quase chega a não ser um tiro. E se você estiver enganado sobre a feira de empregos, questiona Holly, e se ele planejar explodir um cinema hoje? Jeremy entra na cozinha. Hoje é quinta-feira, Hall, e ainda é cedo demais para o blockbusters do verão. Só vai haver umas dez pessoas no cinema. O show então, insiste ela. Talvez ele não saiba que vai ser praticamente só para garotas. Ele vai saber, diz Rhodes. O cara gosta de improvisar, mas isso não o torna burro. Ele deve ter feito ao menos algum planejamento antecipado. Posso passar só mais um tempinho tentando encontrar essa senha? Por favor. Rhodes olha para o relógio. São dezesseis e dez. Até quatro e meia. Que tal? Um brilho de negociação surge nos olhos dela. Até dezesseis e quarenta e balança a cabeça. Holly suspira. —Acabaram meus cigarros. —Esses cigarros vão matar você, diz Jeremy. Ela olha para ele séria. —Sim, é parte do charme deles. Vinte e e Jeremy vão de carro até o pequeno shop na esquina da Harper com a Hanover para comprar um maço de cigarros para Holly e dar privacidade de que ela obviamente precisa. No Mercedes cinza, Jeremy joga o maço de uma mão para a outra e diz... Este carro me dá arrepios. A mim também, admite Rodgers, mas não pareceu incomodar Holly, não é? Mesmo ela sendo tão sensível. Você acha que ela vai ficar bem, depois que tudo isso acabar? Uma semana antes, talvez até dois dias antes, Rodgers diria alguma coisa vaga e politicamente correta. Mas ele e Jeremy já passaram por muita coisa depois disso... —Por um tempo —diz ele—, mas depois acho que não. Jeremy suspira, do jeito que as pessoas suspiram quando sua visão pessimista das coisas foi confirmada. —Merda! —É. —E agora? —Agora nós voltamos, entregamos o um maço para Holly e deixamos que fume um. Depois pegamos as coisas que ela surrupiou da casa dos Hartsfield. Levo vocês dois para o Birch Hill Mall. Você deixa Holly em Sugar Heights, no seu hangler, e volta para casa. E deixo minha mãe, Bárbara, e as amigas irem ao show. Rod suspira. Se deixar você mais tranquilo, diga para sua mãe não ir. Se eu disser isso, tudo vem à tona. Ele ainda está jogando cigarros de uma mão para a outra. Tudo o que fizemos hoje. Jeremy é inteligente e Rhodes não precisa confirmar isso. Nem lembrar que tudo virá à tona em algum momento, de qualquer modo. O que você vai fazer, Bill? Vou voltar para North Side. Vou estacionar o Mercedes a um quarteirão ou dois da casa dos Hartsfield, só por segurança. Vou devolver o laptop e a carteira da senhora Hartsfield. Depois vou ficar vigiando a casa para o caso de ele decidir voltar. me parece em dúvida. Aquele porão parecia bem vazio. Quais são as chances? Quase zero, mas é tudo que tenho, até passar o problema para Pete. Você queria mesmo prender o cara, não queria? —Queria —diz Rhodes e suspira—, queria mesmo. 24 Quando eles voltam, Holly está com a cabeça na mesa, escondida nos braços. O conteúdo da carteira de Deborah Hartsfield forma um cinturão de asteroides ao redor dela. O laptop ainda está ligado e exibindo a teimosa tela pedindo a senha. De acordo com o relógio na parede, são dezesseis e quarenta. Rodgers fica com medo de ela se recusar a ir para casa, mas Holly só se senta, abre um novo maço e tira um cigarro. Lentamente. Não está chorando, mas parece cansada e desanimada. —Você fez o melhor que pôde, diz Jeremy. —Eu sempre faço o melhor que posso, Jeremy. —E nunca é bom o bastante. Rodgers pega a carteira vermelha e começa a guardar os cartões de crédito. Não devem estar na mesma ordem que a senhora Hartsfield guardava, mas quem vai reparar? Não ela. Algumas fotos em compartimentos plásticos e ele as observa sem dar muita atenção, em uma, a senhora Hartsfield está de braços dados com um homem de ombros largos, usando um macacão azul, talvez o ausente senhor Hartsfield. Em outra, a senhora Hartsfield está com um grupo de mulheres rindo no que parece ser um salão de beleza. Tem a foto de um garotinho gordinho segurando um caminhão de bombeiro, provavelmente Brad, com três ou quatro anos. E a última, uma versão menor da foto, no escritório da senhora Hartsfield, Brad e a mãe com as bochechas coladas me bate na foto. Sabe o que isso me lembra um pouco? Demi Moore, e aquele cara. Como é o nome dele? Ashton Kutcher. Demi Moore tem cabelo preto, diz Holly. Menos em até o limite da honra, mas nesse ela não tinha cabelo nenhum, porque estava treinando para ser do CEO. Eu vi esse filme três vezes, uma vez no cinema, uma vez em vídeo e uma vez no iTunes. É muito legal. A senhora Hartsfield é loura ela pensa um pouco e acrescenta era loura Rodgers tira a foto do plástico para observá-la melhor depois a vira para olhar o verso mamãe e seu docinho sand point beach agosto 2007 ele bate a foto na palma da mão uma ou duas vezes quase guarda depois a passa para holly com o lado da imagem para baixo tente isso ela franze a testa tentar o quê? docinho Role, digita, aperta enter e dá um grito de alegria que não combina nenhum pouco com ela, porque eles conseguiram. Foi simples assim. Não há nada que chame a atenção na área de trabalho. Uma agenda de contatos, uma pasta nomeada Receitas Favoritas, e outra, e-mails salvos. Uma pasta de recibos online, ela parecia pagar a maioria das contas assim. E um álbum de fotos, quase todas de Brad, com várias idades. Há muitos programas de televisão no iTunes dela, mas só um filme, Alvin e os Esquilos comemoram o Natal. —Meu Deus! —diz Jeremy. —Não quero dizer que ela mereceu morrer, mas... Holly lhe lança um olhar de recriminação. —Não é engraçado, Jeremy. Não fale isso. Ele levanta as mãos. —Desculpe, desculpe. Rodis dá uma olhada rápida nos e-mails salvos e não vê nada de interessante. A maioria parece ser dos velhos amigos de escola da Sra. Hartsfield, que a chamam de Debs. —Não tem nada aqui sobre Brad, diz ele, e olha para o relógio. Temos que ir. —Não tão rápido, diz Holly, e abre a caixa de pesquisa. Ela digita Brad. Há vários resultados, muitos na pasta de receitas, pois algumas estão marcadas como favoritas de Brad, mas nada que chame a atenção. —Experimente docinho, sugere Jeremy. Ela digita e encontra um resultado, uma pasta escondida nas profundezas do disco rígido. Holly clica nela. Ali estão os tamanhos de roupa de Brad e uma lista de todos os presentes de Natal e aniversário que ela comprou para ele nos últimos dez anos, presumivelmente para que não repetisse nada. Ela anotou o número da identidade do filho. Tem uma cópia dos documentos do carro, do seguro do veículo e da certidão de nascimento dele. Ela listou os colegas tanto da Discount Electronics quanto da fábrica de sorvete lobby. Ao lado do nome Shirley Orton há uma anotação que faria Brad rir histericamente. Será que há a namorada dele? Para que essa bosta? pergunta Jeremy. Ele é adulto, pelo amor de Deus. Holly dá um sorriso sombrio. Foi o que eu disse. Ela sabia que ele não batia bem da cabeça. No final da pasta docinho tem um arquivo chamado Porão. É esse, diz Holly. Tem que ser. Abra, abra, abra. Jeremy clica em Porão. O documento tem menos de dez palavras. Ordem, igual, luzes. Caos, breu. Por que não funcionam comigo? Ele se olhando para a tela por um tempo em silêncio. Finalmente, Rhodes diz: Não entendi. E você, Jeremy? Jeremy balança a cabeça. Rolly, parecendo hipnotizada pela mensagem da mulher morta, fala uma única palavra, quase baixa demais para ser ouvida. Talvez. Ela hesita, morde o lábio e repete. Talvez. 25. Brad chega ao complexo cultural de arte do meio-oeste pouco antes das seis da tarde. Apesar de o show só estar marcado para começar dali a uma hora, o estacionamento enorme já está lotado. Filas longas se formaram em frente às portas que levam ao saguão e estão ficando mais longas com o tempo. Garotinhas gritam com todo o vigor. Isso deve indicar que estão felizes, mas para Brad, elas parecem fantasmas em uma mansão abandonada. É impossível olhar para a multidão crescente e não relembrar aquela manhã de abril no City Center. Brad pensa. Se eu tivesse um Humvee em vez deste maldito Subaru, eu poderia dirigir para cima da multidão a 65 km por hora e matar uns cinquenta ou mais, depois apertar o botão e explodir o resto na estratosfera. Mas ele não tem um Humvee e, por um momento, não sabe muito bem o que fazer, pois não pode ser visto executando os preparativos finais. Em seguida, na extremidade do estacionamento, ele vê uma carreta de caminhão. Não tem cabine e está apoiado em bases de madeira. Na lateral há uma roda gigante pintada em uma placa que diz Equipe de apoio Round Here. É um dos caminhões que ele viu na área de carga e descarga na visita de reconhecimento. Mais tarde, depois do show, a cabine seria reconectada e o veículo seria levado para ser carregado, mas agora está vazio. Ele estaciona do outro lado da carreta, que tem pelo menos 15 metros, e esconde totalmente o Subaru. Pega os óculos falsos no porta-luvas e os coloca no rosto, sai e dá uma caminhada rápida para ter certeza de que o compartimento está mesmo tão vazio quanto parece. Quando fica satisfeito, volta para o subar e tira a cadeira de rodas do porta-malas. Não é fácil. O Honda teria sido melhor, mas ele não confia no motor sem manutenção. Ele coloca a almofada de estacionamento de bunda no assento da cadeira de rodas e liga o fio que sai do meio do primeiro A em estacionamento aos fios pendurados nos bolsos laterais, onde há mais blocos de explosivo plástico. Outro fio ligado a um bloco no bolso de trás fica pendurado em um buraco que ele fez nas costas do assento, suando muito. Brad começa a trançar fios de cobre e a enrolar pontos expostos de conexão com tiras já cortadas de fita isolante que deixou grudadas na frente da camisa enorme do Round Here que ele comprou naquela manhã na farmácia. A camiseta tem o mesmo logo de roda gigante que estampa a carreta do caminhão. Acima estão as palavras Kisses on the Midway. Abaixo está escrito Eu amo Cam, Boyd, Steve e Pete. Depois de dez minutos de trabalho, com pausas ocasionais para espiar pela lateral da carreta e ter certeza de que ainda está sozinho naquele canto do estacionamento, há uma rede de fios conectados no assento da cadeira de rodas. Não há como ligar o saco de urina cheio de explosivos, pelo menos Brad não conseguiu pensar em nada no calor da hora. Mas não tem problema. Com certeza o estouro dos outros explosivos vão detoná-lo. Não que ele vá ficar sabendo, de qualquer modo. Ele volta para o Subaru mais uma vez e pega o porta-retratos com a mesma foto que Rhodes viu mais cedo. Frank segurando Sammy, o caminhão de bombeiro e dando o seu sorriso retardado que parece dizer: onde é que eu estou? Brad beija o vidro e diz: eu amo você, Frank. Você me ama? Ele finge que Frank disse sim. Você quer me ajudar? Ele finge que Frank disse sim. Brad volta para a cadeira de rodas e se senta no estacionamento de bunda. Agora, o único fio que aparece é o principal, que está pendurado na frente do assento da cadeira de rodas, entre as coxas de Brad. Ele o liga à coisa dois e respira fundo antes de apertar o botão. Se a eletricidade das pilhas a vazar, só um pouco, mas não vaza. A lâmpada amarela se acende. E só isso, em algum lugar não muito longe, mas em um mundo diferente, garotinhas gritam com alegria. Tantas serão vaporizadas, muitas ficarão sem braços e pernas e gritarão de verdade. Ah, pelo menos elas vão poder ouvir algumas músicas da banda favorita antes do Big Bang. Ou talvez não. Ele está ciente do quanto o plano é grosseiro e improvisado. O roteirista mais burro e sem talento de Hollywood poderia fazer melhor. Brad se lembra da placa no corredor que leva ao auditório: proibido bolsas, caixas e mochilas. Ele não está com nada assim, mas um segurança atento e um único fio fora do lugar são bastante para acabar com tudo. Mesmo que isso não aconteça, uma olhada rápida nas bolsas da cadeira de rodas vai revelar que há uma bomba sobre rodas. Brad pendurou uma bandeirinha do round here em um dos bolsos, mas não se esforçou mais do que isso para disfarçar. Mas ele não está preocupado. Não sabe se isso o torna um sujeito confiante ou apenas fatalista e acha que não importa. No final, a confiança e o fatalismo são praticamente a mesma coisa. Não são. Ele escapou de ter atropelado todas as pessoas do city center e também não houve quase planejamento nenhum naquilo. Só uma máscara, uma rede de cabelo e água sanitária para apagar o DNA. No fundo, ele nunca achou que fosse escapar e agora suas expectativas são zero. No mundo dos estou-pouco-me-fodendo, ele está prestes a se tornar o suprassumo de todos os que estão-pouco-se-fodendo. Ele coloca a coisa dois embaixo da camiseta enorme, fica um calombo. E ele vê um leve brilho amarelo da lâmpada que indica que o aparelho está ligado através do algodão fino, mas tanto o volume quanto o brilho desaparecem quando ele coloca o porta-retratos com a foto de Frank no colo, ele está pronto. Os óculos falsos deslizam pelo nariz escorregadio de suor. brede os empurra para cima, esticando de leve o pescoço. Consegue se ver no retrovisor do lado do passageiro de Subaru, careque de óculos. E ele não se parece em nada com seu antigo eu. Parece doente, pálido, suado e com olheiras escuras. Brad passa a mão pela cabeça e sente a pele macia, onde o cabelo não vai ter mais a oportunidade de crescer. Em seguida, move a cadeira de ré para sair do local onde estacionou o carro e começa a deslizar lentamente pelo amplo estacionamento em direção à multidão cada vez maior. 26. Rodgers fica preso no trânsito da hora do rush e só chega em Northside depois das seis da tarde. Jeremy e Holly ainda estão com ele. Os dois querem ajudar, independentemente das consequências. E como parece entender quais são, Rodgers conclui que não pode dizer não. Não que ele tenha muita escolha. Holly não conta o que sabe, ou o que pensa que sabe. Hank Besson está fora de casa e atravessa a rua antes de Rhodes conseguir parar o Mercedes de Olivia Trilawney na entrada da garagem dos Hartsfield. Rhodes suspira e abre a janela do motorista. Eu quero saber o que está acontecendo, diz o Sr. Benson. Tem alguma coisa a ver com toda aquela confusão em tal? Sr. Benson, começa Rogers, eu agradeço sua preocupação, mas o senhor precisa voltar para sua casa. E, não, espere. Rollis se inclina por cima do console central do Mercedes, de Olivia Trelawney, para poder falar com Benson. Me conte como é a voz do Sr. Hartfield. Preciso saber como é a voz dele. Benson parece perplexo. Como a de qualquer pessoa, eu acho. Por quê? É grave, tipo barítono? Você quer dizer como um daqueles cantores de ópera gordos? Benson ri, de jeito nenhum. Que tipo de pergunta é essa? Também não é aguda e fina? Para Rhodes, Benson diz, sua parceira é maluca. Só um pouco, pensa Rhodes. Apenas responda a pergunta, senhor. Não é grave, não é aguda, nem fina. É normal. O que está acontecendo? Não tem sotaque, insiste Holly. Tipo um, do Sul, ou da Nova Inglaterra, ou do Brooklyn, talvez? Não, eu já falei, a voz dele é comum. Rolly volta a se sentar, aparentemente satisfeita. Volte para casa, Sr. Benson, por favor, pede Rodgers. Benson faz um ruído mal-humorado, mas se afasta. Faz uma pausa no degrau mais baixo em frente à casa dele e olha com raiva por cima do ombro. É uma expressão que Rodgers já viu muitas vezes antes, de eu pago seu salário, seu babaca. Em seguida ele entra e bate a porta para deixar claro o que pensa. Em pouco tempo aparece de novo na janela com os braços cruzados no peito. E se ele ligar para a delegacia para perguntar o que estamos fazendo aqui? pergunta Jeremy no banco de trás. Rod sorri, é um sorriso frio, mas é genuíno. Boa sorte com isso esta noite. Vamos. Enquanto eles passam pelo caminho estreito entre a casa e a garagem, Rodes olha o relógio, 18 e quinze. e ele pensa, como o tempo voa quando estamos nos divertindo. Eles entram na cozinha. Rodes abre a porta do porão e estica a mão para o interruptor de luz. —Não, diz Rolly. —Deixa apagada. Ele olha para ela sem entender, mas Rolly se virou para Jerome. —Tem que ser você. O Sr. Rodes é velho demais e eu sou mulher. Por um momento Jeremy não entende, mas depois tudo fica claro. Ordem é igual à luz? Ela assente. Seu rosto está tenso. Deve funcionar se sua voz for parecida com a dele. Jeremy olha na porta, limpa a garganta, envergonhado, e diz: Ordem. O porão continua escuro. Sua voz é naturalmente grave, diz Rhodes. Não chega a ser barítono, mas é grave. É por isso que você parece mais velho quando fala ao telefone. Veja se consegue aumentar o tom. Jeremy repete a palavra e as luzes do porão se acendem. Holly Gibney, cuja vida nem sempre foi fácil, ri e bate palmas. 27 são 18 h quando Tânia Robson chega ao MAC de carro e quando entra na fila para o estacionamento, deseja que tivesse dado atenção à falação das meninas e saído para o show uma hora antes. O estacionamento já está lotado. Homens de coletes laranja orientam o trânsito. Um deles a manda virar para a esquerda. Ela vire e segue devagar porque pegou o Tarroy de Jeanne Carver emprestado para o passeio da noite, e a última coisa que quer é amassar o carro da amiga. No banco de trás, as garotas Hilda Carver, Betsy DeWitt, Dina Scott e sua filha Bárbara estão pulando de empolgação. Colocaram CDs do Round Here de todas elas no aparelho de som do carro. Juntas, ela, elas têm todos os seis. E gritam, ah, eu amo essa, cada vez que uma nova música começa. É barulhento, estressante e Tânia fica surpresa ao perceber que está se divertindo. —Cuidado com o cadeirante, senhora Robson, diz Betsy e aponta para o homem. O cadeirante é magro, pálido e careca, e está praticamente perdido dentro da camisa enorme. Está segurando o que parece ser um porta-retratos no colo, e ela também vê um saco de urina. Uma bandeira tristemente alegre do Round Here está enfiada em um dos bolsos na lateral da cadeira de rodas. Pobre homem, pensa Tânia. Talvez a gente devesse ajudar, diz Bárbara. Ele está indo muito devagar. Você tem um bom coração, hein? responde Tânia. Vamos estacionar e se ele não tiver chegado ao prédio, quando estivermos a caminho, vamos ajudar sim. Ela estaciona o Tarro emprestado em uma vaga e desliga com um suspiro de alívio. Nossa, olhem as filas, comenta Dina. Deve ter um zilhão de pessoas aqui. Não chega nem perto disso, diz Tânia, mas tem muita gente. Mas vão abrir as portas daqui a pouco e temos bons lugares, então vocês não precisam se preocupar. Você está com os ingressos, não está, mãe? Tânia verifica a bolsa com exagero. Estão bem aqui, querida. Podemos comprar lembrancinhas? Cada uma escolhe uma, e nada que custe mais de dez dólares. Tenho meu dinheiro, senhora Robson, diz Betsy, quando ela sai do carro. As garotas ficam meio nervosas quando veem a multidão crescente do lado de fora do mack. Elas se juntam e as quatro sombras se misturam em uma única mancha escura, sob a luz forte do sol do fim da tarde sei que tem bets, mas dessa vez quem paga sou eu, disse Tânia. Agora meninas escutem, quero que vocês me deem seu dinheiro e seus celulares para ficarem protegidos. Às vezes pessoas furtam coisas em lugares públicos muito cheios. Devolvo tudo quando estivermos sentadas, mas nada de mandar mensagens de texto nem ligar para ninguém depois que o show começar. Está combinado? —Podemos tirar fotos primeiro, senhora Robson? —pergunta Hilda. —Podem. Cada uma tira uma. —Duas, pede Barba. —Tudo bem, duas. Mais rápido. Cada uma tira duas fotos e elas prometem trocá-las por e-mail mais tarde, para que elas tenham todas. Tânia tira duas também, com as quatro garotas juntas, os braços por cima dos ombros, umas das outras. Elas estão lindas. —Certo, meninas. Agora me passem a grana e os celulares. As garotas entregam os 30 dólares que têm e os celulares de cores chamativas. Tânia guarda tudo na bolsa e tranca a van de Jeanne Carter com o botão da chave inteligente. Ela ouve o som satisfatório das trancas se fechando, um som que representa segurança. Agora escutem suas meninas malucas. Vamos ficar de mãos dadas até chegarmos aos nossos lugares, certo? Quero ouvir vocês dizendo que vamos. Vamos, gritam as meninas e dão as mãos. Ela segue usando as melhores calças jeans skinny que tem os melhores tênis. Todas estão com as camisetas do Round Here. E o rabo de cavalo de Hilda está preso com um laço branco de cetim que diz, Eu amo Cam, em letras vermelhas. E vamos nos divertir muito, não vamos? Vai ser o melhor dia das suas vidas, não vai? Quero ouvir o vamos de vocês. Vamos. Satisfeita. Tânia as leva na direção do MAC. É uma caminhada longa pelo estacionamento, mas nenhuma delas parece se importar. Tânia procura o homem careca na cadeira de rodas e o vê chegando na fila para deficientes. É uma fila bem menor, mas ela fica triste mesmo assim de ver tanta gente com dificuldade. As cadeiras de rodas começam a se mover, estão deixando os deficientes entrarem primeiro, e ela acha uma boa ideia que todos, ou pelo menos uma boa parte deles, se acomode antes de começar a correria. Quando o grupo de Tânia chega no fim da fila mais curta, que ainda é uma fila bem longa, ela vê o homem magrelo e careca se deslocar pela rampa e pensa no quanto seria mais fácil se ele tivesse uma cadeira motorizada. Ela se pergunta sobre a foto no colo dele. Algum parente querido que morreu? Parece o mais provável. Pobre homem, ela pensa de novo, e faz uma breve oração para Deus, agradecendo por seus filhos não terem problemas. Mãe, diz Bárbara, que foi, querida? O melhor dia das nossas vidas, não é? Tânia Robson aperta a mão da filha. Pode apostar. Uma garota começa a cantar kisses on the midway com voz límpida e doce. The sun, baby, the sun shines when you look at me. The moon, baby, the moon glows when you're next to me. Mais garotas começam a cantar junto. Your love, your touch, just a little never know. I want to love you my way. Em pouco tempo, a música se espalha pelo ar quente da noite com a força de mil vozes. Tânia fica feliz em acrescentar a própria voz, pois sabe a letra de cor depois da maratona de músicas vinda do quarto de Bárbara nas duas últimas semanas. Impulsivamente, ela se inclina e beija o alto da cabeça da filha. O melhor dia das nossas vidas, pensa ela. 28. Rods e seus aprendizes de Watson estão no meio da sala de controle do porão de Brad, olhando para a fileira de computadores silenciosos. Caos primeiro, diz Jeremy, depois Breu, não é? a pensa, parece uma coisa saída do apocalipse. Acho que sim, diz Holly. Pelo menos foi nessa ordem que ela escreveu. Então se vira para Rhodes. A mãe estava escutando, viu? Aposto que estava escutando bem mais do que ele imaginava. Ela se volta para Jeremy, uma coisa muito importante. Não desperdice tempo se você conseguir que Caos ligue os computadores. Certo. O programa suicida. Mas e se eu ficar nervoso e minha voz ficar aguda que nem a do Mickey Mouse? Ela começa a responder, mas nota a expressão dele. Ha ha ha. Holly sorri, apesar de tudo. —Vá em frente, Jeremy. Seja Brad Hartsfield. Ele só precisa dizer caos uma vez. Os computadores se acendem e os números começam a contagem regressiva. Breu! Os números continuam a aparecer na tela. —Não grite, diz Holly. Caramba! Quinze, dezesseis, quinze, 14. breu! Acho que ficou grave demais de novo, diz Rhodes, tentando não soar tão nervoso quanto está. Doze, onze, Jeremy limpa a boca. Be breu, boca mole, observa Holly, o que talvez não ajude muito. Oito, sete, seis, breu, cinco. A contagem regressiva desaparece. Jeremy solta um suspiro alto de alívio, o que substitui os números é uma série de fotografias coloridas de homens com roupas antigas do velho Oeste, atirando e levando tiros. Uma das imagens mostra um homem e seu cavalo atravessando uma vitrine. Que tipo de protetor de tela é esse? Pergunta Jeremy. Rhodes aponta para o número cinco de Brad. Aquele é o William Holder. Então acho que devem ser cenas de um filme. Meu ódio será sua herança, diz Holly, Dirigido por Sam Peckinpah. Só vi uma vez, me fez ter pesadelos. Cenas de um filme, pensa Rhodes, olhando para as caretas e para as armas, mas também cenas de dentro da cabeça de Brad Hartsfield. E agora? —Holly, você começa no primeiro, diz Jeremy. Vou começar no último. Nós nos encontramos no meio. Parece um bom plano, diz Holly. Senhor Rhodes, posso fumar aqui? Por que não? Hodges vai até a escada do porão e se senta para vê-los trabalhar. Enquanto espera, ele massageia distraidamente a área abaixo da clavícula esquerda. Aquela dor irritante voltou. Ele deve ter distendido um músculo quando saiu correndo pela rua depois que o carro explodiu. 29. O ar condicionado do saguão do Mack atinge Brad como um tapa e faz o pescoço e os braços suados ficarem arrepiados. O corredor principal está vazio, pois ainda não deixaram o público geral entrar, mas o lado direito, onde há uma corda de veludo e uma placa dizendo acesso de deficientes, tem uma fila de cadeiras de rodas se movendo lentamente na direção dos seguranças que fiscalizam as pessoas que entram no auditório. Brad não gosta de como as coisas estão indo. Ele achou que todo mundo entraria ao mesmo tempo, como fizeram no jogo dos Cleveland Indians, ao qual ele foi quando tinha 18 anos, e que os seguranças estariam sobrecarregados, lançando apenas um olhar rápido em todo mundo antes de mandá-los prosseguir. Eles deixarem os aleijados e debiloides entrarem primeiro é uma coisa que devia ter previsto, mas deixou passar. Há pelo menos doze homens e mulheres de uniforme azul com emblemas marrons nos ombros, com as palavras MAC, segurança, e no momento eles não têm nada para fazer, além de olhar os aleijados que passam lentamente. Brad repara com frieza crescente que, apesar de não estarem verificando, os bolsos de todas as cadeiras de rodas estão verificando alguns, de um a cada três ou quatro, às vezes duas seguidas. Quando os aleijados passam pela segurança, funcionários com camisas do Round Here os direcionam para a sessão de deficientes do auditório. Ele sempre soube que poderia ser parado na segurança, mas acreditou que conseguiria levar muitas jovens fãs do Round Here junto se isso acontecesse. Foi outra suposição ruim. O vidro voando até poderia matar algumas que estivessem mais perto da porta, mas os corpos delas também serviriam de escudo para as outras. Merda, pensa ele. Mesmo assim, só matei oito no city center. Agora devo me sair melhor do que isso. Ele segue em frente com a foto de Frank no colo. A beirada da moldura está apoiada no botão da coisa dois. Assim que um dos seguranças se inclinar para olhar os bolsos nas laterais da cadeira, Brad vai pressionar a foto, a luz amarela vai ficar verde e a eletricidade vai fluir para os detonadores de azida de chumbo nos explosivos plásticos. Só há doze cadeiras de rodas à frente. Ar frio sopra na pele quente de Brad. Ele pensa no city center e em como o carro pesado daquela vaca da Trilaune sacudiu ao passar por cima das pessoas depois que ele as atropelou e derrubou, como se estivesse tendo um orgasmo. Ele se lembra do cheiro de borracha dentro da máscara e de como gritou de prazer e triunfo, gritou até ficar rouco e mal conseguir falar e precisou dizer para a mãe e Tony Frobisher da DE que estava com laringite. Agora só tem dez cadeiras de rodas entre ele e os seguranças. Um dos guardas, provavelmente o chefão, pois é o mais velho, e o único, usando um chapéu, tira a mochila de uma garotinha careca, como Brad. Ele explica alguma coisa e lhe entrega um recibo para que ela possa pegar o objeto no fim do show. Vão me pegar, pensa Brad friamente. Com certeza vão me pegar. Então prepare-se para morrer. Ele está pronto. Já está há algum tempo. Oito cadeiras de rodas entre ele e os seguranças. Sete. Seis. Parece a contagem regressiva dos computadores do porão. De repente, a cantoria começa lá fora, abafada no início. The sun, baby, the sun shines when you look at me. The mom, baby... Quando elas chegam ao refrão, o som aumenta tanto que parece o coral de uma catedral. São garotas cantando a plenos pulmões. I want to love you my way. Well drive the beachside highway. Naquele momento, as portas principais se abrem. Algumas garotas comemoram. A maioria continua cantando mais alto do que nunca. It's gonna be a new day. I will give you kisses on midway. Garotas vestindo blusas do round here e usando maquiagem pela primeira vez na vida entram de repente, com os pais, a maioria mães, se esforçando para acompanhar e ficar junto das pestinhas. A corda de veludo entre o corredor principal e a zona dos deficientes é derrubada e pisoteada. Uma garota grandalhona, de uns doze ou treze anos, com a bunda do tamanho de Iowa, é empurrada na cadeira de rodas na frente da de Brad. E a garota que está sentada, que tem um rostinho bonito e alegre e pernas que mais parecem caniços, quase é derrubada. Ei, cuidado, grita a mãe da garota na cadeira de rodas, mas a vaca gorda com jeans extra grande já está indo embora, balançando uma bandeira do Round Here em uma das mãos e o ingresso na outra. Alguém esbarra na cadeira de Brad. O porta-retrato se move no colo dele, e por um segundo arrepiante, ele pensa que todos vão explodir em um brilho branco e uma chuva de bilhas. Como isso não acontece, ele levanta a foto o suficiente para espiar embaixo e vê a lâmpada amarela ainda brilhando. Essa foi por pouco, pensa Brad, e sorri. Está uma confusão alegre no corredor e todos os seguranças que estavam revistando os deficientes, menos um, vão fazer o que podem com esse novo fluxo de adolescentes e pré-adolescentes enlouquecidas que continuam cantando. A guarda que está cuidando da fila dos deficientes é jovem e ela está acenando para as cadeiras passarem sem nem olhar direito. Quando Brad se aproxima dela, vê o sujeito responsável, o chefe chapéu, do outro lado do corredor. Com um metro e noventa de altura ele é fácil de encontrar, porque é bem mais alto do que as garotas e seus olhos não param de se mover em uma das mãos. ele segura uma folha de papel para a qual olha de vez em quando me mostrem os ingressos e sigam em frente, diz a segurança para a garota bonita na cadeira de rodas e para a mãe é a porta direita. Brad vê uma coisa interessante. O segurança alto de chapéu pega um cara de vinte e poucos anos que parece estar sozinho e o puxa para fora da multidão. Próximo, diz a segurança. Não segure a fila. Brad segue em frente, pronto para empurrar a foto de Frank sobre o botão da coisa a dois, se ela mostrar qualquer interesse nos bolsos da cadeira de rodas. O corredor agora está tomado por um empurra-empurra de garotas cantando e ele vai conseguir acertar bem mais do que trinta. Se tiver que ser no corredor, tudo bem. A segurança aponta para a foto. Quem é esse querido? Meu filhinho, diz Brad, com um sorriso sincero. Ele morreu em um acidente ano passado. O mesmo que me deixou. Ele indica a cadeira. Ele adorava o Round Here, mas nunca chegou a ouvir o disco novo. Agora vai ouvir. Ela parece estressada, mas não a ponto de não demonstrar solidariedade. O olhar dela fica mais suave. Lamento pela sua perna. —Obrigado, moça, diz Brad, pensando sua vaca burra. —Siga em frente, senhor. Depois vire à direita. Você vai ver os dois corredores para cadeirantes na metade do auditório. A visão é ótima. Se precisar de ajuda para descer a rampa íngreme, pode chamar um dos funcionários com uma braçadeira amarela. Vou ficar bem, diz Brad, sorrindo para ela. Os freios dessa belezinha são ótimos. Que bom, aproveite, show. Obrigado, moça. Vou aproveitar, sim. Frank também. Brad desliza na direção da entrada principal. Na entrada do Mac, Larry Windham, conhecido pelos colegas da polícia como Massacre Humano, solta o jovem que decidiu por ímpeto usar o ingresso da irmã quando ela pegou mononucleose. Ele não se parece nem um pouco com o safado da foto que Bill Hodges mandou. O auditório tem cadeiras no estilo de um estádio, o que deixa Brad satisfeito. O formato de cuia vai concentrar a explosão. Ele imagina as bilhas presas embaixo do assento voando em todas as direções. Se tiver sorte, ele pensa, vai acertar também a banda além de metade da plateia. Música pop toca nos altos falantes acima, mas as garotas que estão ocupando as cadeiras e entupindo os corredores encobrem o som com suas vozes jovens e animadas. Holofotes apontam para a multidão. Frisbees voam, duas bolas infláveis gigantescas quicam de um lado para o outro. A única coisa que surpreende Brad é que não há sinal da roda gigante nem daquela porcaria toda de parque de diversões no palco. Por que levar aquilo se não ia usar? Um funcionário com uma braçadeira amarela acabou de posicionar a garota bonita com as pernas finas e se aproxima para ajudar Brad, que faz sinal de que não é necessário. O funcionário dá um sorriso e um tapinha no ombro dele quando passa, indo ajudar outra pessoa. Brad desliza para a primeira das duas sessões, reservadas para cadeirantes. Ele para ao lado da garota bonita com as pernas finas. Ela se vira para ele com um sorriso. — Não é demais? — Brad sorri para ela e pensa, você nem faz ideia, sua puta aleijada. 30. Tania Robinson está olhando para o palco e pensando no primeiro show a que assistiu, do Temptation. E que Bob Wilson a beijou bem no meio de My Girl, muito romântico. É arrancada das lembranças pela filha que está sacudindo seu braço. Olha, mãe, o moço do estacionamento está ali com as outras pessoas de cadeira de rodas? Bárbara aponta para a esquerda, algumas fileiras abaixo, onde os assentos foram removidos para abrir espaço para duas fileiras de cadeiras de rodas. Estou vendo, Bárbara, mas não é educado apontar. Espero que ele se divirta, né? Tânia sorri para a filha. Com certeza, querida. Podemos pegar os celulares de volta? Precisamos deles para o começo do show. Para tirarem fotos, é o que Tânia Robson imagina, porque faz muito tempo que não vai a um show. Ela abre a bolsa e pega os celulares coloridos. Para sua surpresa, os garotos só ficam segurando. No momento, elas estão ocupadas demais, olhando ao redor, para telefonarem ou mandarem mensagens para alguém. Tânia dá um beijo rápido na cabeça de Bárbara e se senta, perdida no passado, pensando no beijo de Bob Wilson. Não foi o primeiro dela, mas foi o primeiro bom. Ela espera que, quando chegar a hora, Bárbara tenha a mesma sorte. 31. —Ah, meu Deus do céu! diz —desrole e bate na testa com a base da mão. Ela terminou de trabalhar no número um de Brad, não tem nada de mais lá, e seguiu para o número dois... Jerome ergue o olhar do número cinco, que parece ter sido dedicado exclusivamente a jogos, principalmente os do estilo de Grand Theft Auto e Call of Duty. O que é que de vez em quando eu esbarro em alguém com a cabeça mais fodida do que a minha? responde ela. Isso me alegra. É horrível, eu sei, mas não consigo evitar. Rhodes levanta da escada com um gruído e se aproxima para olhar. A tela está cheia de miniaturas de fotos, parecem inofensivas, bem parecidas com o tipo que ele e os amigos gostavam de admirar nas revistas Adam, Spice, Leg Art, nos anos 1950. Holly amplia três e as organiza em fila. Uma mostra Deborah Hartfield usando um penho ar fino. Depois, Deborah Hartfield de Baby Doll. Por fim, Deborah Hastfield com um conjunto de calcinha e sutiã rosa de babados. Meu Deus, é a mãe dele, diz Jeremy. O rosto é uma mistura de repulsa, assombro e fascinação, e parece que ela posou. Rhodes também acha que é o que parece. É, diz Holly. Freud mandou lembranças. Por que você fica massageando o ombro, Sr. Hodges? distendi o um músculo, diz ele, mas está começando a questionar isso. Jeremy olha para a tela do número 3, volta a examinar as fotos da mãe de Brad Hasfield na tela de Holly. Depois se volta para o outro computador. Opa, diz ele. Veja aí subiu. No canto inferior esquerdo da área de trabalho do número 3, há um ícone do Blue Umbrella. Abra, diz Rhodes. Ele abre, mas a pasta está vazia. Não tem nada que não tenha sido enviado. E como eles sabem agora, toda a correspondência antiga do Debs Blue Umbrella vai para o paraíso dos dados. Jeremy se senta em frente ao número 3. Esse deve ser o melhor, Holly. Tem que ser. Ela se junta a ele. Acho que os outros são mais para fazer cena, para ele poder fingir que está na Enterprise, sei lá. Rhodes aponta para uma pasta chamada 2009. Vamos olhar essa. Um clique do mouse leva a uma subpasta chamada Seed Center. Jeremy abre e olha para uma longa lista de artigos sobre o que aconteceu lá em abril de 2009. O babaca guardou tudo que saiu na imprensa, diz Rhodes. Vamos fazer uma varredura completa, diz Holly. Começa com o disco rígido. Jeremy clica no disco rígido. Ah, caramba, olhem essa merda. Ele aponta para uma pasta chamada Explosivos. Abra, diz Rolly, sacudindo o ombro dele. Abra, abra, abra. Jeremy abre e encontra outra subpasta. Gavetas dentro de gavetas, pensa Rhodes. Um computador não passa de uma escrivaninha vitoriana cheia de compartimentos secretos. Vejam só isso, a aponta. Ele baixou o The Anarchist Cookbook inteiro de BitTorrent. Esse livro é ilegal. Dan —diz Jerome. E ela dá um soco no braço dele. A dor no ombro de Rogers piora. Ele volta para a escada e se senta, a dor cada vez maior. Jerome role com toda a atenção dedicada ao número três. Não reparam que ele se afastou. Ele coloca as mãos nas coxas, minhas coxas gordas, ele pensa, minhas coxas muito gordas, e começa a respirar fundo. A única coisa que poderia piorar aquela noite seria ele ter um ataque cardíaco em uma casa onde entrou ilegalmente com um menor e uma mulher que está a alguns quilômetros de bater bem da cabeça. Uma casa em que a pinap de um assassino completamente pirado está deitada morta em um quarto no andar de cima. Por favor, Deus, nada de ataque cardíaco, por favor. Ele respira fundo mais vezes, dá um arroto escondido e a dor começa a melhorar. Com a cabeça baixa, ele se vê olhando entre os degraus, alguma coisa reflete a luz fluorescente do teto. Rhodes fica de joelhos e entra embaixo da escada para ver o que é. É uma bilha de aço inoxidável, maior do que as que ele tem no porrete feliz, e pesa na palma de sua mão. Ele olha para o reflexo distorcido na lateral curva e uma ideia começa a se formar, só que não exatamente se forma, mas sim sobe à superfície, como o corpo inchado de algo afogado. Mas no fundo tem um saco de lixo verde, Rodes engatinha até lá com uma bilha em uma das mãos, sentindo as teias de aranha penduradas nas laterais dos degraus acariciarem seu cabelo cada vez mais fino e sua testa cada vez maior. Jeremy e Holly estão conversando com a animação, mas ele não presta atenção. Ele pega o saco de lixo com a mão livre, e começa a recuar. Uma gota de suor cai no olho esquerdo, que arde e ele pisca para afastá-la. Rhodes volta a se sentar nos degraus. —Abra o e-mail! —diz Holly. —Meu Deus, como você é mandona! Né? —reclama Jeremy. —Abra, abra, abra! —Isso mesmo! —peça rods —E abre o saco de lixo. Há pedacinhos de fio dentro e o que parece ser uma placa de circuito queimada. Estão por cima de uma roupa caque que parece ser uma camisa. Ele empurra os pedaços de fio, pega a peça de roupa e a puxa do saco. Não é uma camisa e sim um colete do tipo que tem um monte de bolsos. O forro foi cortado em alguns lugares. Ele enfia a mão em um desses cortes, tateia e puxa mais duas bilhas. Não é um colete para fazer trilhas ou algo do tipo, pelo menos não mais. Foi customizado. Agora é um colete suicida. Ou era. Brad o descarregou por algum motivo, porque os planos mudaram para o evento da feira de empregos no sábado. Tem que ser por isso. Os explosivos devem estar no carro dele, a não ser que ele já tenha roubado outro. Ele... Não, grita Jeremy, depois berra, não, não, adeus, não! Que não seja isso, choraminga Holly, que não seja isso! Rhodes larga o colete e corre até os computadores para ver o que eles estão olhando. É um e-mail de um site chamado Fantastic, agradecendo ao Sr. Brad Hastfield pela compra. Você pode imprimir seu ticket eletrônico imediatamente. Bolsas e mochilas não são permitidas no evento. Obrigado por comprar na Fantastic, onde todos os melhores lugares nos melhores shows estão a um clique de distância. Abaixo disso, Round Here Auditório Mingo, Complexo Cultural de Arte do Meio Oeste, 3 de junho de 2010, 19 horas. Rodgers fecha os olhos. Vai ser na porra do show, afinal. Nós cometemos um erro compreensível, mas imperdoável. Deus, não permita que ele entre, por favor, que os guardas do massacre humano o peguem na porta. Mas até isso poderia ser um pesadelo, porque Larry Wyndham acha que está procurando um pedófilo, não um louco cheio de bombas. Se ele vir Brad e tentar detê-lo com sua falta de tato massacrante de sempre, são dezoito horas e quarenta e cinco, diz Holly, apontando para o leitor digital do número três. Ele ainda pode estar na fila, mas já deve ter entrado. Rod sabe que ela está certa. Com tantas crianças presentes, as portas devem ter sido abertas no máximo às dezoito e trinta. Jeremy. Diz ele. O garoto não responde. Está encarando o recibo do ingresso na tela do computador. E quando Rhodes coloca a mão em seu ombro, parece que encostou em uma pedra. Jeremy. Lentamente ele se vira. Seus olhos estão enormes. Fomos tão burros, sussurra o garoto. Ligue para sua mãe. A voz de Rhodes continua calma. E nem é preciso muito esforço, porque ele também está em estado de choque. Ele mantém os olhos grudados na bilha e no colete cortado. Agora, mande a pegar barba as outras garotas e cair fora dali Jeremy pega o celular preso no cinto e liga para a mãe Holly o observa com atenção cruzando os braços com força e mordendo o lábio, fazendo uma careta Jeremy espera, solta um palavrão e diz, você tem que sair daí mãe, pegue as garotas e saia não me ligue para fazer perguntas, apenas saia não corra, mas saia ele encerra a ligação e diz o que ele já sabe. Caiu na caixa postal. Tocou um monte de vezes, mas não está desligado. Não entendo. E sua irmã? pergunta a Rhodes. Ela deve ter um celular. Jeremy está ligando novamente antes que Rhodes termine de falar. Fica escutando pelo que parece uma eternidade, apesar de Rhodes saber que só podem ser dez ou quinze segundos. Barbie, por que você não está atendendo? Você, mamãe e suas amigas têm que sair daí. Ele encerra a ligação. Não estou entendendo. Ela sempre anda com ele. Aquela coisa está praticamente acoplada nela e ela deveria sentir a vibra. Puta merda, diz Holly. Mas isso não basta para ela. Ah caralho!. eles se viram para ela. qual é o tamanho do local do show? quantas pessoas cabem lá dentro? Rhodes tenta lembrar o que sabe sobre o auditório mingo. cabem quatro mil pessoas sentadas. não sei se permitem gente de pé. não consigo me lembrar dessa parte do regulamento de segurança contra incêndios. E nesses shows quase toda a plateia vai ser de garotas, diz ela. Garotas com celulares praticamente acoplados, a maioria falando neles enquanto espera o show começar ou mandando mensagens de texto. Os olhos dela estão enormes de consternação. É a rede, está sobrecarregada. Você tem que ficar tentando, Jeremy. Tem que ficar tentando até conseguir. Ele assente, meio entorpecido, mas está olhando para Rhodes. Você devia ligar para o seu amigo da segurança. É, mas não daqui, do carro. Rhodes olha para o relógio de novo. São dezoito e cinquenta. Vamos ao Mac. Roll aperta os punhos nas laterais do rosto. Sim, concorda ela. E Rhodes pensa no que ela disse antes. Eles não são capazes de encontrá-lo. Nós somos. Apesar do desejo de enfrentar Hastfield, de Jingles... encontrar Apesar do desejo de enfrentar Hartsfield, de colocar as mãos no pescoço dele e ver os olhos do filho da mãe saltarem, Rhodes espera que ela esteja errada quanto a isso, porque se depender deles, já pode ser tarde demais. 32 Dessa vez é Jeremy que vai ao volante e Rhodes no banco de trás. O Mercedes de Olivia Trelawney começa a devagar, mas quando o motor de doze cilindros ganha embalo, segue como um foguete. E com as vidas da mãe e da irmã em jogo, Jeremy dirige como um mudando de faixa e ignorando as buzinadas de protesto dos carros ao redor. Rodges estima que eles chegarão ao Mac em vinte minutos, se o garoto não bater, claro. Ligue para o segurança, exclama Holly do banco do passageiro. Ligue para ele, ligue, ligue, ligue! Quando Rodges tira o Nokia do bolso do paletó, manda Jeremy pegar a via expressa. Não venha bancar o GPS, diz Jeremy. Faça a ligação e seja rápido. Mas quando ele tenta verificar os contatos do celular, a merda do Nokia apita uma única vez e apaga. Quando foi a última vez que ele o carregou? Rodges não consegue lembrar. E também não consegue lembrar o número da segurança do MAC. Ele devia ter anotado no caderno em vez de confiar no celular. Porcaria de tecnologia, pensa ele. Mas de quem é a culpa, na verdade? Role, ligue para mil e me dê seu celular. O meu morreu. Esse é o número do departamento. Ele pode conseguir o número de Windom com Marlo de novo. Tá, mas qual é o código daqui? Meu celular é. Ela para de falar quando Jerome desvia de um caminhão e segue atrás de um utilitário na outra pista, piscando os faróis e gritando: Saia da frente! O utilitário desvia e Jerome tira um fino dele com o Mercedes. De Cincinnati, termina Holly. Ela fala com a frieza de um picolé. Rhodes, pensando que alguns dos comprimidos que ela toma seriam úteis para ele agora. Recita o código de área. Ela liga e passa o celular para ele, por cima do banco. Departamento de polícia, para onde passo sua chamada? Preciso falar com Marlo Everett no departamento de registros, e tem que ser agora. Sinto muito, senhor, mas vi a senhora Everett sair à meia hora. Você tem o celular dela? Senhor, não tenho permissão de dar essa informação. Ele não está com vontade de entrar em uma discussão longa que vai acabar não dando em nada, e desliga quando Jeremy entra na via expressa a quase cem km por hora. Qual é o problema, Bill? Por que você não cale a boca e dirija, Jeremy? diz Holly. O Sr. Hodges está fazendo o melhor que pode. A verdade é que ela não quer que eu fale com ninguém, pensa Rhodes, porque tem que ser nós e só nós. Uma ideia maluca ocorre a ele de que Roly está usando uma vibração psíquica bizarra para fazer com que continue sendo eles e só eles. E é possível que seja. Baseado na forma como Jerome está dirigindo, eles vão chegar ao Mac antes que Rhodes consiga falar com qualquer autoridade. A parte lógica de sua mente está pensando que talvez seja melhor assim. Porque, independentemente de com quem Rhodes fale, é Larry Windom quem manda no mingo, e Rhodes não confia nele. O massacre humano sempre foi agressivo, o tipo de cara que parte para cima, e Rhodes duvida que tenha mudado. Mesmo assim, ele precisa tentar. Ele devolve o celular para Holly. Não consigo entender esse negócio. Ligue para o auxílio à lista e tente minha irmã de novo, primeiro, interrompe Jeremy, e diz o um número. Rod liga para o celular de Bárbara, movendo o polegar tão rápido que vira um borrão e espera. Caixa postal. Jeremy fala um palavrão e acelera. Rod só pode torcer para que um anjo da guarda esteja velando por eles. —Bárbara! —grita Holly. —Nada de murmúrios agora. Você e quem estiver com você tem que sair daí agora. Agora mesmo. Rápido! —Ela desliga. —E agora? —Auxílio à lista, você diz? —É. Peço o número do Departamento de Segurança do MAC. Ligue para lá e me entregue o celular. —Jeremy, pegue a saída 4A. A do MAC é 3B. Se você for entrar pela frente, nós vamos por trás. Bill, se minha mãe e minha irmã se machucarem, elas não vão. Pegue a saída 4A. A discussão de Holly com o auxílio à lista está demorando demais. Holly qual é o problema Não tem um número direto para o departamento de segurança. Ela liga para outro número e escute e entrega o celular para ele. Você precisa ligar para o número principal. ele encosta o iPhone de Holly no ouvido com tanta força que dói está tocando e tocando e tocando mais um pouco. Quando eles passam pelas saídas 2A e 2B, ele vê o mar que está todo iluminado e o estacionamento é um mar de carros. A chamada é finalmente atendida, mas antes que ele possa dizer qualquer coisa, um robô começa a falar sem parar. A voz feminina é calma e pausada, como se estivesse lidando com uma pessoa que não fala a língua muito bem. Alô, obrigada por ligar para o complexo cultural de arte do meio-oeste, onde tornamos a vida melhor e todas as coisas são possíveis. Rodes continua com o celular de Rolly pressionado ao ouvido, suores correndo pelas bochechas e pescoço. São 19,06. O filho da mãe não vai agir enquanto o show não começar. Ele diz para si mesmo. Na verdade, há é uma oração. E shows de rock sempre demoram para começar. Lembre-se, diz a robô com voz doce, dependemos do seu apoio e os passes da temporada para a Sinfonia Municipal e para o Festival de Música já estão disponíveis. Além de economizar 50%, o que está acontecendo? grita Jeremy. Quando eles passam pelas saídas 3A e 3B, a próxima placa diz Saída 4A, Spice Boulevard, 800 metros. Jeremy jogou o próprio celular para Holly e ela está tentando falar com Tânia. Depois com Bárbara de novo, mas não consegue. Estou ouvindo uma porra de anúncio gravado. Rhodes está massageando o ombro esquerdo de novo. Aquela dor parece um dente infeccionado. Vá para a esquerda no fim da rampa. Vamos ter que virar à direita depois de um quarteirão. Talvez dois. Depois do McDonald's. Apesar de o um Mercedes estar indo agora a 120 km por hora, o som do motor ainda não passa de um ronronar sonolento. Se ouvirmos uma explosão, vou surtar, diz Jeremy. Continue dirigindo. role e põe um cigarro apagado entre os dentes. Se você não bater, vamos ficar bem. Ela está tentando ligar de novo para Tânia. Vamos pegá-lo, vamos pegá-lo. Sim, sim, sim. Jeremy lança um olhar para ela. —Olhe, você é doida. Continue dirigindo, repete ela. Você também pode usar seu cartão do MAC para conseguir 10% de desconto em restaurantes selecionados e lojas da cidade, informa forma robô. E então, finalmente, ela chega na parte que interessa. Não há ninguém no escritório agora. Se você souber o número do ramal que deseja, pode digitá-lo a qualquer momento. Se não souber, escute com atenção, porque as opções mudaram. Para falar com Avery Jones, no departamento de teatro, tecle 10. Para falar com Belinda Jean na bilheteria, Tecli Para falar com a central da Sinfonia Municipal, ah, Deus do céu, pensa Rodis. Parece a porra do catálogo da Sears, em ordem alfabética. O Mercedes sacode e treme quando Jeremy pega a saída 4A e dispara pela rampa, o sinal está vermelho no final. Rolly, como está aí do seu lado? Ela olha ainda com o celular no ouvido. Está tranquilo, se você for rápido. Se quiser nos matar, pode ir devagar. Jeremy afunda o pé no acelerador. O Mercedes de Olivia dispara por quatro pistas, cantando pneu. a um baque quando eles passam por uma divisória de concreto. Buzinas tocam uma fanfarra dissonante. Pelo canto do olho, Rhodes vê uma picape subir no meio-fio para desviar deles. Para falar com a cenografia, tecle, Rhodes dá um soco no teto do Mercedes. O que aconteceu com os malditos atendentes humanos? Quando os arcos dourados do McDonald's aparecem à frente, à direita, a robô diz que Rhodes pode falar com o departamento de segurança do Mac, teclando três e depois dois. Ele faz isso. O telefone toca quatro vezes e é atendido. O que ele ouve o faz questionar se está ficando louco. Alô, obrigada por ligar para o Complexo Cultural de Arte do Meio Oeste, onde tornamos a vida melhor e todas as coisas são possíveis. 33. Por que o show não começou, senhora Robson? Pergunta de Scott. Já são 19h10. Tânia pensa em contar para ela sobre o show do Steve Wonder, a que ela foi, quando estava no ensino médio, o que estava marcado para começar às oito, mas só começou às nove e meia. Mas decide que essa informação pode ser contraproducente. Hilda franze a testa para o celular. Não consegui falar com o Gaio, reclama ela. Todas as linhas estão oco. As luzes começam a se apagar antes que ela consiga terminar a frase. Isso gera uma gritaria louca e uma onda de aplausos. Ah, meu Deus, mãe, estou tão empolgada, sussurra a Bárbara. E Tânia fica emocionada ao ver lágrimas surgindo nos olhos da filha. Um cara com uma camisa escrito BAM, 100 Good Guys, aparece. Um holofote o acompanha até o centro do palco. E aí, pessoal, grita ele, como vocês estão? Uma nova onda de gritos garante que a multidão que lota o auditório está ótima. Tânia vê as duas fileiras de cadeirantes aplaudindo, menos o careca. Ele só está sentado. Não deve querer que o porta-retratos caia, pensa Tânia. —Vocês estão prontos para Boyd? Steve? Pete? Perguntou o apresentador mais gritos e aplausos. —E estão prontos para Ken Aulis? As garotas, cuja grande maioria ficaria muda na presença do ídolo, dão gritos histéricos. Elas estão mesmo prontas. Deus, como estão? Elas poderiam morrer Here. Em alguns minutos vocês vão ver um cenário que vai deixá-los impressionados. Mas, por enquanto, senhoras e senhores, e principalmente as meninas, recebam-os. Round! Year. A plateia fica de pé e quando as luzes do palco se apagam completamente. Tani entende porque as garotas queriam tantos celulares. Na época dela, todo mundo segurava fósforos ou isqueiros. Essas garotas levantam os celulares e a luz combinada de todas. As telinhas geram um brilho pálido por todo o auditório. Como elas sabem essas coisas? Ela se pergunta. Quem contou para elas? Aliás, quem contou para nós? Ela não consegue lembrar. As luzes do palco se acendem em um tom vibrante de vermelho. Naquele momento, uma ligação finalmente passa pela rede congestionada e o celular de Barbara Robson vibra na mão dela. Ela ignora. Atender uma ligação é a última coisa que ela quer fazer no mundo agora. Pela primeira vez na jovem vida dela. E a menina não conseguiria ouvir a pessoa do outro lado, provavelmente o irmão, nem que quisesse. A barulheira dentro do domingo é ensurdecedora. E Bárbara está adorando. Ela balança o celular vibrando de um lado para o outro, acima da cabeça. Todo mundo está fazendo a mesma coisa, até a mãe. O cantor principal do Round Hill, usando a calça jeans mais justa que Tanya Robson já viu, entra no palco. «Cannolis!» Joga o cabelo louro para trás e começa a cantar... «You don't have to be lonely again!» A maior parte da plateia continua de pé, segurando o celular. O show começou. 34. O Mercedes sai do Spice Boulevard e entra em uma rua menor... com placas de embarque e desembarque e somente funcionários do MAC. Quatrocentos metros à frente há um portão eletrônico. Está fechado... Jeremy para ao lado de um poste com um interfone. A placa diz: "Toque para entrar. Diga que é da polícia, Ordena Rhodes." Jeremy abre a janela do carro e aperta o botão. Nada acontece. Ele aperta de novo e fica segurando. Rhodes tem um pensamento horrível: quando a campainha finalmente for atendida, a voz robótica ressurgirá, oferecendo várias dezenas de novas opções, mas dessa vez é um humano de verdade. Embora não muito simpático, esta entrada está fechada. É da polícia, diz Jeremy. Abra o portão. O que você quer? Acabei de dizer, abre a porra do portão. É uma emergência. O portão começa a se abrir, mas em vez de seguir em frente, Jeremy aperta o botão de novo. Você é da segurança? —Sou o chefe dos zeladores, responde a voz falhada. Se você quer falar com segurança, tem que ligar para o departamento de segurança. —Não tem ninguém lá, diz Rodgers para Jerome. Estão todos no auditório, todos eles. Entre! Jeremy entra, apesar de o portão não estar totalmente aberto. Ele arranha a lateral da lataria reformada do Mercedes. —Talvez já o tenham capturado, diz o garoto. Tinha a descrição dele. Então pode ser que tenham pegado o cara. —Não pegaram, diz Rodgers. Ele está lá dentro. Como você sabe? Escute! Eles ainda não conseguem identificar a música, mas com a janela do motorista aberta, ouvem a vibração do baixo. O show começou. Se os homens de Windham tivessem capturado um sujeito com explosivos, eles teriam cancelado o show na mesma hora e estariam evacuando o prédio. Como ele conseguiu entrar? Pergunta Jeremy e bate no volante. Como? Rhodes identifica o pavor na voz do garoto tudo por causa dele, era tudo culpa dele, não faço ideia, tinha uma foto dele à frente, há uma rampa larga de concreto que leva à área de carga e descarga. Alguns Rhodes estão sentados em caixas de amplificadores, fumando depois de terem terminado o trabalho. Tem uma porta aberta que leva aos fundos do auditório, e Rhodes ouve a música junto com a vibração do baixo. Há também outro som, milhares de garotas gritando com alegria, todas localizadas no ponto de impacto. Como Hatsfield entrou, não importa mais, a não ser que isso ajude a encontrá-lo. E como, em nome de Deus, eles vão conseguir fazer isso em um auditório lotado? Quando Jeremy estaciona na base da rampa, Holly diz... —Denir usou um moicano. Pode ter sido assim. —Do que você está falando? —pergunta Rhodes enquanto sai do carro. Um homem de calça caqui foi até a porta recebê-los... Em Taxi Driver, Robert De Niro fez o papel de um maluco chamado Travis Bickle. explica Holly enquanto os três andam na direção do zelador. Quando decidiu assassinar o político, ele raspou a cabeça para poder se aproximar sem ser reconhecido, menos no meio, por isso, moicano. Mas o Brad Hartsfield não deve ter feito isso, já que faria com que ele ficasse esquisito demais. Rod se lembra do cabelo que encontrou na pia do banheiro? Não era da cor clara e provavelmente pintada do cabelo da mulher morta. Holly pode ser maluca, mas talvez esteja certa. Hartfield raspou a cabeça, mas Rhodes não vê como isso pode ter sido bastante, porque o zelador se aproxima para encontrá-los. Do que se trata? Rhodes pega a identificação e mostra rapidamente mais uma vez com o um polegar em posição estratégica. Detetive Bill Rhodes. Qual é seu nome, senhor? Jamie Gallison. Ele olha para Jeremy e Rolly. Sou a parceira dele, diz Holly. Eu sou o estagiário, acrescenta Jeremy. Os Rhodes estão olhando. Alguns apagaram rapidamente cigarros que podiam conter alguma coisa mais forte do que só tabaco. Pela porta aberta, Rhodes vê luzes iluminando uma área de depósito cheia de adereços e pedaços de cenário de lona. Sr. Gallison, temos um problema sério, diz Rhodes. Preciso que você traga Larry Wyndham até a... Sr. Galison, temos um problema sério diz Rhodes. Preciso que você traga Larry Windom aqui agora mesmo. Não faça isso, Bill. Mesmo com a consternação crescente, ele percebe que é a primeira vez que Holly o chama pelo primeiro nome, ele a ignora. Senhor, preciso que ligue para o celular dele. Gallison balança a cabeça. O pessoal da segurança não fica com o celular quando está trabalhando, porque todas as vezes que recebemos um show grande desses show grande de crianças, que são diferentes dos shows de adultos a rede fica sobrecarregada. Os seguranças carregam. Rolly está apertando o braço de Rhodes. Não faça isso. Você vai assustá-lo e ele vai acionar o detonador. Você sabe que vai. Ela pode estar certa, diz Jeremy. E então, talvez lembrando sua condição de estagiário, acrescenta, Senhor, Gallison está olhando para eles com uma expressão assustada. Dar um susto em quem? Acionar o quê? Rhodes continua falando com o zelador. Eles carregam o quê? Walk Talks? Rádios? Rádios. Eles têm, ele puxa o lóbulo da orelha. Você sabe? Aquele negócio que parece um aparelho de surdez. Como o FBI e o Serviço Secreto usam? O que está acontecendo aqui? Me digam que não é uma ameaça de bomba. E sem gostar do que vê no rosto pálido e suado de Rogers, meu Deus, é isso? Rhodes passa por ele e entra na enorme área de depósito. Além da profusão de adereços, painéis e suportes, há uma área de carpintaria e uma seção de figurinos. A música está mais alta do que nunca e ele começou a ter dificuldade para respirar. A dor está descendo pelo braço esquerdo e seu peito parece pesado demais. Mas a mente está lúcida. Brad está careca? Ou deixou o cabelo bem curto e pintou o que sobrou? Pode ter usado maquiagem para escurecer a pele ou colocado lentes de contato coloridas ou óculos, mas mesmo com isso tudo, ele ainda seria um homem sozinho e um show cheio de garotinhas? Depois do aviso que ele deu ao Window, Hartfield ainda teria atraído atenção e desconfiança? E tem os explosivos. Holly e Jeremy sabe sobre eles, mas Rod sabe mais. Também há as bilhas de aço, provavelmente um monte delas. Mesmo que ele não fosse pego na porta, como Radsfield conseguiu entrar, a segurança ali é mesmo tão ruim assim? Gallison segura o braço esquerdo dele, e quando o homem o sacode, Rodes sente a dor percorrendo o corpo inteiro. —Eu vou com vocês. Vou parar o primeiro segurança que encontrar e mandar que chame o Wendell, pelo rádio, para vir aqui falar com você. —Não —diz Rodes—, você não vai fazer isso, senhor. Holly Gibney é a única que está vendo tudo com clareza. O Mr. Mercedes está lá dentro. Tem uma bomba. E só pela graça divina é que ainda não a detonou. É tarde demais para a polícia e tarde demais para a segurança do Mac. Também é tarde demais para ele. Mas... Rod se sente uma caixa vazia. Jeremy, Holly, sentem aqui comigo. Eles se sentam. Jeremy está com os olhos arregalados e quase não controla o pânico... Holly está pálida, mas parece calma. Raspar a cabeça não bastaria. Ele teria que se tornar inofensivo. Eu talvez saiba como ele fez isso e se estiver certo, sei onde está. Onde? pergunta Jeremy. Conte para nós. Vamos pegá-lo. Nós vamos. Não vai ser fácil. Ele vai estar em alerta vermelho agora, sempre olhando ao redor. E ele conhece você, Jeremy. Você comprou sorvete naquela merda de caminhão do Mr. Taster. Você me contou. Bill, ele vendeu sorvete para milhares de pessoas. Claro, mas para quantas pessoas negras no West Side? Jeremy fica em silêncio e agora é ele quem morde o lábio. Qual é o tamanho da bomba? Pergunta Garrison. Devo acionar o alarme de incêndio? Só se você quiser que um monte de gente morra, diz Rogers. Está ficando cada vez mais difícil falar. Assim que ele sentir o perigo, vai detonar os explosivos. Você quer isso? Galisson não responde, e Rod se virou para os dois ajudantes improváveis que Deus, ou alguma outra divindade cheia de caprichos, colocou no caminho dele. —Não podemos correr o risco com você, Jeremy, muito menos comigo. Ele me observava desde muito antes de eu saber de sua existência. —Eu chego por trás, diz Jeremy, sem ele perceber, no escuro, só com as luzes do palco, ele não vai me ver. Se eles tiveram onde penso que está, suas chances seriam de 50% no máximo. Não é bom bastante. Rod se vira para a mulher com cabelo grisalho e rosto de adolescente neurótica. Tem que ser você, Holly. A essa altura, ele já deve estar com o dedo no detonador. E você é a única que pode se aproximar sem ser reconhecida. Ela cobre a boca maltratada com uma das mãos, mas isso não é o bastante, e ela acrescenta outra. Os olhos estão enormes e úmidos. Que Deus nos ajude, pensa Rhodes. Não é a primeira vez que ele teve esse pensamento, em relação a Holly Gibney. Só se você for comigo, diz ela por entre as mãos. Talvez então? Eu não posso, diz Rhodes. Estou tendo um ataque cardíaco. Ah, que maravilha, —geme Gallison. Sr. Gallison tem uma área para cadeirantes? Deve ter, não é? Claro, no meio do auditório. Além de entrar com explosivos, Rod pensa. Ele está na localização perfeita para provocar o máximo de mortes. Prestem atenção vocês dois, porque não quero ter que repetir. 35 Graças à apresentação do mestre de cerimônias, Brad relaxou um pouco. A merda de parque de diversões que ele viu sendo descarregada durante a visita de reconhecimento e está fora do palco ou suspenso em algum lugar. As primeiras quatro ou cinco músicas da banda são apenas o aquecimento. Em pouco tempo o cenário vai aparecer vindo dos lados ou de cima, porque o trabalho principal da banda, o um motivo de estar ali, é vender a porção mais recente de merda auditiva. Quando as crianças, a maioria no primeiro show da vida, virem as luzes e a roda gigante e o fundo de praia, suas mentes juvenis vão surtar e nesse momento, bem nesse momento, ele vai apertar o botão da coisa dois e viajar para a escuridão em uma bolha dourada de alegria. O cantor principal, que tem o cabelo comprido, está de joelhos terminando uma balada melosa. Ele sustenta a última nota com a cabeça baixa, tentando dar a emoção que toda viadice dele consegue. Ele canta muito mal e já está mais do que na hora de ter uma overdose fatal de drogas. Mas quando levanta a cabeça e grita: "Como vocês estão se sentindo hoje?", a plateia fica previsivelmente enlouquecida. Brad olha ao redor, como faz em intervalos de segundos para avaliar a área, como Rhodes disse que ele faria, e seu olhar recai sobre uma garotinha negra sentada algumas fileiras à direita. Eu a conheço. Quem você está procurando? grita a garota bonita de pernas finas durante a introdução da música seguinte. Ele mal consegue ouvi-la. Ela está sorrindo para ele e Brad pensa no quanto é ridículo uma garota com pernas de palito sorrir para qualquer coisa. O mundo fodeu com a vida dela e como é que isso pode merecer o menor dos sorrisos? Ainda mais aquele sorrisão de orelha a orelha. Ele pensa, ela deve estar doidona. Um amigo, grita Brad, pensando, até parece que eu tenho algum. Até parece. 36. Galison leva Holly e Jeremy para bem algum lugar. Rhodes fica sentado na caixa com a cabeça abaixada e as mãos apoiadas nas coxas. Um dos Rhodes se aproxima com hesitação e se oferece para chamar uma ambulância. Rhodes agradece, mas recusa. Ele não acredita que Brad conseguiria ouvir a sirene de uma ambulância se aproximando, nem de mais nada no meio da barulheira que Round Here está fazendo, mas não quer arriscar. Foi correndo riscos que Rod se enfiou naquela situação junto com todo mundo no auditório, Mingo, inclusive a mãe e a irmã de Jeremy. Ele prefere morrer a correr outro risco e espera que isso aconteça antes que tenha que explicar aquela cagada colossal. Mas Janelle, quando pensa em Janelle rindo e inclinando o chapéu que pegou emprestado dele, Rod sabe que se tivesse que fazer tudo de novo, provavelmente faria igual. Bem, Quase tudo. Se tivesse uma nova chance, ele talvez prestasse mais atenção nos avisos da senhora Melbourne. Ela acha que eles estão entre nós, dissera Balfinger, e os dois riram disso. Mas eles é que eram a piada, não é? Porque a senhora Melbourne estava certa. Brad Hartfield é um alienígena e estava entre eles o tempo todo, consertando computadores e vendendo sorvete. Holly e Jeremy já foram. Jeremy com o ponto 38, que pertencerá ao pai de Rogers. Ele tem dúvida séria sobre mandar o garoto para um auditório lotado com uma arma carregada. Em circunstâncias normais, ele é um garoto muito pé no chão, mas pode não se manter assim, com a mãe e a irmã em perigo. Mas Holly precisa ser protegida. Lembre-se de que você é só o apoio. Rhodes disse para o garoto antes de Gallison os levar. Mas Jeremy não respondeu. Ele nem sabe se Jeremy ouviu. De qualquer modo, Rhodes fez tudo o que podia. A única coisa que restou foi ficar ali, sentado, lutando contra a dor e tentando respirar e esperando uma explosão que ele reza para não acontecer. 37. Holly Gibney foi internada duas vezes na vida, uma vez na adolescência e outra aos vinte e poucos anos. O psicólogo que a atendeu mais tarde, na chamada maturidade, rotulou essas férias forçadas de rompimentos com a realidade. O que não foi bom. Mas era melhor que os surtos psicóticos dos quais muita gente não voltava. Holly tinha um nome mais simples para esses surtos. Foram surtos extremos dela, diferentes do estado de surto moderado e controlado no qual vivia diariamente. O surto extremo dos vinte e poucos anos foi causado por seu chefe em uma empresa imobiliária de Cincinnati, chamada Residências e Propriedades Refinadas Frank Mitchell. O chefe era Frank Mitchell Jr., um homem que se vestia bem e tinha a cara de uma truta inteligente. Ele insistia que o trabalho dela era abaixo da média, que os colegas a odiavam e que a única forma de ela poder permanecer na empresa seria se ele continuasse encobrindo os erros que ela cometia, coisa que faria se ela dormisse com ele. Holly não queria dormir com Frank Mitchell Júnior e também não queria perder o emprego. Se perdesse o emprego, perderia o apartamento e teria que voltar a viver com o pai submisso e a mãe autoritária. Ela resolveu o conflito chegando cedo um dia e quebrando toda a sala de Frank Mitchell Júnior. Holly foi encontrada no cubículo dela encolhida em um canto as pontas dos dedos estavam ensanguentadas. Ela as tinha mordido como um animal tentando escapar de uma armadilha. A causa do primeiro surto extremo foi Mike Sturdevant. Foi ele quem criou o apelido pestilento de Tagataga. Naqueles dias, no primeiro ano do ensino médio, tudo que Holly queria era ir rapidamente de uma sala para outra, com os livros apertados contra os seios, recém-formados, e o cabelo cobrindo o rosto cheio de espinhas, mas, mesmo naquela época, tinha problemas bem piores do que a acne problemas de ansiedade, problemas de depressão, problemas de insônia. Pior de tudo, a autoestimulação. Autoestimulação pode lembrar algo como masturbação, mas não é. São movimentos compulsivos, muitas vezes acompanhados de fragmentos de diálogos dirigidos a si mesmo em voz alta. Roer as unhas e morder o lábio são formas brandas desse tipo de comportamento. Gestos mais extravagantes incluem balançar as mãos, dar tapas no peito e nas bochechas, ou mexer rapidamente os braços como se a pessoa estivesse levantando pesos invisíveis. A partir de oito anos de idade, Holly começou a se abraçar e a tremer toda, murmurando baixinho e fazendo caretas. Isso durava uns cinco ou dez segundos. Depois ela retomava o que estava fazendo, leitura, costura, jogar basquete com o pai em frente à garagem. Ela quase nem percebia o que estava fazendo se a mãe não a visse e a mandasse parar de tremer e fazer caretas, senão as pessoas pensariam que estava tendo uma convulsão. Mike Sturdevant era um daqueles garotos imaturos que se lembram do ensino médio como a grande era dourada, perdida da vida deles. Ele era do último ano e, assim como Ken Knowles, tinha uma aparência divina, ombros largos, quadris estreitos, pernas compridas e cabelo tão louro que parecia uma auréola. Jogava no time de futebol americano, claro, e namorava a capitã das líderes de torcida claro vivia em um nível de hierarquia escolar totalmente diferente de roly gibney e sob circunstâncias normais ela jamais teria atraído a atenção dele mas ele reparou nela pois um dia a caminho do refeitório ela teve um dos episódios de autoestimulação mike sturdevant e vários amigos do time de futebol americano estavam passando por acaso no corredor eles pararam para olhar para ela, uma garota se abraçando, tremendo e fazendo uma careta que repuxava os cantos da boca para baixo e deixava os olhos semicerrados. Uma série de sons baixos e inarticulados, talvez palavras, talvez não, saiu espremida por entre os dentes trincados. O que você está tagarelando? perguntou ele. Oli relaxou as mãos que apertava os ombros e olhou para ele, surpresa. Ela não sabia o que ele estava dizendo, só sabia que ele estava olhando para ela. Todos os amigos dele estavam olhando para ela e sorrindo. Ela olhou para ele de boca aberta. O quê? Tagarelando, gritou Mike. Taga, taga, tagarelando. Os outros começaram a repetir a cantoria enquanto ela corria para o refeitório com a cabeça baixa. Esbarrando nas pessoas no caminho, dali em diante Holly Gibney ficou conhecida em meio aos alunos da One to Hill High School como Taga Taga e continuou assim até as férias de Natal. Foi nessa época que a mãe a encontrou encolhida nua na banheira, dizendo que jamais voltaria para a escola se a mãe tentasse obrigá-la, ela se mataria. Vou voilà, surto extremo. Quando ela melhorou um pouco, foi para uma escola diferente, onde as coisas eram... Um pouco menos estressantes. Ela nunca mais precisou ver Mike Sturdevance, mas ainda tem sonhos em que está correndo por corredores infinitos, às vezes só de calcinha e sutiã, enquanto as pessoas riem dela, pontam e a chamam de taga taga. Ela está pensando nos queridos dias de escola enquanto segue com Jeremy e o zelador pelos aposentos embaixo do auditório Mingo. É assim que Brad Hartsfield vai ser, decide ela, como Mike Sturdevant, só que careca. E ela espera que Mike esteja assim, careca, onde quer que resida, careca, gordo, diabético, perturbado por uma esposa chata e filhos ingratos. —Taga, taga! —pensa ela. —Você vai ver! —pensa ela. Gallison os leva pela carpintaria e pela sala de figurino, passa por vários camarins e segue um corredor amplo, bastante para transportar painéis e cenários complicados. O corredor termina em um elevador de carga com as portas escancaradas. Música pop alegre explode pelo vão. A música que está tocando fala de amor e dança, nada com que Holly consiga se identificar. É melhor vocês não pegarem o elevador, diz Gallison. Ele leva para os bastidores e não dá para chegar ao auditório de lá sem passar pelo meio da banda. Escutem, aquele cara está mesmo tendo um ataque cardíaco? Vocês são mesmo da polícia? Vocês não parecem da polícia. Ele olha para Jeremy. Você é novo demais. E depois para Holly, com uma expressão confusa no rosto. E você esquisita demais? oferece Holly. —Eu não ia dizer isso. —Talvez não, mas é o que está pensando. Holly sabe. Uma garota que já teve o apelido de Taga-Taga sempre sabe. —Vou chamar a polícia, ameaça Galison. A polícia de verdade. —E se isso for alguma piada? —Faça o que tiver que fazer, diz Jeremy, pensando. —Por que não? Ele que chame a Guarda Nacional, se quiser. Isso vai acabar de uma forma ou de outra nos próximos minutos. Jeremy sabe, consegue ver pela expressão de Holly que ela também sabe. A arma que Rhodes deu para ele está no bolso. É pesada e estranhamente quente. Fora a espingarda de espoleta que tinha aos nove ou aos dez anos, presente de aniversário apesar das reservas da mãe, ele nunca segurou uma arma na vida e aquela parece viva. Olhe a ponta para a esquerda do elevador e aquela porta. Como Gallison não responde, ela insiste. Nos ajude, por favor. Talvez não sejamos policiais de verdade. Talvez você esteja certo quanto a isso, mas tem mesmo um homem muito perigoso na plateia. Ela respira fundo e diz as palavras nas quais não consegue pôr muito crédito, apesar de saber que são verdade. Senhor Gallison, você é tudo o que temos. Ele pensa melhor. A escada leva até o lado esquerdo do auditório. É um lance grande. No alto tem duas portas. A da esquerda dá para fora. A da direita leva ao auditório perto do palco. Perto desse jeito é capaz de a música estourar os tímpanos de você. Tocando no cabo da pistola no bolso, me pergunta, e onde exatamente fica a sessão dos cadeirantes? 38. Brad a conhece. Conhece, sim. A princípio ele não consegue lembrar, mas um nome está na ponta da língua. Depois, quando a banda começa uma música sobre fazer amor na pista de dança, a lembrança surge. A casa de tia Barry Lane, onde o amiguinho de Rodgers mora com a família. Um ninho de pretos com nome de gente branca, menos o cachorro. Ele se chama Odell, um nome de preto, e Brad pretendia matá-lo, só que acabou matando a própria mãe. Brad se lembra do dia em que aquele pretinho se aproximou correndo do caminhão do Mr. Taster, com os tornozelos ainda verdes de cortar a grama do ex-policial gordo, e da irmã gritando: "Quero chocolate, por favor!". O nome da irmã é Bárbara, e lá está ela, feliz da vida e feia como o diabo. Ela está sentada duas fileiras acima, à direita, com as amigas e uma mulher que só pode ser a mãe dela. Jeremy não está com elas e Brad fica muito feliz que Jeremy viva, não tem problema, mas sem a irmã e sem a mãe, ele que descubra como é viver com isso. Ainda olhando para Barbara Robson, os dedos dele vão para baixo da foto de Frankie e encontram um botão da coisa a dois. Ele o acaricia por cima do tecido fino da camisa do mesmo jeito que, apenas em algumas raras ocasiões, acariciou os mamilos da mãe, no palco, o vocalista do Round Here faz um espacate que deve esmagar as bolas, supondo que ele tenha bolas, com aquela calça jeans apertada que ele usa. Depois fica de pé e chega na beira do palco. As pirralhas berram, as pirralhas esticam os braços como se fossem conseguir tocar nele, balançando as mãos com as unhas pintadas de todas as cores infantis do arco-íris, brilhando em meio às luzes do show. Ei, vocês gostam de parques de diversão? Grita Cam. Elas gritam que sim, vocês gostam de festivais. Elas gritam que amam festivais. Vocês já foram beijadas no meio do parque? Os gritos são de delírio agora. A plateia está de pé, de novo os holofotes em movimento passeiam pela multidão. Brad não consegue mais ver a banda, mas não importa. Ele já sabe o que está a caminho, porque viu o equipamento ser descarregado. Baixando a voz a um murmúrio íntimo e amplificado... Ken lhes diz... Ah, vocês vão ganhar esse beijo hoje... A música de parque de diversões começa um sintetizador Korg... Programado para tocar uma música de realejo... O palco fica banhado de repente em um festival de luzes... Laranja, azul, vermelho, verde e amarelo... Há arquejos de surpresa quando o parque começa a descer... O carrossel e a roda gigante já estão girando... Esta é a canção título do nosso novo disco e esperamos que vocês gostem. Grita Ken e os outros instrumentos acompanham o sintetizador. The Desert Cries in All Direction, Canta Ken always. Like Eternity, You're My Infection. Para Brad, ele soa como Jim Morrison depois de uma lobotomia e ele grita com alegria. O que vai me curar, pessoal? A plateia sabe e berra a letra enquanto a banda toca com tudo. Baby, baby, you've got the love that I need. You and I, we got bad like nothing that I ever had. Brad sorri, e aquele sorriso beatífico de um homem perturbado que finalmente se vê em paz. Ele olha para o brilho amarelo da lâmpada, perguntando se se viverá o bastante para vê-la ficar verde. Em seguida, olha para a pretinha que está de pé, batendo palmas e balançando o rabo. Olhe para mim, ele pensa. Olhe para mim, Bárbara. Quero ser a última coisa que você vai ver. 39. Bárbara tira os olhos das maravilhas no palco tempo suficiente para verificar se o careca da cadeira de rodas está se divertindo tanto quanto ela. Por algum motivo que não compreende, ele se tornou seu homem da cadeira de rodas. Será que é por lembrá-la de alguém? Não pode ser, pode. O único cadeirante que ela conhece é Dustin Stevens, da escola, e ele é do segundo ano. Mesmo assim, tem alguma coisa familiar no homem careca. A noite toda está sendo um sonho, e o que ela vê agora também parece sonho. Primeiro, ela pensa que o homem da cadeira de rodas está acenando para ela, mas não é isso. Ele está sorrindo e está mostrando o dedo do meio. Primeiro, ela não consegue acreditar, mas é isso mesmo. Tem uma mulher se aproximando dele, subindo a escada de dois em dois degraus, tão rápido que está quase correndo. E atrás dela, seguindo de perto, talvez seja mesmo um sonho, porque parece Jeremy. Bárbara puxa a manga da blusa da mãe para desviar a atenção dela do palco. Mãe, aquele é. E aí tudo acontece. 40. O pensamento inicial de Holly é que Jeremy poderia ter ido na frente, já que o homem careca de óculos na cadeira de rodas não está nem olhando para o palco. Ele está virado para trás, olhando para alguém na seção do centro, e parece que o filho da puta cruel está mostrando o dedo do meio para essa pessoa. Mas é tarde demais para trocar de lugar com Jeremy, apesar de ser ele quem está com o revólver. O homem está com a mão por baixo do porta-retratos que tem no colo, e ela fica morrendo de medo, de isso quer dizer que ele está pronto se for isso ele só tem alguns segundos pelo menos ele está no corredor ela pensa ela não tem plano nenhum o planejamento de Holly costuma não passar de que lanche ela talvez ela prepare para acompanhar o filme daquela noite mas pela primeira vez sua mente perturbada está lúcida e quando ela chega perto do homem que eles estão procurando as palavras que saem da boca de Holly parecem ser acertas Divinamente certas, ela precisa se inclinar e gritar para ser ouvida acima da batida agitada e amplificada da banda e dos gritos delirantes das garotas na plateia. Mike, Mike Sturdevant, é você? Brad tira os olhos de Barbara Robson e se vira surpreso. Nesse momento, Holly bate com a meia amarrada que Bill Rogers lhe deu. O porrete feliz, com o corpo cheio de adrenalina, a meia faz um arco curto e bate com força na cabeça careca de Brad, bem acima da têmpora. Ela não consegue ouvir o barulho que faz em meio à cacofonia da banda e dos fãs, mas vê uma parte do crânio do tamanho de uma xícara de cafezinho afundar. Ele levanta as mãos e a que estava escondida derruba a foto de Frank no chão, estilhaçando o vidro. Os olhos dele estão meio que olhando para ela, mas agora estão revirados. E só a parte de baixo da íris aparece. Ao lado de Brad, a garota com as pernas finas está olhando para Holly, chocada. Barbara Robson também, mas ninguém está prestando atenção. As pessoas estão de pé, batendo palmas, dançando e cantando. I want to love you, my way. Well drive the Beachside Highway. Brad está abrindo e fechando a boca como se fosse um peixe fora d'água. It's gonna be a new day. I will give you kisses on the midway. Jeremy coloca a mão no ombro de Holly e grita para ser ouvido. Holly! O que ele tem debaixo da camisa ela o escuta o garoto está tão perto que ela consegue sentir seu hálito na bochecha a cada palavra, mas parece uma daquelas transmissões de rádio que chegam oscilantes no meio da noite, o som de um dj ou de um pastor do outro lado do país. Eis um presente da taga taga mai que diz ela e bate de novo no mesmo lugar, só que com mais força aumentando o afundamento do crânio. A pele fina se abre e o sangue sai, primeiro em gotas e depois em um filete que escorre pelo pescoço para colorir a gola da camisa azul do Round Here de roxo escuro. Dessa vez, a cabeça de Brad tomba até o ombro direito e ele começa a tremer e a mexer os pés. Ela pensa como um cachorro sonhando que está caçando coelhos. Antes que Holly possa bater nele uma terceira vez, e ela quer muito fazer isso. Jeremy a segura e a vira. Acabou, Holly. Ele já era. O que você está fazendo? Terapia, responde ela, mas suas pernas ficam bambas. Ela se senta no corredor, os dedos relaxam e o porrete feliz cai no chão, ao lado do tênis dela. No palco, a banda continua tocando. 41. A mão de alguém está puxando o braço dele Jeremy Jeremy ele desvia o rosto de Holly e da forma caída de brad hartsfield e vê a irmãzinha com os olhos arregalados de pavor. A mãe está ao lado dela, no estado de adrenalina do momento. Jeremy não fica nem um pouco surpreso, mas ao mesmo tempo sabe que o perigo não passou. O que você fez? grita uma garota. O que você fez com ele? Jeremy volta a olhar para frente e vê a garota sentada em uma cadeira de rodas. Depois esticando a mão para Hartsfield. Holly, não deixe que ela faça isso. Holly fica de pé em um pulo tropeça e quase cai em cima de Brad. Seria a última queda da vida dela, mas consegue se equilibrar e segurar a mão da garota. Não há força nelas, e ela sente pena na mesma hora. Ela se inclina e grita para ser ouvida. Não toque nele. Ele tem uma bomba e pode explodir a qualquer momento. A garota da cadeira de rodas se encolhe. Talvez tenha entendido, talvez só tenha ficado com medo de Rolly, que está parecendo mais louca do que o habitual. Os tremores e sacolejos de Brad estão ficando mais fortes. Holly não gosta disso, porque consegue ver uma coisa, uma luz amarela leve por baixo da camisa dele. Amarelo significa problema. Jeremy diz Tani, o que você está fazendo aqui? O funcionário está se aproximando. Esvazie o corredor, grita o homem por cima da música. Vocês têm que esvaziar o corredor, pessoal. Jeremy segura os ombros da mãe. Ele a puxa para perto até as testas estarem se tocando. Você precisa sair daqui, mãe. Pegue as meninas e vá, agora mesmo. Faça um funcionário ir com você. Diga que sua filha está passando mal. Por favor, não faça perguntas. Ela olha nos olhos dele e assente. Mãe, diz Bárbara, o que? O resto se perde no barulho da banda e no acompanhamento em coro da plateia. Tânia pega Bárbara pelo braço e se aproxima do funcionário. Na mesma hora está fazendo sinal para Hilda, Diná e Betsy se juntarem a ela. Jeremy se vira para Holly. Ela está inclinada por cima de Brad, que continua tremendo enquanto tempestades cerebrais acontecem dentro de sua cabeça. Os pés sapateiam como se, mesmo inconsciente, ele estivesse aproveitando a batida do round here. As mãos voam sem direção e, quando uma delas se aproxima da luz amarela debaixo da camisa, Jeremy dá um tapa nela como um armador de basquete desviando uma bola do adversário. —Eu quero sair daqui, geme a garota da cadeira de rodas. Estou com medo. Jeremy se identifica com ela. Ele também quer sair dali está morrendo de medo. Mas, por enquanto, a menina tem que ficar onde está. Brad está bloqueando a passagem dela e eles não ousam movê-lo. Ainda não. Holly está à frente de Jeremy, como acontece muitas vezes. —Você tem que ficar parada agora, querida, diz ela para a garota da cadeira de rodas. Relaxe e aprecie o show. Ela está pensando no quanto tudo seria mais simples se ela tivesse conseguido matá-lo, em vez de esmagar o cérebro doentio. Pergunta-se se Jeremy atiraria em Hartsfield se ela pedisse. Provavelmente não. Que pena. Com todo o barulho, ninguém iria perceber. Você é maluca? Pergunta a garota da cadeira de rodas. As pessoas vivem me perguntando isso, diz Holly, e com muito cuidado começa a levantar a camiseta de Brad. Segure as mãos dele, diz ela para Jeremy, e se eu não conseguir, então apago, filha da puta. O auditório lotado está de pé, dançando e batendo palmas. As bolas infláveis estão voando de novo. Jeremy dá uma olhada rápida para trás e vê a mãe levando as garotas para a saída, acompanhada do funcionário. Pelo menos um ponto para nós, pensa ele, e volta a prestar atenção no problema atual. Ele segura as mãos de Brad e as prende juntas. Os pulsos estão escorregadios de suor. É como segurar dois peixes se debatendo. —Não sei o que você vai fazer, mas faça rápido, grita ele para Holly. A luz amarela vem de um dispositivo plástico que parece um controle remoto de TV customizado. Em vez de botões de canais numerados, tem um interruptor branco. Do tipo que se usa para acender a luz de casa. Está virado para cima, tem um fio saindo do dispositivo, segue até debaixo da bunda do sujeito. Brad dá um grunhido e de repente rola sente um cheiro ácido. A bexiga afrouxou, ela olha para o saco de mijo no colo dele, mas não parece estar ligado a nada. Pega-o e a entrega para a garota da cadeira de roda. Segure isto. Eca, é xixi, diz a garota, mas em seguida não é xixi. Tem alguma coisa aqui dentro, parece argila. Coloque no chão. Jeremy precisa gritar para ser ouvido acima da música. Coloque no chão delicadamente. E para Holly, anda logo. Holly está observando a lâmpada amarela e o interruptor. Ela poderia empurrá-lo para frente ou para trás, mas não ousa fazer nenhuma das duas coisas, porque não sabe para que lado é o desligado e para que lado é o boom. Ela pega a coisa dois no local onde estava apoiada na barriga de Brad. É como pegar uma cobra venenosa e ela precisa usar toda a coragem que tem. Segure as mãos dele, Jeremy, só segure as mãos dele. Ele é escorregadio, resmunga Jeremy. Já sabemos disso, pensa Holly. É um filho da puta escorregadio. Um merdinha escorregadio. Ela vira o dispositivo, forçando as mãos a não tremerem e tentando não pensar nas quatro mil pessoas que nem imaginam que suas vidas... Depend... — Dependem da maluca da Holly Gibney. Olha para o compartimento das pilhas e então prendendo a respiração, desliza a tampa para baixo e a deixa cair no chão. Dentro há duas pilhas AA. Holly prende a unha na beirada e pensa: "Deus, se você estiver aí, faça com que isso dê certo". Por um momento ela não tem coragem de tirar a pilha, e então uma das mãos de Brad se solta e acerta Holly na cabeça. Holly dá um pulo, e a pilha que ela estava com medo de tirar voa do compartimento. Ela espera que o mundo exploda, e quando não explode, vira o controle remoto. A luz amarela se apagou. Holly começa a chorar. Ela segura o fio principal e o arranca da coisa dois. Pode soltá-lo. Agora, começa ela, mas Jeremy já soltou. Ele a abraça com tanta força que ela mal consegue respirar. Olhe, não liga. Ela também o abraça. A plateia grita loucamente. Elas pensam que estão gritando para a música, mas estão gritando é para nós, sussurra ela no ouvido de Jeremy. Só não sabem ainda. Agora me solte, Jeremy. Você está me apertando demais. Me solte antes que eu desmaie. 42 Rodis ainda está sentado na caixa vazia, no depósito, e não está sozinho. Tem um elefante sentado em seu peito. Alguma coisa está acontecendo. Ou o mundo está se afastando dele. Ou ele está se afastando do mundo. Acha que é a segunda opção? Parece que está dentro de uma câmara e a câmara está recuando cada vez mais. O mundo está tão iluminado quanto sempre esteve, mas está ficando menor e tem um círculo crescente de escuridão ao redor. Ele se concentra com toda a sua força esperando a explosão ou a ausência de uma explosão. Um dos Rhodes está inclinado sobre ele, perguntando se está bem. Seus lábios estão ficando azuis, informa o cara. Rhodes faz sinal para ele se afastar, precisa ouvir. Música e palmas e gritos de felicidade. Nada mais. Ao menos ainda não. Aguente, ele diz para si mesmo. Aguente. O quê? pergunta o Rhodes, inclinando-se de novo. O quê? Eu tenho que aguentar, sussurra Rhodes. Mas agora mal consegue respirar. O mundo encolheu para o tamanho de uma moeda brilhante de prata, mas até isso some, não porque ele perdeu a consciência, mas porque tem alguém andando na direção dele. É Janelle, andando devagar e rebolando. Ela está usando seu chapéu inclinado de forma sexy por cima de um olho. Rhodes se lembra de que ela não disse quando perguntou. <coughs> Rod se lembra do que ela disse quando ele perguntou como teve a sorte de cair na cama dela. Não tenho arrependimentos. Podemos parar por aqui? Aham, hum, ele pensa. Aham, hum. ele fecha os olhos e cai da caixa como o Rampt cai do muro. Rod o segura, mas só consegue amortecer a queda, não impedi-la. Os outros Rhodes se aproximam. Quem sabe primeiros socorros? Pergunta o homem que está segurando rodes. Um road com rabo de cavalo grisalho e comprido dá um passo à frente. Está usando uma camisa surrada de Judas Cohen e os olhos estão avermelhados. Eu sei, cara, mas estou doidão. Tente mesmo assim. O road de rabo de cavalo fica de joelhos. Acho que esse cara já era, diz ele, mas começa a trabalhar. Acima, o Round Here começa uma música nova para os berros e gritinhos das admiradoras. As garotas vão se lembrar desta noite pelo resto de suas vidas. A música, a empolgação, as bolas infláveis voando acima da multidão. Elas vão ler nos jornais sobre a explosão que não aconteceu. Mas, para os jovens, tragédias que não acontecem não passam de sonhos. As lembranças, elas sim são realidade. 43. Rhodes acorda em um quarto de hospital, surpreso por ainda estar vivo, mas nada surpreso de ver o velho parceiro sentado ao seu lado. O primeiro pensamento é que Pete, com olheiras fundas, a barba por fazer e as pontas do colarinho viradas para cima, quase perfurando a garganta, parece pior do que ele. O segundo pensamento é em Jeremy Holly. Eles conseguiram? pergunta a ele com voz rouca, a garganta está seca como uma lixa. Ele tenta se sentar. As máquinas ao redor começam a apitar e reclamar. Ele volta a se deitar, mas os olhos não deixam o rosto de Pete Huntley. Conseguiram? Sim, responde Pete. A mulher diz que o nome dela é Holly Gibney, mas acho que na verdade é China, a rainha da floresta. Aquele cara, o bandido. O bendito, diz Rhodes, ele se chama de bendito. Agora ele não se chama de nada, e os médicos dizem que os dias dele de ver e pensar devem ter acabado de vez. Gibney deu uma surra nele. Ele está em coma, com funções cerebrais mínimas. Quando você estiver de pé de novo, pode visitá-lo se quiser. Ele está a três portas daqui. Onde estou? No county, no Kinner, na UTI, onde estão Jeremy Holly? Na delegacia, respondendo a uma porrada de perguntas, enquanto isso a mãe de China está correndo por aí, ameaçando entrar em um frenesi assassino se não soltarmos a filha dela. Uma enfermeira entra e diz que Pete precisa ir embora, diz alguma coisa sobre os sinais vitais do Sr. Rhodes e ordens médicas. Rhodes levanta a mão para ela, embora seja um esforço. Jeremy é menor de idade e Holly tem problemas. A culpa é toda minha, Pete. Ah, nós sabemos disso, responde Pete. Sabemos mesmo. Isso dá um novo significado a agir por conta própria. O que diabos você estava fazendo, Bill? O melhor que eu podia, responde ele e fecha os olhos. Ele começa a se distanciar, pensa em todas aquelas vozes jovens cantando junto com a banda. Elas chegaram em casa. Estão bem. Ele se agarra a esse pensamento até o sono chegar e levá-lo embora. Pasta 6. A declaração. Prefeitura Municipal Considerando que Holly Rachel Gibney e Jeremy Peter Robinson descobriram um plano de execução de ato de terrorismo no Auditório Mingo, adjacente ao Complexo Cultural de Arte do Meio Oeste, e. Considerando que, ao perceber que informar a equipe de segurança do MAC poderia levar o citado terrorista a acionar um explosivo de grande alcance com o citado dispositivo explosivo, acompanhado de vários quilos de estilhaços metálicos, eles correram para o auditório mingo. E, considerando que eles próprios confrontaram o citado terrorista, correndo grande risco, e, considerando que os dois dominaram o citado terrorista e impediram que muitas vidas fossem perdidas e feridas, e, considerando que eles fizeram um grande serviço heróico a esta cidade, por essas razões, eu, Richard M. Tilke, prefeito, concedo a Holly Rachel Gibney e Jeremy Peter Robinson a medalha de serviço, a maior honra desta cidade e proclamo que todos os serviços da cidade devem ser concedidos a ele sem cobrança por um período de dez anos. E, por essas razões, reconhecendo que alguns atos estão além de qualquer retribuição, nós agradecemos a eles de coração. Em testemunho disso, incluo minha assinatura e o selo da cidade. Richard M. Tilke, Prefeito Mercedes Azul. 1 um. Em um dia quente e ensolarado no final de outubro de 2010, um Mercedes para no estacionamento quase vazio do Parque McGuinness, onde Brad Hartsfield, não muito tempo antes, vendia sorvete para jogadores da Liga Infantil de Beisebol. Estaciona ao lado de um Prius pequenininho, o Mercedes que já foi cinza agora está pintado de azul bebê e uma segunda rodada de concertos removeu um arranhão grande no lado do motorista, resultado de quanto Jeremy entrou na área de carga e descarga atrás do auditório Mingo antes de o portão estar totalmente aberto. Holly está atrás do volante hoje. Ela parece dez anos mais jovem. O cabelo comprido, antes grisalho e descuidado, e está agora brilhante e preto, cortesia de uma visita a um salão de primeira, recomendado por Tania Robson. Ela cena para o dono do Prius que está sentado a uma mesa na área de piquenique, não muito longe dos campos da liga infantil. Jeremy sai do Mercedes, abre o porta-malas e pega uma cesta de piquenique. Meu Deus, Holly, diz ele. O que tem aqui? Um jantar de ação de graças? Eu queria ter certeza de que teríamos o suficiente para todo mundo. Você sabe que ele está em uma dieta restritiva, não sabe? Você não está, retruca ela. Você está em crescimento. Além do mais, tem uma garrafa de champanhe, então não deixe a cesta cair. Rolly tira uma caixa de nicorete do bolso e coloca um na boca. Como está indo? Pergunta Jeremy enquanto caminho até o local do piquenique. Estou chegando lá, diz ela. A hipnose ajuda mais que o chiclete. E se o cara disser que você é uma galinha e mandar você cacarejar pela sala dele? Primeiro de tudo, minha terapeuta é mulher. Segundo, ela não faria isso. Como você saberia? Pergunta Jeremy. Você estaria hipnotizada. Você é um idiota, Jeremy. Só um idiota iria querer vir de ônibus para cá com toda essa comida. —Graças à declaração. É de graça. Gosto de coisas grátis. Rhodes oh, ainda com o terno que vestiu de manhã, apesar de a gravata estar agora no bolso, vai ao encontro deles, andando devagar. Ele não sente o marcapasso tik-taqueando no peito. Disseram que são muito pequenos agora, mas sabe que está ali, fazendo seu trabalho. Às vezes ele o imagina e na cabeça dele sempre parece uma versão menor do dispositivo de Hartsfield. Só que o objetivo dele é impedir uma explosão em vez de provocar uma. —Meninos —diz ele—, Holly não é jovem, mas é quase duas décadas mais nova do que ele. E para Rhodes isso quase a torna jovem. Ele estica a mão para pegar a cesta de piquenique, mas Jeremy não deixa. —Ah, —diz ele—, eu carrego seu coração. Meu coração está ótimo, afirma Rhodes, e de acordo com o último check-up é verdade. Mas ele ainda não consegue acreditar. Acha que qualquer pessoa que tenha sofrido um ataque cardíaco sente o mesmo. Você está ótimo, diz Jerome. Está mesmo, concorda Holly. Graças a Deus você comprou roupas novas. Estava parecendo espantalho da última vez que o vi. Quantos quilos você perdeu? — Dezesseis — diz Rodgers. — E o pensamento que vem em seguida? Eu queria que Gianelli pudesse me ver agora — gera uma pontada no coração, regulado eletronicamente. — Chega de vigilantes do peso por hoje — anuncia Jeremy. — Holly trouxe champanhe. Quero saber se temos motivo para comemorar. Como foi hoje? — O promotor não vai abrir um processo. As acusações foram retiradas. Bill Rodgers é um homem livre — Hollis se joga nos braços dele e o abraça. Rhodes retribui o abraço e dá um beijo na bochecha dela, com o cabelo mais curto e o rosto totalmente re revelado, pela primeira vez desde a infância, mas ele não sabe disso. Ele consegue ver a semelhança com Janelle. Isso dói e é bom ao mesmo tempo. Jeremy decide convocar Tyrone Phil Light. Seu Rhodes está livre, livre, bendito Deus do céu, você está livre. Para de falar assim, Jerome, diz Holly. É tão infantil. Ela tira a garrafa de champanhe da cesta de piquenique junto com três taças de plástico. O promotor me acompanhou até a sala do juiz Daniel Silver, um sujeito que ouviu meu testemunho muitas vezes quando eu era policial, diz Rhodes, Me deu um sermão de dez minutos e me disse que meu comportamento irresponsável pôs quatro mil vidas em risco. Jeremy fica indignado. Que absurdo! Você é o motivo de aquelas pessoas ainda estarem vivas? Não, diz Rodes baixinho. Você e Holly são o motivo disso. Se Hartsfield não tivesse entrado em contato com você, a polícia não faria a menor ideia de quem ele era e aquelas pessoas estariam mortas. Isso pode ou não ser verdade, mas em sua mente Rodes aceita o resultado de tudo o que aconteceu no domingo. O que não aceita e nunca vai aceitar é a morte de Janelle. Daniel Silver o acusou de executar um papel fundamental na morte dela. E ele acha que pode ser verdade. Mas não tem dúvida de que Hartsfield teria continuado a matar mais gente, se não no show ou na feira de empregos, no Embassy Suites, em algum outro lugar. Ele já tinha adquirido gosto pela coisa. Há uma equação terrível aqui. A vida de Janelle em troca de todas aquelas vidas hipotéticas, e se tivesse sido no show, naquela realidade alternativa, mas muito possível, duas das vítimas seriam a mãe e a irmã de Jeremy. O que você respondeu? pergunta Holly. O que você respondeu em sua defesa? Nada. Quando se está sendo punido, melhor a fazer é esperar que o açoitamento acabe e ficar calado. Foi por isso que você não foi conosco ganhar uma medalha. não foi pergunta ela e por isso que não estava na declaração aqueles cretinos estavam punindo você. imagino que sim diz Rhodes. mas se as autoridades acharam que era punição se enganaram a última coisa que ele queria no mundo era uma medalha no peito e a chave da cidade. ele foi policial por quarenta anos. isso é a chave da cidade. que pena diz Jeremy, você nunca vai poder andar de ônibus de graça. Como estão as coisas em Lake Avenue e Holly? Tudo bem? Melhores, diz Holly. Ela está tirando a rolha da garrafa de champanhe com a delicadeza de um cirurgião. Estou dormindo a noite toda de novo e vou à doutora Leibowitz duas vezes por semana. Ela está me ajudando muito. E como estão as coisas com sua mãe? Ele sabe que é um assunto delicado, mas sente que precisa tocar nele, ao menos uma vez. Ela ainda liga cinco vezes por dia e implora para você voltar para Cincinnati? Diminuiu para duas vezes por dia, responde Holly. É a primeira coisa que faz de manhã e a última que faz à noite. Ela se sente sozinha e acho que com mais medo por ela do que por mim. É difícil mudar a vida quando se é velho. Nem me fale, pensa Rhodes. É uma percepção muito importante, Holly. A doutora Leibowitz diz que hábitos são difíceis de mudar. Eu tenho dificuldade de parar de fumar, e minha mãe tem dificuldade de morar sozinha e de perceber que não preciso ser aquela garota de 14 anos encolhida na banheira pelo resto da vida. Ele fica em silêncio. Um corvo toma conta do posto do arremessador no campo 3 da Liga Infantil e grasna com triunfo. A separação de Holly da mãe só foi possível graças ao testamento de Janelle Patterson. A maior parte de seus imóveis, que chegaram a Janelle por cortesia de outra vítima, de Brad Hartsfield, foi para tio Henry Roas e para tia Charlotte Gibney. Mas Janelle também deixou meio milhão de dólares para Holly. Estava em um fundo a ser administrado pelo Sr. George Schuron, o advogado que Janelle herdou da irmã, Rhodes não faz ideia de quando Janelle fez aquilo nem do motivo. Ele não acredita em premonições, mas... mas... Charlotte foi radicalmente contra a mudança de Holly e alegou que a filha não estava pronta para morar sozinha, considerando que Holly tinha quase cinquenta anos. Era o mesmo que dizer que nunca estaria pronta. Holly acreditava que estava e, com a ajuda de Rhodes, convenceu Jerome de que ficaria bem. O fato de ela ser uma heroína e ter sido entrevistada por todas as grandes emissoras de TV sem dúvida ajudou a convencer o advogado. Não ajudou com a mãe, de certa forma, era o status de role de heroína, o que mais irritava aquela mulher. Charlotte jamais seria totalmente capaz de aceitar a ideia de que a filha, mentalmente instável, teve papel fundamental, talvez o papel fundamental na hora de impedir o um serial killer de acordo com o testamento de Janelle, o apartamento com a vista fabulosa do lago é agora a propriedade de tia Charlotte e tio Henry. Quando Holly perguntou se podia morar lá, ao menos no começo, Charlotte recusou na mesma hora com insistência. O irmão não conseguiu convencê-la a mudar de ideia. Foi a própria Holly quem fez isso, dizendo que pretendia ficar na cidade e se a mãe não queria ceder quanto ao apartamento, ela encontraria um e lá um tal. Na pior parte de Longtown, disse ela, onde vou comprar tudo com dinheiro vivo, que vou exibir com ostentação. Isso resolveu tudo. O tempo de Holly na cidade, o primeiro período longo que passou longe da mãe, não tem sido fácil, mas a terapeuta dá todo o apoio que pode, e Rhodes a visita com frequência. O mais importante é que Jeremy a visita com frequência, e Holly é convidada ainda mais frequente na casa dos Robinson, na Tia Berry Lane, Rodds acha que a verdadeira cura está acontecendo lá, não no sofá da doutora Leibowitz. Bárbara começou a chamá-la de tia Holly. E você, Bill? pergunta Jeremy. Algum plano? Ah, diz ele sorrindo. Me oferecer um emprego na serviço de segurança vigilante. O que acha disso? Holly junta as mãos e dá pulinhos no banco como se fosse uma criança. Você vai aceitar? Não posso, diz Rhodes. Por causa do coração?, pergunta Jeremy. Não, tem que ter um seguro, e o juiz me disse hoje de manhã que minhas chances de conseguir um seguro e a de os judeus e os palestinos se unirem para construir a primeira estação espacial politeísta são as mesmas. Meu sonho de tirar uma licença de investigador particular também já era. Mas um agente de fianças que conheço há anos me ofereceu um emprego de meio período para procurar pessoas. E não preciso de seguro para isso. Posso fazer de casa, do computador. Eu posso ajudar, diz Holly, com a parte do computador, é claro. Não quero ir atrás de ninguém. Uma vez já foi suficiente. E Hatsfield, pergunta Jeremy. Alguma novidade ou tudo na mesma? Tudo na mesma, diz Rodges. Nem ligo. Holly fala com desdém, mas pela primeira vez desde que chegou ao Parque McGuinness, está mordendo o lábio. —Eu faria de novo. Ela fecha os punhos. —De novo e de novo e de novo. Rod segura um dos punhos e o abre delicadamente. Jeremy faz o mesmo com o outro. —É claro que faria, diz Rod. Foi por isso que o prefeito lhe deu uma medalha. Sem mencionar andar de ônibus e ir ao museu de graça, acrescenta Jeremy, ela relaxa aos poucos. Por que eu deveria andar de ônibus, Jeremy? Tenho um monte de dinheiro no banco e o Mercedes da minha prima Olivia é um carro maravilhoso, e com a quilometragem tão baixa. Não tem fantasmas? Pergunta Rodgers. Ele não está brincando, está curioso de verdade. Por um tempo, ela não responde, só olha para o grande sedã alemão estacionado ao lado do carrinho japonês de Rodgers. Ao menos, ela parou de morder o lábio. Tinha no começo, diz ela, e cheguei a pensar em vendê-lo, mas em vez disso, mandei pintar. Isso foi ideia minha, não da doutora Leibowitz. Ela olha para eles com orgulho. Eu nem perguntei a ela. E agora? Jeremy ainda está segurando a mão dela. Ele passou a amar Holly, por mais difícil que ela seja às vezes. Os dois aprenderam a amá-la. —O azul é a cor do esquecimento, diz ela. Li isso em um poema. Holly faz uma pausa. —Bill, por que você está chorando? Está pensando em Janelle? —Sim. Não. Os dois. —Estou chorando porque estamos aqui, responde ele. Em um lindo dia de outono que mais parece de verão... —A doutora Leibovitz diz que chorar é bom, conta Holly, ela diz que as lágrimas lavam as emoções. —Ela pode estar certa quanto a isso. Rhodes está pensando na forma como Janelle usava o chapéu dele, como dava a inclinação correta. —Nós vamos tomar champanhe ou não? Jeremy segura a garrafa enquanto Holly serve. Os três levantam as taças. —A nós, diz Rodes. Eles repetem e bebem. DOIS em uma noite chuvosa de novembro de 2011, uma enfermeira corre por um corredor da Clínica de Traumatismo Cerebral de Lakes Region, adjunta ao John McKinney Memorial, o melhor hospital da cidade. Há alguns casos de caridade na clínica, inclusive um famoso, embora sua fama tenha começado a desbotar com a passagem do tempo. A enfermeira tem medo de um neurologista principal da clínica já ter ido embora, mas ele ainda está na sala dos médicos, revendo prontuários. É melhor você vir comigo, Dr. Babinot, diz ela. É o Sr. Hartsfield, ele acordou. Isso só faz o médico levantar a cabeça, mas o que a enfermeira diz em seguida faz-se erguer. Ele falou comigo. Depois de 17 meses? Extraordinário. Você tem certeza? A enfermeira está vermelha de empolgação, tem o doutor, absoluta, o que ele disse, que está com dor de cabeça e está chamando pela mãe. 14 de setembro de 2013 Nota do autor Embora o roubo de sinal de chaves inteligentes realmente exista, seria impossível fazer isso com qualquer um dos carros citados no livro, incluindo os Mercedes-Benz SL500, feitos durante a época do advento dessas chaves. Os SL500, como todos os Mercedes, são carros de alta performance e com itens de segurança de alta performance. Preciso agradecer a Russ Dor e David Higgins, que me ajudaram durante a pesquisa, também a minha esposa Tabitha, que sabe mais sobre celulares do que eu, e ao meu filho, o escritor Joey Hill, que me ajudou a resolver os problemas que Tabby apontou. Se eu acertei, agradeça a minha equipe de apoio; se eu errei, a culpa é da minha incapacidade de compreensão. Nan graham da scribner fez o trabalho editorial de primeira de sempre e meu filho owen fez uma valiosa segunda revisão meu agente chuck Verrill, é fã dos yankees mas eu amo mesmo assim